rapaziada, tamo ao vivo, Fala Glau Podcast, episódio 336, irmão, falei certo porque aqui eu não tenho língua presa, falo certinho, falei certo, mano, volta. 336, falou, falou. irmão. 336. É isso aí. Excelente. Com essa vibração, um sorriso no rosto. Para mais um podcast vibrante, irmão. Se o convidado não estiver vibrando, a gente joga Red Bull e dá um grito <laughs> com ele. Isso. Olha lá. Gostei de ver. Joga a câmera pro tá, o Já tá. Já tá vibrando aí, porra, Vibração Positivo. Vibração positiva. Só que é o seguinte, porra, tu. Vai, mano, volta. Vai, mano. Isso. Só que tu quebrou, porra, a minha, a minha zoação, mano. Porra. Que eu ia falar que na Thumb tá um cara e aqui tá outro. Por dois motivos. Eu não sei, rapaziada. Tá tendo um bug no YouTube aí. Tá aparecendo na Thumb para algumas pessoas o 38, né? Na chamada lá. Nós não fizemos isso propositalmente, tá? Se você for ver esse vídeo lá no futuro gravado, tu não vai entender nada, mas... Tô explicando justamente para quem tá ao vivo. É... No meu celular tá aparecendo o 381, no do camarada da equipe tá aparecendo o João Fusta então, não sei, bug do YouTube. É isso aí, tá? Antes que alguém fale assim, caramba, o Glauber tá botando 38 pra chamar a audiência. Nada disso, cara, tá bom? É bug. E o outro bug, mas esse bug... Na verdade, não, não é um bug que é real. É que na thumb tá a foto do irmão do cara, irmão. Porque quando eu vi a foto do camarada chegou aqui, é o outro cara, irmão. Não, isso é a intriga da oposição. Aquilo ali é o disfarce, é undercover. Ah, é. moleque, então tá explicado. <laughs> Ó, então tá, começamos o podcast aí acelerado, cheio de explicações. Mas vamos celebrar a presença aqui do nosso João Fuster, Pô. nosso convidado de hoje, irmão. Muito prazer te receber aqui, cara. Fique 100% à vontade, Uau. seja muito bem-vindo ao Fala Glaube Podcast, irmão. Pô, para mim é uma honra estar aqui, Globo, um dos o melhor entre os melhores, né? Todos são bons, mas existe o melhor entre os melhores. Como os franceses falam, la crème de la crème. Então é isso. Para mim é uma honra, satisfação. Boa noite, galera. Espero que a gente consiga desenvolver aqui, consiga ajudar, colaborar com informações que possa conectar e fazer sentido para quem estiver ouvindo a gente. Porra, eu gostei dessa parada aí é. como é que o francês fala? É. Depende, assim. La crème de la crème. Né? Porra, aí, mano, Val, tu entendeu? Aí até cuspi aqui, ó, saiu até um cuspe. Tu entendeu aqui, isso aí, mano, Val? Sai um... isso aí tá Traduz fora. Traduz aí, mano, Val. tá fácil, não tá não? Pô, irmão, essa, essa parada tá fora do, do, do meu entendimento. Isso aí é, é. outro nível, é outro Porra, nível. Porra, meu. Pô, irmão. o caboclo vem aqui, não fala nem o português direito, no meu caso, já quer meter um francês, né? Não, como é que pode? Tu fala o francês fluente, eu que não falo o português direito, né, irmão? A gente arranha um pouquinho, a gente arranha. Muito bom, irmão. Na legião, ou você aprende francês ou você toma porrada, não tem outro jeito. E tu demorou quanto tempo para ter essa pronúncia aí, irmão? Cara, eu. Eu demorei assim. Na Legião Estrangeira tem a galera que chega, que consegue pegar rápido o francês. Em dois, três meses já estão desenvolvendo o francês. Seis meses, um ano. Como eu tenho um déficit de atenção, eu demorei uns de quatro a seis anos para conseguir desenvolver, falar com um sotaque melhor. Eu tive muito bloqueio, muita dificuldade. Mas lá você. Ou você aprende ou você aprende. Não tem outra opção. No claro. amor ou na dor. Não, e lá tem vários é. vários países diferentes, Nossa. né, irmão? Então, tem, tem, todo mundo tem que acabar aprendendo francês, mas também é francês com sotaque do mundo do todo. Do mundo né? inteiro. Eu aprendi francês não com francês, com russo. Então, o meu sotaque, por exemplo, quando eu tinha uma folga que eu ia passear em Paris, que eu conversava com os, paris, com os parisianos, ah, já sei de onde você é, você é russo, né? Eu falei, não, cara, eu sou brasileiro, porque o meu chefe era russo. Um ex-oficial da KGB que foi para a legião, etc. Então, eu aprendi francês com russo. Então, eu não aprendi francês com o francês. É a maioria dos instrutores, né, do, do, do escalão ali de, de instrução, de, de treinamento da legião estrangeira, são estrangeiros. Depois, eu aprendi francês com coreano. Depois, aprendi com latino. E aí, tu vai misturando. E aí, você acaba criando um sotaque. é o sotaque que eu fiquei é esse: o sotaque de russo. Mas eu falo um pouquinho de francês. E francês Russo francês Russo é muito bom irmão eu quero falar sobre esses estrangeiros sobre o Russo principalmente mas eu quero que tu conte pra gente irmão é, a história da região francesa na né? região estrangeira francesa né é, quando surge vamos, vamos começar começar do começo é é pode ser Beleza, então eu peço permissão a você para voltar um pouquinho nos primórdios, né? Voltar na história da legião, por que, que ela foi criada, qual era a missão, por quê, que muitas vezes confunde também. Pô, legionário é a mesma coisa que mercenário? Depois a gente vai desenvolver esse raciocínio a gente vai ver que não, que a legião estrangeira é uma coisa, mercenário é outra, completamente diferente. É, eu, vou, eu vou puxar aqui um pouco, não sou historiador, deixar para os colegas aí da audiência que eu não sou historiador e muito menos especialista em guerra. Então eu vou compartilhar. O que eu vivi, o que eu aprendi e que eu posso compartilhar com o mundo e com os colegas. Então, se de repente eu falar besteira, eu falar alguma coisa errada, a galera chama no chat aí, corrija ou dá um Google, pode ser que muita coisa não saia de forma precisa nos primórdios, na, na história, nos antepassados da Legião Estrangeira. Tu não é historiador, mas tu é legionário francês <laughs> combatente. É, Acabou, é, é pô. O historiador que respeite então, ele tá... faz o, o documento dele lá é, e tu faz é, o teu, manda né? Então barra, tá irmão. bom. Então, a, a Legião Estrangeira Francesa ela foi criada por um rei francês é, há quase 200 anos atrás, isso é, vou falar superficialmente aqui, não vou aprofundar a história, é, no, no Império Francês, o rei Luís Felipe, porque ele queria arrumar uma forma de escoar os criminosos, os mendigos, o, os moradores de rua, os estrangeiros, os imigrantes do reinado francês e uma forma que ele encontrou de escoar essa galera não, não bem-vinda no, no reinado francês era de criar uma legião estrangeira e canalizar todos, todos esses, esses não bem-vindos na França para um, um regimento e esse regimento ele foi primeiramente, primeiramente ele foi criado na Argélia né? no continente africano e todos esses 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 legionários criminosos esses é, essa galera que era não era bem-vinda na França, eles foram esquados, eles foram mandados para esse regimento, ou seja, ele conseguiu tirar todos os indesejados do, do, do alcance francês, mas sobre o comando da França, para os interesses da coluna, das, das colônias francesas, etc. etc., na época. Então, a Legião Estrangeira ela é criada. A, ela foi criada já há quase 200 anos. Ela, muita gente. Não sabe que a legião estrangeira existe, não acredita que a legião estrangeira existe, acha que é lenda e menos ainda fizeram parte dela. Ou seja, é um exército tão antigo quanto a própria guerra. Entendeu? Isso, isso é muito interessante porque hoje são mais de 140 nacionalidades diferentes na legião estrangeira. É, são legionários do mundo inteiro que eles chamam de Les Hommes sans passé que quando encontram alguma dificuldade na vida, eles buscam a legião estrangeira como um recurso, como uma segunda chance de vida. Então, esse, essa basicamente foi a criação da legião estrangeira francesa. Né? E aí, é, no, em algum momento, teve de tudo ali, né, cara? Igual criminosos, vai dizer que nunca teve. É, a legião estrangeira, assim, o que, que reza a lenda, né? A legião estrangeira, na, na, nossa, na, na nossa época, a gente. Vamos, vamos dividir aqui, a gente. Eu venho de uma época da Legião Estrangeira, que foi uma época muito polêmica, muito sinistra, de muita, de muita brutalidade, de muita agressão, de muito, muitas ocorrências com legionários dentro do regimento, fora do regimento, ocorrências de, regi de legionários com problemas em missões, inclusive mortes deserções, espancamentos. Então eu venho de um lado, de, um, de uma época da Legião Estrangeira. Relativamente sombria, relativamente polêmica, relativamente misteriosa. Na minha época da Legião Estrangeira, assim, eu tive legionários no meu pelotão, que é, foi ex-presidiário russo, ficou 16 anos preso em Moscou. O cara tinha uma cicatriz que, dentro da cadeia, abriram a cabeça dele e até a femoral. O cara com a tatuagem da morte tatuada no crânio, sempre de cabeça raspada, ex-criminoso. Eu já peguei fugitivo da Asfarc. Que é aquela, aquele cartel lá, acho que da, da Colômbia. Eu já peguei piloto de caça da Polônia, já peguei juiz de Madagascar. Então, assim, é uma, nessa época sombria da Legião, hoje em dia eles falam que não pode mais receber criminosos, etc. etc. Mas na minha época, no meu pelotão, eu tive vários legionários que vieram de ocorrências e de um passado relativamente sombrio e tenebroso. O que que a Legião Estrangeira fala? Você não pode chegar com sangue nas mãos. Você não pode ser um serial killer, né? Isso na época. Hoje em dia mudou bastante, mas na época você não pode chegar com sangue, você não pode ser um serial killer para entrar na Legião Estrangeira, que eles não vão te aceitar. Mas dependendo do seu crime, do nível, do grau, eles te aceitam sim. E já assim, existe um histórico, um legado de vários legionários com vários problemas na justiça que entraram a Legião Estrangeira. Não, eu falei isso porque, assim, é... como que os caras vão saber é. e vão fazer um levantamento do que o cara cometeu? Num país dele, né? É. Então, pô, o cara sai daqui do Brasil, sai de sei lá da Rússia e vai para lá, pega o documento, entrega tudo e tal. Os caras devem ter um levantamento mínimo, mas os caras não vão ter acesso a banco de dados de 140 países diferentes. É isso, é interessante você falar porque eu puxo um gancho agora. Qual é a força da legião estrangeira? É, qual é o, o, a mística, né? o segredo? Quando você se apresenta na legião estrangeira com seu passaporte, que você entra nos muros da legião estrangeira, você deixa de ser você. Você não existe mais para o mundo. Eles pegam o teu passaporte, cinco minutos depois vem o um legionário, te faz assinar um contrato, e a partir daquele contrato você passa a ser outra pessoa. Você deixa de ser quem você era para o mundo e você passa a ser uma outra pessoa com outro nome, com uma outra identidade que eles chamam de anonimato. E durante cinco anos você não existe mais para o mundo. Então, é, Interpol e vários outros órgãos policiais do mundo, quando bate na legião estrangeira que procuram oficialmente por um criminoso, ele já não existe mais para o mundo porque ele já passou a ser outra pessoa. Por exemplo, meu nome eu deixei de ser Fuster, deixei de ser João Luiz Fuster e passei a ser José Faustino. Com um outro nome, uma outra nacionalidade, um outro país, entendeu? Então, assim, basicamente isso é místico, anonimato, e um dos mistérios da Legião Estrangeira, e na época isso trouxe um colapso, um problema diplomático, porque, como, por exemplo, eu vim pro Brasil, eu entrei com o passaporte brasileiro, mas eu fiz compras aqui no mercado com uma identidade falsa, com um cartão de crédito com nome falso, com outro nome, entendeu? é Amparado legalmente pelas leis da França, pelas leis da Legião Estrangeira. Entendeu? Então isso, isso é bem complexo. Pois é, então. Aí o camarada vai para lá, pega uma identidade francesa, botou o nome, né? É. O Fuster virou... José Faustino. Foscino. Até hoje, legionário, hoje mesmo o colega me ligou, o Faustino. Eu falei, ô, irmão, tudo bem? Pô, é Fuster, irmão. Ele, pô, irmão, te conheci como, te conheci como Faustino. Eu falei, não, beleza, irmão, valeu, fala aí. Então, <laughs> e, e é, tem que ser assim, né? Porque é, ele... É. Não sei, é também para poder... E mais... uma forma Boa... de proteção uma forma de proteção e uma forma também de ficar acho que também mais familiarizado né assim sei lá mais francês ou não é cara isso é um protocolo que eles têm lá e existe um, um serviço de interrogatório e investigação muito forte dentro da legião que eles chamam de Gestapo então se assim, você não chega lá entrega o passaporte você entra existe um processo de teste físico teste psicotécnico teste de saúde existe uma investigação que eles chamam de Gestapo, você passa por vários interrogatórios, eles levantam tua ficha toda. Então, assim, não é. Não, você chega lá, entra, você recebe o um anonimato, mas existem vários protocolos que você tem que cumprir até chegar, de fato, efetivamente, a se tornar um legionário. Né? E ninguém consegue derrubar isso. Já teve várias polêmicas mundiais sobre esses ex-criminosos ou criminosas que foram se esconder na legião estrangeira e que ninguém consegue descobrir. Inclusive, tem um filme do Van Damme, que é o legionário que ele narra um pouco sobre, sobre a história da legião estrangeira. Muito bom, irmão. Ó, vamos começar aqui, cara. Deixa eu só mais uma vez dar o um recado. Até te peço desculpa, irmão. Estava orientando a equipe ali e, e interromper teu raciocínio para mais uma vez falar. Rapaziada, o YouTube tá bugado, tá aparecendo na thumb o 3 porque o 3 foi o nosso último convidado, tá bom? Pô, não tem nada a ver, tem gente no chat falando. Pô, é clickbait. Pelo amor de Deus, o canal tem uma história de 336 episódios já. A gente jamais faria isso, tá bom? Primeiro, em respeito ao nosso convidado que tá aqui. Eu quero que a thumb esteja aparecendo o João Fuster, que é o podcast de hoje. O podcast brabo, que vai ser bom demais, que nós estamos só no início é João Fuster, não é três oitão tá bom? E tá aí contra a minha vontade, contra a vontade da equipe, contra a vontade de todo mundo. Beleza? Fixamos a mensagem, mano, volta. Vamos esquecer isso aí. Vamos trabalhar feliz, normal. Beleza? Tá fixado no chat. Corta a câmera com, com um aço, como sempre. Vamos fazer o nosso podcast hoje. Hoje. Beleza? Fechado. Esquece celular, esquece explicação, esquece tudo e vamos trabalhar. Bora. Beleza, meu irmão? pô. Bora. Essa porra aí. Essa porra mesmo. Meu irmão, olha só. Então. Porra, a legião começa por 200 anos para Ar... atuar Ar... na Argélia isso isso na verdade a primeira base operacional de operações foi para Argélia e aí para combater né para apoiar os interesses franceses fora da França né da colonização francesa avançando pela Exato. África etc etc entendeu mas depois ela voltou para a França a Legião estrangeira na verdade ela tem um passado muito sombrio e muito polêmico né de de mortes, de guerra, de deserções, ela é de fato um dos exércitos mais, mais misteriosos e polêmicos do mundo, a Legião Estrangeira Francesa. Então, como eu falei, né, muita gente acha que é lenda, mas de fato ela existe e poucos tiveram a oportunidade de estar lá dentro. Então, é, é um exército relativamente que ele carrega consigo vários mistérios e um legado. Bem sombrio e bem misterioso, que a gente vai, no decorrer do podcast aqui, é, abrir a caixa preta, né desmembrar, revelar, assim, sem. É, tudo que a gente puder falar aqui, a gente vai falar, que eu acho que vai tirar a dúvida de muito colega, muita gente que, de fato, gostaria de, emergir, de mergulhar no mundo misterioso da Legião Estrangeira Francesa. Gostei disso aí, irmão. É. Abrir caixa preta com é a gente mesmo. Aí. Irmão, então, é... mas é um, é um exército aí experimentado, né? pela tua origem, pela, pela tua história. É, já esteve em vários conflitos, né? Acho que na grande maioria na África, né? Uhum. Nas colônias francesas, não é isso? Sim, sim. E, e pô, você teve experiência na África também teve no Afeganistão, né? Afeganistão, isso. E nós vamos chegar lá mais para frente e detalhar isso. Agora, mais recente, nós temos a Legião Internacional da Ucrânia, né? que também é um exército de estrangeiros, uhum. né? A tradição, a legião estrangeira é a legião francesa, né? Com toda essa hum. tradição, 200 anos experimentado, várias batalhas. Testado em várias guerras, mais de 40 em... mil legionários mortos, que a gente vai chegar lá. 40 mil, mano? 40 mil. Mais de 40 mil legionários mortos em missões e combate. Como eu falei, a legião estrangeira ela tem um legado muito sombrio, muito misterioso. Por exemplo, na guerra da Indochina, um regimento inteiro foi exterminado, um regimento de paraquedistas, ele foi exterminado no campo de batalha na Indochina. Praticamente antes de cair em solo, os paraquedistas soltavam, eles eram alvejados e mortos, já chegavam em solo aterrissando morto, entendeu? Isso é um legado sombrio. Um, imagina você ter um regimento dizimado, quase todo ele morto, tendo que ser criado um outro no lugar dele. Então teve uma, teve a guerra de, de Camerone, que é a guerra do México também, que os lejo, o pelotão de legionários eles combateram quase 2 mil é, é, militares mexicanos né, na guerra sobrando só alguns legionários acho que 12, de, de 7 a 12 legionários, e o general mexicano na época, ele bradou do outro lado das trincheiras do campo de batalha se os homens que estavam daquele lado eram demônios ou homens de verdade, porque eles combateram foram tiveram um combate acirrado com quase 2 mil mexicanos do exército mexicano, daquele general específico, e somente 12 homens sobreviveram e aí o general, ele teve compaixão quando ele alcançou, avançou pela trincheira, isso é história verídica, você der um Google aí você vai ter todo o um relato. Quando ele, quando ele avançou na trincheira, que, os que ele viu o sangue nos olhos dos, le dos legionários dispostos a, a lutar até a morte, ele teve compaixão com os legionários, ele deixou os legionários sobreviverem Autorizou eles, autorizou eles a voltarem para casa e a carregar os corpos dos seus camaradas legionários mortos de volta para a base. Então ela tem um legado de, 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 de derrotas sangrentas, de guerras. Ela participou da guerra da Indochina, Segunda Guerra Mundial, Somália, é, é Afeganistão. Síria, Ex-Yugoslávia, eh, Bosnia, África, que eu tive na missão, Afeganistão, eu já falei que eu tive também. Então ela tem um legado muito sombrio de perda, gente. Né? De... A gente tem um moral dentro do, do quartel-general da Legião Estrangeira, que eles chamam de Comando Monde da Legião Estrangeira, que fica em Marseille, que eles têm, que eles têm um moral com o nome de todos os legionários mortos em combate. E assim a gente passa dos 40 mil, segundo a última atualização que teve. Então assim é um exército que ele teve aprendeu muito com as perdas e com suas mortes, né? E no, e no passado tinha outros países com, com uma legião estrangeira, certo? É, a gente ouviu falar muito da legião espanhola, não sei se ela foi dizimada. Inclusive nós temos legionários que são ex-legionários da legião espanhola, mas eu acho que ela não ganhou força porque a legião francesa, como ela é muito antiga, e é bom puxar um gancho no que você falou referente à legião da Ucrânia, a legião estrangeira como ela já tem quase 200 anos, eu peço até da licença aqui para o meu amigo João Berkeley, que é um veterano da Ucrânia, né? ex-legionário, é legionário da Ucrânia, que chegou agora há pouco tempo, combateu na Ucrânia contra os russos. Cara, o um cara que tem um histórico maravilhoso. Eu peço até da licença aqui, peço até licença para o Berkeley, que é um grande amigo, para falar um pouco superficialmente sobre a, o que eu entendo da legião da Ucrânia. A legião estrangeira francesa, ela é a única, isso é oficialmente reconhecido mundialmente. Ela é a única legião estrangeira oficialmente ainda em operação no mundo. É a única, não tem outra. Há pouco tempo atrás foi criada a Legião da Ucrânia. Que foi especificamente para esse território, para esse conflito entre a Ucrânia e os russos, e foi criada a Legião é, da Ucrânia, que tem o João Berkeley, que foi, que combateu lá contra os russos, que também fez a história dele, o legado dele lá nas trincheiras e no campo de batalha. Mas oficialmente reconhecida pelo mundo, pela ONU, pelas forças internacionais, a única operação ainda, a única legião ainda em operação vigente no mundo. É a legião estrangeira, não estou puxando sardinha não, mas é a única oficialmente reconhecida, é a legião estrangeira francesa. Não, eu te perguntei isso porque é, agora, atualmente, a Ucrânia teve que montar né, uhum. o teu exército ali de estrangeiro para poder receber. Né? Teve que oficializar, ainda uhum. que não internacionalmente reconhecido, mas teve que achar uma forma de... Sim. receber esses estrangeiros. Citou o João, o João teve aqui. Sim. Tiveram outros convidados aqui também, o Adriano e tal. E aí, é, acaba que reúne os mesmos elementos da, da região estrangeira é. francesa, que são gente de várias nações, sim. inclusive também com potencial de ter pessoas que cometeram crime no teu país e foram embora, né? E foram... Sim. Lutar lá na França com uma nova identidade, lutar na Ucrânia com uma nova identidade, Sim. apagar o passado e tal. Lógico que eu não estou totalizando nem generalizando, mas hum. esses casos acontecem na França hum. em qualquer outro exército estrangeiro. Né? Sim. Agora, a região estrangeira francesa ela é experimentada, né? como você acabou de Foi citar. Foi testada em vários combates, em vários conflitos, em várias missões Isso. pelo mundo há, há centenas de há, há décadas. Isso. E aí a Ucrânia é, é mais recente, né? Eu não sei se no futuro, acabando esse conflito com a Rússia, se eles continuam, né? Mas é, a, a França, em especial, por por ter muitas colônias, né? Ex-colônias, ex usa esse exército estrangeiro nesses lugares, né? Sim. Então, a Ucrânia talvez não, não tenha essa necessidade. Né? Além da Ucrânia não ter a mesma experiência, né? esse exército, essa região internacional da Ucrânia, não ter a mesma bagagem histórica que a, que a francesa tem, não me parece que isso vai durar depois desse conflito com a Ucrânia. Né? Não teria onde empregar em outro lugar, né? igual a francesa. Porque, pelo que eu percebo, a região francesa... Ela na França mesmo ela fica só treinando, né? Então ela não é empregada em território francês, ela é empregada sempre em território em, internacional, em, em outros países. Ela até faz missões locais de, de proteção ao terrorismo, por exemplo, a proteção da Torre Eiffel, a proteção de alguns pontos turísticos da França, é, a proteção anti-terrorismo. É, quem faz são pelotões da Legião Estrangeira mas ela, ela foi formada, forjada, criada para conflitos internacionais, para defender os interesses, os interesses da França, entendeu? E, e é, é importante puxar esse gancho. Por exemplo, quando a gente entra na Legião Estrangeira, existe um código, nós chamamos código honor, que você você jura lealdade não à França. Eu agradeço à França, ela deu oportunidade quando eu mais precisei no momento da minha vida e dá oportunidade para centenas de homens todos os dias. Mas a gente não jura lealdade especificamente a França ou a bandeira francesa. A gente jura lealdade à Legião Estrangeira e aos nossos camaradas e aos legionários que ali se encontram com a gente, entendeu? Então existe esse, esse código interno nosso. E a gente é um, do, um dos eslongos da Legião Estrangeira, quando a gente entra, que ele é, ele é enraizado mentalmente no recrutamento, é que vocês são legionários para morrer e a Legião Estrangeira envia vocês para morrer aonde vocês devem morrer. Então, assim, a gente treina. É, para ir para missões sabendo que a gente pode não voltar. Isso é um código interno que a Legião Estrangeira tem. Então, quando a gente vai para uma missão, a gente já sabe que possivelmente pode não voltar. E hoje, nesse exato momento, a gente conversando aqui, existem várias, vários conflitos, várias missões acontecendo secretas internacionalmente que a legião, a legião Estrangeira Francesa, que deve ter pelotões de legionários envolvido em pelo menos uns cinco ou seis. Entendeu? É, irmão. E aí, muita gente aqui no Brasil fala assim, porra, não entendo porque o cara sai daqui para ir lá pra França para morrer lá pela França, por outro país, que nem você falou. É. É? Como é que é? Tu vai para morrer. É, você é treinado para morrer, aonde a legião decidir que você tem que morrer. Pois é, mano. É. Entendeu? Tipo assim. Meio é, aí... que enraizam um código ali, um código de honra, uma. É, é algo bem, bem forte, tá? Porque quando a gente chega na legião estrangeira. Se tá tudo bem, o que que eles falam? Se você tiver, se tiver tudo bem com você na sua vida, você não precisa ir para a Legião Estrangeira, você não vai lá para tomar porrada ou para ir para a missão e não voltar mais ou morrer. Somente os camaradas e os homens que tiveram algum problema, alguma desilusão, alguma decepção na vida, que perderam tudo, de fato, igual na época eu tinha perdido tudo, foi um dos motivos que me motivou aí para a ir pra Legião Estrangeira, que se apresentam na Legião Estrangeira e suportam o processo, porque é um processo. Dolorosa Legião Estrangeira é um exército com muita brutalidade, com muita agressividade. São 140 nacionalidades, nacionalidades do mundo inteiro. Existe porrada, existe. Tu pega o instrutor drogado lá, final de semana, e o cara te mete a porrada. Eu tive costela fissurada, eu tive o osso do rosto fissurado. É na época era um exército muito brutal. A Legião Estrangeira ela é conhecida mundialmente pela brutalidade. Entendeu? Pelas místicas, pelos segredos que tem de brutalidade, de legionário ser, ser morto, de, de legionário ser espancado até a morte, deserções, e uma série de polêmicas aí que vai a, a, a dezenas de anos aí sobre a legião estrangeira francesa. É, vamos falar sobre isso também depois? Bora. Tá. É, isso também é uma forma de ter esse camarada ali pronto para qualquer coisa, né? Essa cultura, essa tradição, porra, tu falou, pô, o cara tomando porrada, tu citou até drogada, aí eu quero que você explique é. isso mais pra frente. Mas assim, um cara que, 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 porra, foi criado numa nação, Brasil, você, porra, o russo, o, todas as outras Sim. nações estão lá, tu enraizar, meu irmão, que tu vai lutar numa guerra da França, histórica da França, e vai morrer lá, irmão, então tu tem que estar tá num senso, assim, de, de pertencimento diferente. E você tem que botar na tua cabeça que tu é soldado, cão de guerra, e que tu é foda, e que se você estivesse no Brasil, você não estaria tendo essa experiência, e aí você mentaliza tudo isso aí. Como é que é essa formação, vamos dizer assim, essa lavagem cerebral para o cara incorporar esse soldado aí que vai fazer o que o francês às vezes não está fazendo? É, Glauber, isso é importante, esse, eu vou fazer uma observação aqui, importantíssima do que você falou. Por exemplo, cada ser humano ele, ele sabe onde seu cala aperta, né? Cada um sabe onde seu cala aperta. Então eu vou, eu vou compartilhar um pouquinho da minha experiência. Na época, eu fui para a Legião Estrangeira porque a única opção que a vida me deu foi de ir para a Legião Estrangeira. Eu saí do serviço militar, fiquei desempregado, aí com dificuldade de pagar aluguel, aí, aí vem aqueles problemas que o brasileiro enfrenta: aluguel atrasado, vai despejado e, e não consegue comprar comida, enfim, uma série de. De problemas financeiros. Então não tinha mais opção aqui no, no Brasil. Então tem muito colega, muito hater que às vezes vai na internet e fala: pô, o cara renegou a pátria, renegou o país dele, foi, foi lutar por um outro país, por uma outra bandeira. Galera, não é sobre país, é sobre necessidade, é sobre, sobre sobrevivência. Se, t, se o Brasil tivesse me dado a oportunidade na época, eu teria ficado aqui. Mas a porta que me abriu. Foi a Legião Estrangeira Francesa. E se eu não tivesse ido para a Legião Estrangeira, sinceramente, não sei nem se eu aqui contando essa história, porque foi uma sequência de faturas que foram acontecendo. E a Legião Estrangeira é o lugar onde os fortes ficam fracos e os fracos ficam fortes. Se chegar lá água de salsicha, a primeira porrada que você tomar, você volta. Se você tiver uma casa com um descal quentinho, com um papai, com mamãe, com um quarto, você volta. Quando eu tomei a primeira. O primeiro, primeiro dia que eu me apresentei na região estrangeira, que eu dei o passaporte, veio um britânico, o cara me deu uma banda, me deu um chute, fissurou minha costela. Quando eu arrei no chão, o cara me deu um bico. Eu falei assim, meu irmão, a lágrima escorreu. Eu falei, caralho, o que que eu vim fazer nessa merda? Eu vou embora. Só que eu falei, para onde, irmão? Não tem nem onde morar no Brasil, desempregado, ferrado, saco de, de cabeça para baixo, não caiu uma moeda. Então, ali, ali eu decidi ficar na Legião Estrangeira. Então, eu cheguei fraco, por isso que eu falo. A Legião Estrangeira é o lugar onde os fortes ficam fracos e os fracos ficam fortes. Eu cheguei fraco e a Legião Estrangeira ela forjou o meu caráter. Ela, for, ela forjou valores, forjou princípios, ela abriu a minha mente, ela me deu oportunidade depois para rodar o mundo inteiro e fechar negócios milionários. Se eu não tivesse até saiu aqui um se eu não tivesse se eu não tivesse passado pela Legião Estrangeira suportado o processo tomar porrada dar porrada acho caras... que o cara foi para lá para ser espancado irmão é o processo que não suporta o processo não vive o propósito entendeu então eu tive que ir a época que eu fui foi uma época de brutalidade sim de porrada de espancamento tem um colega da Legião Estrangeira ele é até brasileiro não vou citar o nome dele aqui que ele estava numa missão na Bósnia para para confirmar esse legado sombrio de brutalidade da Legião Estrangeira. Ele estava numa missão na Bósnia e um russo, Eu não sei, quando eu falo russo, antigo é não soviético. Aí tem os países da Lituânia, Ucrânia, Belarus, que todos eles falam o mesmo idioma ali, entendeu? Então a gente fala russo, russo, mas não necessariamente é o russo de Moscou, pode ser que sejam esses legionários do país do leste. Mas lá na Legião a gente fala russo, a gente bota tudo no mesmo saco e meu irmão é russo, porque eles falam entre eles o mesmo idioma. E ele tomou uma barrada de ferro na cabeça. Ele estava na missão, teve um problema com o russo, ele estava de costa. Ele tomou uma barrada de ferro na cabeça, abriu a cabeça dele. Pô. O russo deu, uma, deu uma, barrada... uma barrada de ferro nesse brasileiro legionário. E o cara foi Comanf no Brasil, eu não vou citar o nome dele. O cara foi Comanf no Brasil, bom pra caralho. Foi um dos legionários brasileiros mais pica que se destacou na legião estrangeira. O cara fazia triátono, o cara era fora da curva. E ele tomou essa barrada de ferro de um russo. Então, isso demonstra a, a, a época de brutalidade que a gente atravessou na Legião Estrangeira. Então, caboclo vai para lá achando que vai chegar, vai pegar um fuzil, vai para a missão, pra, pra, vai fazer missão de cinema no Afeganistão, na África. Meu irmão, inicialmente, o caráter dele vai ter que ser testado, ele vai ter que ser forjado, ele vai ter que suportar o processo. E eu posso falar: não é para qualquer um. Tu consegue é, falar mais sobre esse caso? É, o brasileiro. Como é que ficou? Morreu, sobreviveu? Foi uma discussão entre eles? Como é que foi é, isso? Aí? O que, que acontece na Legião Estrangeira, Glaube? São 140 nacionalidades, né? Então aí a gente tem um camarote que a gente fica ali. De segunda a sexta é o treinamento da Legião, se preparando para missões, para guerra, treinamento, doutrinas, etc, etc. Sábado e domingo, os oficiais da Legião vão para casa e fica só, de fato, os legionários, ou seja, só estrangeiros, porque os oficiais são franceses. E durante a semana é mais controlado porque nós, somos, nós estamos ali sendo observados pelos oficiais franceses, etc, etc. Sábado e domingo, sexta-feira à noite, quando os oficiais vão para casa, meu irmão, o pau quebra. É, a, a legião estrangeira oficialmente, você pode ter droga? Não pode. Mas mesmo, o que mais tem no final de semana, a Legião Estrangeira, que eu já presenciei várias vezes, é droga, irmão. É o cara que traz o êxtase, é o outro que traz não sei o quê, é o, é o cara do Marrocos que traz a maconha, é outro que traz não sei o quê. E aí tu entra no quarto da, da galera do País do Leste, ou do no quarto de. Que assim, de segunda a sexta, a Legião Estrangeira é de legionários. Sábado e domingo, você você volta a ser brasileiro, o brasileiro anda com brasileiro, que são um pouquinhos brasileiros, os russos andam com os russos. Os marroquinos, os árabes na Argentina, andam com os, com os marroquinos, os africanos andam com o africano, e aí cada um tem sua religião, tem sua cultura, tem sua etnia, seu credo, sua crença. E só que você fica num quarto, por exemplo, no meu quarto tinha um russo, tinha um africano, tinha um latino e tinha eu. Católico. Aí são religiões diferentes. Ali o cara, o cara é ortodoxo, o outro é, é muçulmano. Aí o cara faz, chama de lá o cara. Alá, o bar. O cara faz, tinha que lavar o pé. Aí o russo já puto, que existe um racismo da legião estrangeira. Todo mundo sabe disso, não estou falando merda aqui. Os antigos, os legionários antigos, mesmo da época de tiro, porrada e bomba, a época de, de, de barrada de ferro, que explodia a granada e dava tiro, sabe que eu estou falando a verdade. E aí é, entra aquele conflito. Eu tive um conflito no quarto. Que quando o árabe foi fazer a prière dele, o, esse, esse árabe ele era legionário, tinha que aporrar o russo, que é o chefe do quarto, chefe da equipe, Meu, a porrada começou a estancar. cara. Entre o russo, aí o fui defender o árabe e a porrada comeu, aí tinha o africano que tinha religião, o voodoo dele lá, e daqui a pouco porrada generalizada. Então existe sim o conflito de, de religiões, de credo, de etnias. Quando, de segunda a sexta, não, mais final de semana. A por... Na época, na minha época, época dos antigos, meu irmão, a porrada comia. A gente tinha é, instrutor da legião estrangeira. E quando chegava os legionários novinhos, os caras jogavam moleque da janela. Pô. Segundo andar, botava a camisa do super sabe? o irmão, não, então vai, puf Jogava. De manhã, um moleque tudo pembado na formatura, tudo com olho rosto, tudo quebrado. E o instrutor chegava, os oficiais, pô, o que aconteceu? Não, ele caiu, se machucou aí. Era... Isso, isso rolava no final de semana, final de meu irmão. Semana. Que loucura, mano. Calma Porradaria. Aí, vamos, vamos por parte. Pelo que eu entendi, sempre tem o um russo no meio. É. Né, porque tu porque... citou o russo lá com o brasileiro na Barra de Ferro. Isso, isso. E agora, quando foi pro alojamento, tu citou o russo é, novamente esse... na porrada é. com, com o marroquino. Puxando um gancho. Às vezes não é que ele é o russo de Moscou. O mesmo Mas assim. são países do leste ali, europeu, antigo não Soviética. Aí você tem Lituânia, é Ucrânia, Estônia, aquela galera que fala mesmo idioma, da mesma. Mesma cultura soviética. Entendi. Mas esse caso do, do russo com o brasileiro que era Comanfe, uhum. tu falou que não ia citar o nome, né? Mas que bom que você já citou, né? O cara tava na, na bósnia e é. era Comanf. é, né? é bósnia ou Saraí, eu acho que era bósnia <laughs> já, é. já deu uma funelada né, é. irmão? Mas aí o camarada tomou a barrada de ferro tomou na cabeça do russo. É. O contexto, sabe? Eles estavam brigando, foi, foi nessa guerra aí, foi foi, brincadeira, foi alojamento no final, final de semana. Não, eles estavam no ambiente, no teatro de conflito, não é isso? Eles, eles, estavam, em eles missão. estavam em missão. Mas aí, quando você não está em patrulhamento, você vai para as missões. Quando você não está em patrulhamento, quando você não está em, em progressão, no terreno, em missão, você tem a base, tem as bases que a gente fica. Por exemplo, no Afeganistão eu fiquei no War House que é uma base americana. E aí você tem lá, tem um restaurante, tem um bar, tem os negócios que você pode tomar uma cerveja, pode tomar um isco, pode comer um negócio diferente. Aí ba aí que acontece. A... É, porque aí tu começa a beber, por exemplo, afeganistão, tinha, tinha legionários que quando eles voltavam da patrulha no Afeganistão, eles usavam pegava gotinha de ópio. Ópio é a essência da heroína. Sim. Não tô falando aqui que legionário é drogado, mas tinha colegas que quando voltava da patrulha eles pegavam os afegões ali que ficavam na base, eles jogavam uma gotinha de ópio, que é, acho que é a essência da heroína, sei lá, não entendo essa porra porque eu não uso droga. E os caras ficavam fumando e ficavam loucaços, os caras com fuzil loucaço, um monte de carregador. Às vezes tocava patrulhamento noturno, os caras faziam merda com com, com carro. Era, era um caos. Entendeu? Então, basicamente é isso. São várias nacionalidades com um monte de cara maluco, um monte de, de cara pô, bêbado, alcoólatra, drogado. Tem de tudo na Legião Estrangeira. Verdade seja dito. Não adianta chegar aqui, não. Legião Estrangeira é feita por anjos, de pessoas do bem. Meu irmão, é só maluco. Até porque parece que de uns anos para cá a França lá filtrou mais. Que estava dando muita merda. Pô, teve missões que a gente chegou, que o legionário foi para casa, um matou o, o vizinho, o outro se enforcou, o outro pulou da janela, o outro morreu de overdose. Agora, há pouco tempo mesmo, eu perdi um colega. Entendeu? Chegou a mensagem do um colega que foi comigo para Afeganistão que foi encontrado morto por o colega fala que foi overdose Por quê? porque a legião estrangeira meu irmão é muito treinamento muita porrada um sistema muito rigoroso é, são protocolos rigorosos porque 140 nacionalidades diferentes você não tem como ter uma doutrina frouxa a doutrina da legião estrangeira ela é rigorosa não tem como ser frouxa senão dá merda e, e cara e é interessante porque você pega homens do mundo inteiro de to... e assim a gente está falando da parte de criminosos que foram para a Legião Estrangeira. Mas vamos falar do outro lado da Legião Estrangeira, que, por exemplo, ex do do força especiais russa. meu meu chefe era ex-oficial da KGB, trabalhou com Vladimir Putin, foi para a Legião Estrangeira, etc, etc. A gente tem forças especiais norte-americanas, Navy Seals, Marine Corps, a gente tem, cara, várias forças especiais do mundo inteiro, Serviço Secreto Britânico. Então você pega vários Special Forces do mundo inteiro. Pô, tinha um, um colega do meu pelotão americano, era a minha primeira vez no Afeganistão, já era a quinta vez do cara no Afeganistão. Então o cara já tinha vários combates, tinha ido com ele era ex-fuzileiro, Marine Corps. Então você tem um lado da galera que vem mesmo esse lado sombrio e você tem um outro lado que é a galera mais técnica de Special force, que já fez várias missões, etc. aí tu bota tudo isso dentro da mesma caixa, como é que fica? Tem que ter um sistema muito rigoroso para manter e seguir o fluxo, fazer eles entenderem como funciona. Agora, irmão, eu consigo visualizar o cara que tá com dificuldade no país dele até o cara cometeu o crime, né? e ele quer zerar a vida, né, resetar e ir para lá. Agora essa, esses especializado, esses caras, esse o melhor material do país dele, né, que tem citou vários serviço secreto inglês, o, o Navy Seals, o, o cara da KGB, e, esses camarada tudo assim, altamente especializado, altamente testado, experimentado, o que que leva eles a irem para região estrangeira francesa. Cara, em regra, assim, né? é, eu perguntei isso para o americano: é o que, que acontece? Ele disse que ele serviu o Marine Corps durante cinco anos e ele nunca foi, nunca entrou em conflito. Esse foi um outro americano, porque tem vários americanos na Legião Estrangeira Francesa. Tem muito americano que foi servir a Legião Estrangeira Francesa. E o que, que ele relatou: que nos Estados Unidos o, o serviço militar lá você toma um café da manhã quentinho, você você. É, um, é diferenciado. A Legião Estrangeira ela virou uma mística internacional. Devido aos, aos segredos que norteiam, que rodeiam, ninguém sabe de fato o que, que é. Porque você só consegue saber o que é a Legião Estrangeira quando você entra. Agora, com o advento do podcast, do digital, a gente está começando a descortinar um pouco sobre a Legião Estrangeira. Mas até dois, três, cinco anos atrás, ninguém sabia o que era. Ou você vai e entra. Banca, suporta o processo e paga a tua etapa, ou você não tem como saber o que é a legião estrangeira. E aí, a, a legião estrangeira começou a ficar muito famosa no mundo inteiro. Por exemplo, teve um. Se, se a galera der um Google aí, teve um oficial, um oficial do exército americano. Cara, a, gente, a gente não está falando de um soldado, não, a gente está falando de um oficial. Foi a primeira vez da história que um oficial americano deserta. Ele desertou do serviço militar americano e foi para a Legião Estrangeira Francesa. Ficou cinco anos sendo procurado. Ninguém achava ele porque quando ele entrou na Legião Estrangeira, ele recebeu um outro nome, uma nova identidade. Quando ele terminou o serviço de cinco anos, que ele foi, que ele, que ele se apresentou numa base da Legião, numa base americana. É, em Frankfurt, na Alemanha, ele foi automaticamente preso, e levado para corte marcial. Ele foi expulso, pegou quatro anos de cadeia nos Estados Unidos, que que decretaram ele como como desertor, como traidor da pátria, etc, etc. Os americanos são muito rigorosos. Então você vê, para chegar ao ponto de ter é, oficiais do exército francês, que é um, um, são os oficiais mais condecorados, mais reconhecidos do mundo, desertar e ir para a legião estrangeira francesa é porque o negócio é místico, é misterioso. E um dos relatos dele é que ele entrou em depressão no exército. Isso tem reportagem, só dá um Google aí você vai ver. Ele teve. É, começou a ter depressão e a legião estrangeira salvou a vida dele, porque ele ficava o tempo inteiro com fome, o tempo inteiro apanhando. O tempo inteiro com medo... O tempo inteiro com frio... Sem saber o que ia acontecer no dia seguinte... E isso manteve ele vivo... E livrou ele da depressão durante cinco anos... Na Legião Estrangeira não teve nem tempo do cara ter depressão... Que é porrada como o tempo todo... Tu não sabe o que vai acontecer no dia seguinte... Então esse é um dos, dos mistérios que norteiam... Por isso que a galera vai... Eu fui porque eu... Na época a minha única opção foi a Legião Estrangeira... Mas tem muita gente que vai para realmente... Descortinar, entender o que, que é fazer parte... De um dos exércitos mais temidos e misteriosos do mundo, que é a Legião Estrangeira. Poucos, ó, muita gente acha que é lenda, menos ainda tiveram dentro dela. Agora, irmão, uma provocação, tá? É o mais temido mesmo? Cara, assim, é, conversando com alguns. Alguns militares, por exemplo, na, na Afeganistão a gente teve a OTAN, a gente conversou com alguns militares de outros de outros exércitos, né? Então a gente pegou o exército alemão, a gente falou com o exército português, britânico, italiano, porque a OTAN, né? São aqueles exércitos é, da OTAN, então a gente operava junto, operava com, a, com o pessoal, com os americanos. E cara, a gente quando passava na patrulha da legião estrangeira, não adianta, existe uma mística mundial. Até os próprios americanos respeitavam e ficava olhando, batiam, pediam para bater foto. Tenho fotos aí que eu mandei para o colega que os americanos, pô, posso bater uma foto com você? Falei, não, bate aí, irmão, tranquilo, porque ela é muito conhecida, muito mística. Mas assim, vamos lá, deixar claro aqui. Eu sei que vai ter colega brasileiro, isso vai criar polêmica. Não tem problema, o colega vai ficar chateado comigo, vai levar pro coração. Não tem problema, pode levar pro coração. Depois manda o chat aí. O exército mais poderoso do mundo e hoje, pô, eu sei porque eu Estou morando nos Estados Unidos, convivo com militares lá, parte de segurança, protocolo de segurança, então eu tenho autoridade e propriedade para falar. Um dos exércitos, o exército mais, para mim, para mim, tá? Na minha visão, o exército mais poderoso do mundo é o exército americano. Tem o exército russo, depois a gente pode falar, é uma, é uma outra parte nuclear ali. A, as maior, a maior quantidade de ogivas nucleares, ok, é do. É do é do, são dos russos. Mas a maior tecnologia e poder de letalidade é do Exército Americano. Então, o Exército Americano ele é o mais respeitado e o mais temido. Mas a Legião Estrangeira, não pela tecnologia ou poder de letalidade, mas pelo, pelo perfil, pela, pela mentalidade, pela, pela resiliência dos legionários de suportar um processo tão rigoroso, tão agressivo e tão cruel que é você ser um legionário. Eu não estou aqui. Pagando é, é, pagando pau para Legião Estrangeira, não. É de fato. É, é realmente o que eu tô falando aqui, sem tirar e sem colocar. Então existe uma mística, que não sou eu que falo, que é, que é um exército relativamente temido, entendeu? E aí, como tem várias nações ali, ca camaradas que já foram militares do exército americano, do russo e tal, eles vão deixando relatos e isso sim. vai corroborando o que você está falando. Sim, sim, certo. É, foi, foi experimentado em várias batalhas, mas Sim. também tem a experiência de lidar com os outros Sim. de outros países, né? outros exércitos. Sim. Agora, você colocou um elemento, cara, é interessante que é pelo o perfil do legionário, né? É. Aí, então você falou assim, pô, tem um Russo, né? Tem um americano. O americano tem mais tecnologia, é, é, é bem experimentado também, muito material, muito equipamento, muito tudo mas os doidos são os legionários. É, resumindo assim, é, resum... de uma forma mais, talvez, chula, mas assim, é. os malucos, os doidos, é, os, os ruins, é, é. nós é ruim, é, são os legionários. É, é, é só maluco, cara. Est... Pra você ir pra Legião Estrangeira, tem que ser maluco, não pode ser normal, né, cara? Então, é basicamente, isso sim, é um, é um exército realmente polêmico, né? Por exemplo, Chance de Lisée, que é o desfile da, da Independência Francesa, quando a Legião Estrangeira ela é o último exército a passar no desfile. E quando os legionários entram, eles aplaudem, os franceses aplaudem de pé, boa parte gosta, boa parte não gosta, e há relatos no passado que a mulherada ficava maluca, levantando, mostrando os seios para legionários, e assim, é uma loucura. Quando o legionário e a gente saía em Paris, a gente fazia o desfile e a gente saía em Paris, todo mundo queria bater foto, por causa do nosso sotaque, pô, você é legionário, pô, bate foto. A gente só podia sair fardado... E aí, a gente. É, é, cara, é uma mística que envolve a legião estrangeira, entendeu? Há, há, há décadas. Tu falou que só podia sair fardado? É, os cinco... até quando tá de folga? É, ia... os cinco primeiros anos você só pode sair fardado. Não sei se mudou. A princípio, não, que eu atualizei com um colega. Depois dos cinco primeiros anos, ou se você virar por chefe de equipe, tu já pode sair sem ser fardado. Aí, quando você vai para desfile, por exemplo, Paris, alguns desfiles internos que tem, aí você. Tem... Dependendo da ordem do dia, você ou sai fardado ou você pode sair de roupa civil, entendeu? Quando a gente saia fardado, já sabia que a gente era legionário. Quando a gente saia de roupa civil, pelo sotaque, tu vê, dez homens falando, falando francês, cada um com um sotaque diferente, pô, é legionário, não sei que, é legionário. Então a gente era, era meio que um. Tipo. Era, era, era é, exótico, entendeu? Aos, aos olhos dos franceses e do mundo, a legião estrangeira ela é um exército exótico. Irmão, tu já deu bastante elemento para que a gente consiga entender por que que esse soldado é diferente, né? É. É, pela formação, pô, o camarada chegou, foi jogado no segundo andar da é. janela, é. tu tom quebrou, já tomou uma, uma porrada. porrada na costela. É. É, agora, cara, isso que tu, para fechar, o cara fica cinco anos, ele não tem identidade, irmão, ele é soldado o tempo todo. É. Até quando ele tá no tempo de descanso dele, no final de semana, pra ele é a rua, mano. Tudo que ele vai na padaria e tem que ir fardado. É. Então, meu irmão, o cara o tempo todo é soldado. O, o, a, o mental do maluco é. é mental de, meu irmão, de uma máquina. Sou é. soldado, sou soldado o tempo todo. É. Psicológico é, é. É o que eu te falei, é um, a gente. Você deixa de ser quem você era. No meu caso, eu deixei de ser quem eu era psicologicamente, fisicamente, intelectualmente, e me tornei de fato um outro homem, uma outra pessoa. É uma, eles forjam o teu caráter. Você desaprende para aprender, você é desconstruído para ser reconstruído novamente dentro da legião estrangeira, entendeu? É uma formação de caráter. Eles te forjam para a mentalidade deles. Não E se você for meio. Hoje em dia parece que tem uma galera aí que. Tem cara que vai para a legião estrangeira, fica duas semanas, volta e escreve um livro. Entendeu? Mas os antigos, a galera da antiga mesmo, a geração, a gente fala geração raiz da Legião Estrangeira, de porradaria mesmo, de barrada de ferro, de explodir granada, de dar tiro essa, essa, esse passado agressivo, sombrio da Legião Estrangeira. Cara, não tinha como você ser mais ou menos. Ou você, no meu caso, eu cheguei mais ou menos, eu tive que ficar bom, eu tive que performar, eu tive que me superar, eu tive que tirar minha melhor versão, eu tive que desaprender para aprender, e você não tem como ser mais ou menos. Você tem que cumprir os protocolos e você tem que, se você for mais ou menos, você deserta. Hoje nesse exato momento devem ter dezenas de legionários desertando. Os legionários, eles desertam o tempo inteiro, entendeu? Então, por quê? Por causa do sistema rigoroso e nem todo mundo suporta. Entendeu? É isso. Irmão, você é soldado brasileiro, né? Tu, tu é, segue, estou fui. aqui, né? Fui, e aí, eu fui fuzileiro de tempo. 96, fiquei 5 anos. E aí. A, a minha experiência no, nos fuzileiros, cara, vou nem entrar nesse mérito, porque. A minha experiência no fuzileiro não foi muito boa. E, e aí, quando. Por exemplo, fuzileiro, você é infante, né? Ou, ou, ou militar brasileiro, você é infante. Na legião estrangeira, você chega. O primeiro curso que eu fiz da Legião Estrangeira foi o curso de paraquedista, que eu fui para o rap, que o 200 me arrumou um trajeto para a Justiça. O segundo curso foi de cozinha. E eu estava fazendo um curso de cozinha junto com um sniper já com não sei quantas mortes nas costas. O cara tinha feito Bosnia, Sarajevo, Ira, Afeganistão, o cara fez um monte de, de, de missão. Então, eles te preparam, te forjam para você ser tudo na Legião Estrangeira. Você, você vai ser paramédico. Você vai pilotar o blindado, você vai ser chefe de equipe, você vai andar com dois fuzis, o fuzil de assalto e o fuzil de sniper, quando você for em missão. Então, eles te preparam para você se adaptar em cada missão. Eles, te, eles fazem você passar por um processo de formação e de habilidades que eu, hoje eu não vi essa cultura no Brasil, de você ser meio que um super soldado. Não estou falando que a Legião Estrangeira. Eles são os melhores do mundo, para mim, na minha concepção, é o exército americano que domina, mas eles têm uma mentalidade de formar super soldados. O que é formar super soldados? Você dá a formação. Legionários para ele se adaptarem em cada teatro de operações. O cara tomou um tiro, você vai lá, extrai a bala, faz o ponto de sutura, já injeta o soro na veia e aí você já pega o blindado, já já, já manobra o tanque, já pega o fuzil de sniper, se posiciona, chefia a equipe, já monta o explosivo. Então ele te, a, a legião estrangeira ela te dá a possibilidade de você se capacitar tecnicamente e operacionalmente em várias vertentes operacionais. Algo que eu não vi na cultura brasileira quando eu fui militar, não sei se mudou. Às vezes eu falo isso com o um colega, o colega leva pro coração, mas não é, é só uma comparação, entendeu? E, e é um fato, você viveu os dois. De fato, eu vivi os dois. Então, aí eu, eu fiz essa introdução, cara, do, da tua experiência, para falar justamente sobre isso. Quando tu chega lá, você não é um, um qualquer, um cara cru, você já tinha cinco anos de fuzileiro naval aqui no, no Rio, né? no Brasil. É. E aí tu chega lá falando, não, meu irmão, já sou soldado, já sou militar. Vai para a região numa outra cultura, numa outra mentalidade. E, e aí tu chega lá, meu irmão, numa rusticidade absurda, né? Que aqui o camarada que faz um comando, ele até passa por essa rusticidade, né? Rusticidade, eu estou dizendo bico na costela, é, tapa é, na cara, é, essas é, paradas aí. Porradaria. Aí, esse recrutamento lá, irmão, fala mais sobre isso, que tu já citou brevemente, que tu já tomou uma porrada lá do inglês e tal. Como é que é isso esse... em regra, né, meu irmão? Essas boas-vindas do camarada que chegou na região. É, puxando um gancho no que você falou, Glauber, é... tem vários colegas, não foram um não, tá? Tem vários colegas que eram Comanf, eram FE, eram forças especiais. Teve relatos de colega do BOP, que foi, que eu conheci que também não vou entrar em detalhes aqui. Que eles não entraram no processo, tá? Eles não conseguiram passar no processo. Não pela capacidade técnica e operacional deles, que eu acho que eles seriam perfeitos para a legião estrangeira. É que não existe um, uma, regra uma, uma regra cartesiana, não existe um protocolo, aonde é, uma cartilha que você segue passo a passo ali para ser legionário. Depende do momento, depende da equipe de investigação que vai te pegar, depende da necessidade da legião à época. Então, houve muito cara bom, muito colega bom, inclusive teve um colega que foi. O cara teve que ficar lá em casa porque ele não conseguiu ele cara é comanfe aqui diploma ele levou todos os diplomas dele apresentou tudo ele não conseguiu entrar eu Liguei pro colega da instrução. Eu falei, pô, irmão, o colega aí, ele, pô, cara, ele ficou no, no psicotécnico que a gente chama de psicodoido, né? É o cara comanfo normal ficar no psicodoido, né? <laughs> Meu grande respeito a todos os comanfos. Eu tem vários amigos comanfos. mas esse cara seria, porra, muito bem-vindo na legião estrangeira, igual o colega do Bob que foi, igual. Mas os caras não entraram, não tem uma, uma regra ou uma lógica cartesiana. Irmão, só um parênteses aí, cara. É. Porra, é complicado. no exército de maluco desse aí, o camarada que, que é. Não passa, né, meu irmão? É, é. Porra, só tem doido pego tu na rua aí, é, mano. Só... Como e, é? cara, e o o colega... cara que não passa porra no psicotécnico, meu irmão, eu tenho medo dele, mano. É. E o colega ficou frustrado, <laughs> rapaz, ficou chateado, levou pro coração na época, mas eu falei, pô, irmão, não tem nem na legião estrangeira não tem jeitinho, né, irmão? Não tem. Ah, fala com o colega, pelo menos não tinha na época, não sei agora. Mas voltando lá no recrutamento, para os colegas que vão para a legião estrangeira, que se interessam por legião... O colega ele não vai chegar lá e não vai ser um soldado universal igual o Van Damme. Ele vai chegar lá, ele vai sofrer por um processo rigoroso de rejeição. Os legionários não são bonzinhos, eles não vão passar a mão na tua cabeça. Vai, to vai tomar porrada. Vai, vai fazer muita faxina, vai porra, limpar muito cocô de russo. Eu limpei muito cocô de russo. Vai varrer muito. Por quê? Porque eles precisam forjar o teu caráter nos cinco, seis primeiros meses. Depois que você é forjado no caráter... E eles entendem quem você é, e você demonstra que você tem resistência e capacidade para realmente se tornar um legionário, aí eles fazem a formatura que eles chamam do Cap Blon e te mandam para os regimentos de combate. Nos regimentos de combate, que aí sim começa a história com a Legião Estrangeira, que aí você tem contato com as companhias que estão vindo de missão, que estão indo para missão, tu começa a fazer os cursos de explosivo, de sniper, de, de mergulho de combate, de paraquedista, aí você começa a se especializar de fato, como eu falei um pouco da Diferença da estrutura militar brasileira para a estrutura, para a estrutura, estrutura, doutrina militar da legião estrangeira. E a legião estrangeira ela é o exército dentro de um exército. Depois eu vou entrar nesse detalhe dessa polêmica aí. Então, o recrutamento basicamente é isso: você, você precisa é, mostrar para eles primeiro quem você é, se você realmente suporta o processo, para poder você, você conseguir. É, passar pelo recrutamento, pelo processo e pelos para os regimentos de combate. E essa parte rústica, cara, isso aí está dentro da grade lá de, de recrutamento, de, de moldar o soldado? Ou, ou é guerra entre as nações, entre as religiões, entre as culturas, no final de semana lá, quando não estão tá os oficiais? É, faz parte desse recrutamento essa rusticidade de bater, de sofrer, de levar o exaustão? Ou isso são casos isolados? É, na minha época, isso, fazia, isso fez parte de todo o nosso processo, da nossa formação de legionário. Vou puxar um exemplo aqui. Tinha um, um marroquino que ele, ele entrou para o recrutamento e tudo, e tinha um instrutor, não vou nem falar russo, mas era um instrutor do país do leste. Não sei se era búlgaro, búlgar, húngaro. E esse árabe ele foi responder o instrutor. O instrutor ele deu-lhe uma monzada nesse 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 marroquino que meu irmão o cara na hora desarmou, desjuntou e ele caiu. Teve um coreano que ele chegou três segundos atrasado na formatura e aí ele foi espancado na nossa frente ali pelos instrutores. Três segundos de atraso, os instrutores falaram, ele, O cara tomou porrada, bico na costela, desertou no dia seguinte. Então assim. Como são homens do mundo inteiro, com culturas, etnias, diferença, culto, eles têm que criar um, um sistema rigoroso, uma doutrina rigorosa, senão dá merda, cara. Senão dá de, de, senão merda, eles não conseguem formar, então, não conseguem forjar. Então eles precisam trazer essa rusticidade, essa rigorosidade na formação de um legionário francês, senão dá merda. E qual foi o maior perrengue que tu passou nessa formação? Cara, na formação a gente teve alguns, né cara, porque como eu te falei, é muita porradaria, na época que a gente pegou de brutalidade, final de semana, e aí tudo na legião estrangeira na nossa época era motivo de fazer uma marcha, bebida, fazer não sei o que, bebida, terminava uma corrida, bebida, o tempo inteiro tendo que beber cerveja, não sei o que, é uma cultura dos legionários, sempre que termina uma missão, termina um exercício, termina alguma coisa, tem que beber na época era, não sei se mudou, parece que não. Você junta o pelotão todo você bebe cerveja. Aí ele começa, né? Cerveja, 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 cerveja. Daqui a pouco tá todo mundo louco, porrada pra tudo quanto é lado. No... E, o russo, e o russo na voz É, os caras são... só. O justo na vodka que nas balinhas que eles trazem lá. Eles gostam muito de, de, de usar coisa sintética. Por exemplo, teve um húngaro, eu, eu tenho até uma foto dele, não sei se eu mandei aí que ele estava tão louco, tão drogado. A gente era muito amigo, do mesmo pelotão. Eu era chefe de equipe, ele era chefe de equipe, a gente era capoálo, que é chefe de equipe. Só que ele se drogou muito nesse dia, ele ficou muito louco. E o cara me estranhou. E o cara era muito grande, ele todo tatuado, e ele veio pra cima mesmo pra dar porrada meu irmão. Porradaria chute. E na época é uma época que o jiu-jitsu estava começando a ser conhecido no mundo. Eu era faixa azul, quase roxa, então eu conseguia dar um rolinha. Então, por que esse, que... esse quase roxo aqui afora. é fora? É igual... Mano, eu volto, sou faixa marrom quase preta. <laughs> eu sou branca quase azul, então, porra. E, cara, vou te falar, é. esse, esse meu jiu-jitsu uh, respeita todos os faixas pretas aí... Esse meu jiu-jitsu meia boca me salvou muito na Legião Estrangeira. A galera antiga aí, sabe? Se falar fusta, a galera sabe. Meu irmão, eu amassei muito russo, muito país do leste, muito africano. Tinha uns africanos grandão. Os caras viu meu irmão, vem. No JJ. Se... Meu irmão, jogava puxão, amassava, dava porrada. Eu e um outro colega. Então, o, o nosso jiu-jitsu meia boca, na época da Legião Estrangeira. Ele, ele fez. ele me ajudou muito. Tem um, um legionário, o Gabriel Lote, eu acho que ele já veio aqui. Sim, porra. Com ele, com foi, ele foi do meu regimento no segundo rap, ele foi sniper da Legião. O cara é uma lenda, né? É uma lenda na Core, é uma lenda de vida. Isso. Ele pode confirmar o que eu tô falando. Ele amassava geral no regimento. Que o Lott eu acho que é. Na época acho que ele era roxo, agora. Porque só os brasileiros Chega preta, já. Só os, conheci, só os brasileiros conheciam. Então, cara, a gente... E aí, o que que acontecia? A gente... Os, os, eles vinham bêbado, a gente metia a porrada, desmaiava, mata leão, tocava o povo. No dia seguinte, eles vinham igual um gatinho, porque a gente era amigo. Que ali foi o efeito da droga, do algo. No dia seguinte, eles batiam na porta... Fuster, Fustê, o que isso que te fez? O cara com o olho roxo, caralho, <risos> <cordido>. <risos> fustê, fala, o caralho, o braço fudido. Ele falou: o que você fez comigo, irmão? Falei, pô, irmão, tu. tu... Aí ah, eu entendo pra você, irmão. Fustê, o que tu fez? E aí, cara, a gente virava amigo, de... continuava amigo, que ia pra resenha, missão, etc, etc, etc. E aí, o que, que aconteceu? Nesse regimento, com esse meu jiu-jitsu meia-boca, cada vez mais vinha a galera do País do Leste, olha a merda que eu fiz. E eles pediam pra eu ensinar Jiu-Jitsu, a gente tinha um tatame. Aí, olha eu, na minha inocência, levava os caras. Não pode, porra, aí comecei ensinar, a vantagem. Aí, irmão, comecei a ensinar a Matal Aí eu comecei a tomar, me fuder ali, irmão, porque os caras são muito fortes. Aí fustei muito... começou a se fuder. É isso aí. Essa porra, é desse jeito, exatamente assim. E aí é isso, cara. É esse legado aí da legião estrangeira, entendeu? É, irmão, então, assim, eu, eu tô entendendo, cara, que tem uma rusticidade, mas sobretudo. Uma camaradagem. Tem, né tem uma camaradagem, mas tem um problema de, porra, vários homens de várias nações fazendo porra nenhuma da vida a não ser ser soldado. É isso aí. Né? Que é muita é. coisa, não tô desmerecendo, mas é. tô dizendo. é Porra, junta homem. Os caras já começam, porra, futebol, começa a resenha é. fazer um monte de merda, né? É. Aí, porra, com essa cultura ainda de, de, de soldado é. brabo, de bebê ainda, porra, o cara alcoolizado, drogado, meu. É. no final. Aqueles cinco minutos sem perder a amizade, né? É, é. Tem um regimento da Legião Estrangeira, que eu acho que você já ouviu falar, que é o segundo RAP. Já. Que é o segundo regimento. Regimento Estrangeiro de Parra Ele, Ele, hoje, ele fica numa ilha que a gente chama de Alcatraz, que é uma ilha na Córcega, é, longe da França. Por que, que ele foi exilado para essa ilha? Porque, na. É, salvo engano, é só a galera dar um Google aí. Na década do, dos anos 60, ali, três generais franceses se rebelaram contra o presidente à época que era o Charles de Gaulle. E esses generais franceses designaram um sniper legionário do regimento de forças especiais que é o 2º étranger de Parachutistas e tem o GCP que é o grupo de comandos parachutista designou esse sniper para matar o, pre o presidente francês Charles de Gaulle. Só que a inteligência francesa detectou, mudou a rota do presidente e a missão falhou e, de e descobriram os generais. Como punição, esse regimento, que na época parece, salvo enganar, o primeiro BEP, ele foi dissolvido e foi criado um novo regimento. Ele foi exilado da França, onde ele fica nessa ilha que a gente chama de Alcatraz, longe da metrópole francesa, longe dos franceses, mas ainda sobre o alcance e sobre o comando francês, entendeu? Para você ver como a Legião Estrangeira é polêmica. Pe designaram um sniper da Legião Estrangeira para matar o presidente francês na época você como como o negócio é louco entendeu é polêmico é assim é surreal E aí carrega isso até hoje né Com carrega Sá, esse, né é, carrega esse legado aí de, de esse passado sombrio né que que a gente que a gente costuma falar da, da Legião estrangeira e tem claro tem muita polêmica por exemplo eu vou citar aqui um exemplo e eu não vou nem falar o nome do colega ele já faleceu ele morreu na legião estrangeira eu já citei até em outro podcast vou chamar ele aqui de de Paulo. Paulo era um brasileiro, isso os antigos da legião sabem. Paulo era um legionário brasileiro, cristão, ou seja, não tem nada a ver com a legião estrangeira. E a gente fez um curso junto de carros de combate, de blindados de combate. E aí o Paulo ele, sempre muito tranquilo, sempre muito calmo, ele foi para uma missão na África. E Paulo, esse legionário brasileiro cristão, ele teve problemas com o pessoal de nacionalidade da Romênia. Entendeu? Aga, segundo reza a investigação, ele foi meio que. Não existe esses casos na legião, é, mas parece que ele foi bulinado teve alguma coisa desse gênero. Ele pegou o fuzil, Paulo, esse legionário brasileiro, e ele matou o sargento com um tiro de fuzil. Matou mais dois legionários da mesma nacionalidade, nacionalidade romena. Se eu estiver falando merda aqui, a galera me corrige da quantidade, mas já a princípio eram três, que o relatório falou. Ele matou o sargento com fuzil, fugiu do regimento na África, estava em missão na África, matou um camponês, roubou o camelo do camponês, saiu pelo deserto cavalgando com um camelo com um fuzil. Depois ele foi capturado, movimentaram toda uma estrutura de resgate, ele foi capturado e ele voltou para a França. Já preso, corte marcial, foi expulso, e ele ficou preso num, num presídio. Parece que um presídio ali em Paris, na, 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 regi na, região, na região de Paris. E a França. Ela, ela tem muito é, ela tem muito muito muçulmano né e aí parece que ele teve um problema na cadeia que ele era, ele era cristão e tinha os muçulmanos etc, etc ele amanheceu morto enforcado uma linha de investigação fala que mataram ele né que o, o, os muçulmanos mataram ele dentro da cadeia por alguma divergência de, de religião Uma outra linha de investigação fala que ele se matou entendeu então esse é um dos legados sombrios da Legião Estrangeira desse brasileiro que era muito gente boa e que, que infelizmente teve esse fim trágico aí de de morte de ter matado outros colegas legionários. Então assim a Legião Estrangeira é, é complicada é, a galera pensa que é filme não é um filme ela é não é para qualquer um é onde os fortes ficam fracos e os fracos ficam fortes cara bizarro a motivação ninguém sabe né então é uma linha cara... de investigação diz que ele teve um como eu falei como você perguntou existe problemas de religião de racismo na legião existe o colega legionário que sentar aqui falar que não existe ele vai estar tá cobertando existe todo mundo sabe que existe problema de, de racismo problema de, de religião de conflito de culturas etc, etc. E isso causa colapso sim durante a semana não mas final de semana ou em missões, porque todo, quando, quando o legionário ele fica solto, eles falam que o legionário que não está treinando ele está fazendo merda. Por isso que eles têm esse sistema rigoroso, o tempo inteiro treinando, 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 treinando. Se você deixar o legionário solto um tempinho, ele faz merda. Por quê? É tanta pressão em cima dele. Por exemplo, a gente teve uma licença e a gente foi, eu e meu pelotão, a gente foi para um por uma casa é, na fronteira com a Espanha. Cara, quando a gente começou a beber lá, a gente simplesmente a gente quebrou a casa toda, deu um porrada em segurança. E assim, é assim, é loucura, porque é uma forma de você descompressar, entendeu? O tempo inteiro em pressão, pressão, pressão. Ó, oh, irmão, eu, eu vou falar uma coisa aqui, cara. Não, não, não me nomei como Nutella, não, né? Mas, <laughs> meu irmão, não é exagerado demais, não, cara, esse, esse modo de vida, não. De todo mundo, porra, bebe, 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 porrada, porrada, e um mata o outro, e, e essa porra aí. E aonde fica, meu irmão, os líderes nisso aí, cara, os oficiais franceses? É. Porque a... é eles que comandam essa tropa aí. É, eles ficam mandando Existem relatos na época que estavam querendo acabar com a legião estrangeira francesa, porque ela estava começando a não ser bem vista na época, né? devido a esse legado de criminosos ou de estrangeiros, etc., etc., a identidade falsa, esses relatos de mortes, de problemas, de, de assassinatos, etc., etc. Mas eles não tiveram força. Teve uma cúpula francesa que tentou dissolver a legião estrangeira e eles não tiveram força. Mas, de fato, o legado antigo, que foi o legado que eu vivi, e os colegas antigos podem confirmar tudo o que eu estou falando... É um legado pesado. Tive problemas na África, tive problemas no Afeganistão. Então, tem colegas que têm problemas de missão, problemas internamente. Ela é, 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 um, é um barril de pólvora, a legião estrangeira. Agora, e, e o trato com o francês, cara? Eu já perguntei do oficial, né? É. Porque, assim, é, todo o, quem comanda são os franceses, Sim. né? Tem a tropa, hoje você citou que hoje está em 8 mil? Hoje é uma, mais ou menos 8 mil. O efetivo gira em torno de 7,5%, 8 mil. Eu nunca conseguem completar 8 mil 8 legionários. Mil? 8 mil só de estrangeiro, né? Só de estrangeiro. Ah, é, e... Aí envolve estrangeiros e oficiais, o efetivo total da legião. Mas ah. os, os oficiais, eu acho que são 5%. Tá. E aí, como é que é isso, cara? Porque você tem o francês na cadeia de comando aqui, né? O francês mandando, o francês no em tese não vai para ninguém de tiro e tal, e o estrangeiro que faz esse papel, né? Se eu te coloquei aquela provocação que é muito comum aqui no Brasil, por que, que o brasileiro vai fazer lá, irmão? Vai é. morrer pela França é. e tal, e vai ser bucha de canhão? Uhum. E aí tem esse outro ponto também, né? Porque o estrangeiro cumpre a missão vamos dizer sugada, né? E vive essa vida aí, porra, não tem identidade. É um soldado, um mero soldado que, que porra, que briga, bebe, prana psicológico, um é. monte de coisas. Só pensa em guerra, só pensa em, em, é. em ser soldado. E o francês vivendo a vida dele, de boa oficial, com carreira, com tudo isso. Como é que vocês enxergam o oficialato lá, os franceses sendo vocês todos é, estranhos à aquela nação? É, assim, é é polêmica essa, essa pergunta e a resposta vai ser mais polêmica ainda, porque pode gerar mais polêmica sobre os colegas. Mas é, o que comanda a legião estrangeira, quem comanda são, é o oficialato francês, são os oficiais nativos de escola francesa. O legionário estrangeiro ele pode se tornar oficial? Pode hoje, salvo engano, a título de legionários estrangeiros, como eu, que chegou lá do zero, sem falar francês. Como soldado, etc., etc., a época, a última época, a última contagem, tinham acho que 17 legionários que se tornaram franceses. E aí eles conseguem chegar até o cargo de capitão, salvo engano, major, e conseguem comandar companhias administrativas, não companhias operacionais. Então, assim, é... eu particularmente vou falar aqui uma experiência minha, puxando esse gancho que você falou, eu tive problema com um oficial francês no Afeganistão. Eu era do, de um regimento e, e a gente teve um problema e a gente teve a gente faz muita corrida, muito teste físico. E aí, por um motivo, ele disse que quem passasse dele na corrida, é, desse oficial, ele formou todos os legionários, ele falou assim: ó, quem passar por mim na corrida, eu vou dar dois dias de licença antes de ir para o Afeganistão. E a gente estava se preparando para ir para o Afeganistão. Eu tinha acabado de voltar do curso de Salva-Vida. Cara, o curso de salva-vida da Legião Estrangeira, os caras te amarram e te jogam no mar. E tu tem que se virar, irmão. Vai dar aquele peixinho, tem algumas técnicas. Então eu voltei seco, eu voltei o aço desse curso de salva-vida. E aí eu passei esse capitão na corrida, mas passei assim, disparado. E eu fiz uma brincadeira com ele. É uma brincadeira respeitosa de, de soldado para capitão. Parece que ele levou pro, pro coração. Porque no Afeganistão, eles, eles mandaram a gente pra uma posição no Afeganistão, em Cabul. E a gente pegou uma tempestade de areia. E aí, os colegas que estavam nessa posição em Cabul já tinham pego essa tempestade de areia. E a tempestade de areia no Afeganistão ela é muito fina e ela entra pelas narinas, pelos ouvidos, pelos poros e ela bate no estômago e te dá de fato um desarranjo, um desarranjo uma infecção intestinal. E aí a gente começou a evacuar, evacuar, evacuar e começou a evacuar sangue por causa da infecção e tudo, e a gente mandou o rádio. Cara, a gente teve que ser evacuado da posição, tiveram que mandar uma outra equipe, a gente foi para a base militar, a gente ficou no soro, etc, etc. Quatro dias no soro, a gente saiu, aí o capitão falou, não, a equipe do Fuster volta para a posição. Só que a gente estava debilitado fisicamente, porque a gente já tinha voltado, já tinha feito uma patrulha na fronteira com o Paquistão, tinha voltado. E aí o, esse capitão ele veio... Do, da sala de musculação, a gente fudido lá, o cara de short camisa vindo da sala de musculação com uma, com uma garrafa de água gelada, um gelo derretido, com um gelo. Uma garrafa de água congelada. E na posição, cara, é tão quente, tão quente no Afeganistão, que você não consegue beber água. Estraga a ração, estraga tudo. A gente se virava lá com um pãozinho árabe que botava na pedra a água, tinha que botar o, chef, o, o Tinha que botar o, o chá afegão. E aí começou da alteração da alteração a gente entrou em conflito e aí cara eu tive um problema com esse oficial especificamente ao ponto de eu explodir uma granada no, numa posição lá do Afeganistão e esvaziar alguns carregadores quando você está em missão pela Legião Estrangeira isso eu nunca falei em podcast nenhum tem duas formas de você sair de uma missão ou vou blue ou vou blonde. vou blue você volta doente maluco de guerra não, voo você volta maluco, doente de, é, malu, é maluco de guerra, ou doente, ou debilitado, ou perdeu um braço, perna explodiu na mina. Ou vou Blue que você volta preso já e corte marcial. Então eu voltei como maluco de guerra, voltei como voo Blue, né? Como maluco de guerra, quem é os antigos da Legião aí sabe, depois, enfim. Mas foi esse problema que eu tive especificamente com esse oficial da Legião Estrangeira. Mas, de forma geral, de forma geral, existe um bom relacionamento entre o oficialato de franceses da escola e os legionários. Não tem muito conflito, porque a gente está ali, quando a gente vai para missão, a gente está ali para proteger a vida deles também, e eles a é nossa. Irmão, calma aí, vamos para o cara. Tá. Pô, tu saiu como um maluco de guerra, tu falou que explodiu uma granada <laughs> e tal. Vamos, vamos contar isso direito aí, irmão. Olha é. só, tu tava na corrida... Aham. Uhum. E aí, ele falou que quem passasse por ele ia ganhar dois dias de folga. Dois dias de folga. Aí, tu falou uma gracinha pra ele que você não disse qual era. É, é. Eu poderia. Eu preciso ter... que tu, porra, dê mais detalhe pra gente aí. O <laughs> que, que tu falou pro cara, irmão? Que depois te levou a soltar granada, soltar isso, aquilo ali. É. Eu poderia ter passado sem falar nada, né, cara? Ia passar batido Ia ganhar dois dias de folga, né? Do... Ganhei, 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 ganhei os dois dias de folga ah. porque eu passei por ele. Mas quando eu passei salviganda eu falei, meu respeito, meu capitão, eu falei, meu respeito, capitão, quando você passa você tem que salutar, bate na coxa, Vuseto Fatiguié, aí falou, você está cansado, aí parece que o cara o levou pro coração. Só isso. Só isso. E você vê, cara, eu tenho um legado na Legião Estrangeira que eu nunca fui punido. A única vez que eu fui punido na Legião Estrangeira foi no Afeganistão por esse capitão. E aí a gente começou um conflito direto entre eu e esse capitão. que Eu não vou citar o nome dele. Depois teve outros problemas, etc, etc. E, e nesse dia que eu explodi a granada e esvaziei os carregadores, eles me levaram para. Eles me eu, eu saído estava fazendo a proteção perimetral do aeroporto de Cabul. E aí eu saí, veio a guarda lá, me pegaram, aí eu fui pro major. O Majoli era italiano, ele não era francês. Depois do evento da corrida, que eu falei, pô, só isso. Eu já tava na Isso aí já tava é. no na... Na Afeganistão, já tinha dois meses de missão ali em Cabo, tá. já e Kandahar. Mas aí eu falei assim, pô, só isso não, mas é porque tu deu uma ironizada no cara. Eu né? dei uma ironizada. Porque tu tirou uma onda com ele, né? Falou, porra, todo respeito, mas tá cansado e tu passando e igual, um igual um foguete, Passei igual um foguete. Eu tinha <laughs> acabado de terminar o curso de Salva-Vida, eu tava no aço. Aí eu maluco. Te deu a folga, mas levou para o coração. No, depois, no Afeganistão, que eu descobri que ele levou para o coração. Até então, para mim, estava tudo em missão de paz. Tá. E aí, começou esses conflitos, essa implicância. Ele começou a me perseguir me deu uma punição. Entendeu? A punição no Afeganistão, você não é preso, mas você fica fazendo faxina. E eu nunca tinha sido punido, eu já era francês. Na Legião Estrangeira, puxar só esse gancho de um francês você, depois do terceiro ano, você pode passar por um processo, uma avaliação de protocolos, se você foi um legionário de alta performance, se você desempenhou e segue os requisitos, você pode se tornar francês. E aí, geralmente, você leva de 5 a 6 anos para se tornar francês. Eu tinha um dossiê muito bom, muito forte, teve uma época que eu fui estudar legião estrangeira, eu performava, eu performava tecnicamente bem, eu, na legião estrangeira eu desenvolvi as habilidades de, perform, de performar tecnicamente, intelectualmente, e fisicamente, então eu me destacava dos legionários ao ponto de eu ficar como instrutor. Os legionários novos que chegavam, iam para o meu pelotão, eu ficava como instrutor e eu treinava esses legionários para missões. Por exemplo, a minha equipe para Afeganistão, quem treinou eles para Afeganistão, fui eu, eu que fui o chefe de equipe deles. Então eu fui para Afeganistão com uma equipe que eu treinei. E aí eu, tinha, eu nunca tinha sido punido por ter esse currículo bom. Com quatro anos eu já era francês. Eu já, eu já saía, passava pelo portão da Legião Estrangeira com a identidade francesa. Os próprios sargentos falavam, pô, meu irmão, como é que tu já é francês? Eu falei, cara, o dossiê passou, me tornei francês, etc., etc. E aí, então, quando eu recebi essa punição no Afeganistão por esse capitão, eu levei pro coração, porque eu fiquei muito chateado, muito triste. A gente já estava alguns meses no Afeganistão, já estava quase do, dois meses no Afeganistão, e etc. E eu tentando entender como funcionava a guerra, por que, que a gente estava ali, as operações, os conflitos o povo afegão, aquilo foi mexendo relativamente comigo. E aí, quando eu entrei em conflito com esse capitão, pô, o barril de pólvora explodiu, e eu falei, meu irmão, tem duas formas de eu voltar, ou preso ou como maluco de guerra. Então, eu vou voltar como maluco de guerra. A gente fazia a proteção do perímetro do aeroporto de Cabul, e aí eu explodi algumas granadas, esvaziei alguns carregadores e falei, irmão, próxima vez eu vou explodir um avião. Aí os caras acreditaram, aí veio, veio o... O meu, meu chefe de pelotão, que era um russo, esse ex-oficial da KGB, e a gente teve um conflito ali. Aí eu fui levado para a sala do Major. E aí o Major, um Major italiano, esse, esse, é o que eu falo da, do legado de brutalidade. Esse Major italiano, ele era conhecido na Legião Estrangeira por ser o cara que batia em legionário, que dava porrada, que fazia acontecer. acontecia. Ele tava, ele, ele perguntou o que que eu fiz. Eu falei: "O major, eu não quero falar com o senhor não, eu quero falar com o general". Que o general era um francês. Ele não, tu vai falar com o general nenhum, não, não, tu vai falar comigo. Aí tava esse capitão que não gostava de mim, que a gente teve problema. Tava esse esse ajudante-chefe, que chama a é, patente, que era russo, tava o major. E aí o capitão e o, e o major, o capitão e o ajudante-chefe me seguraram. Assim, esse major levantou com uma marreta desse tamanho. A legião foi o que eu falei, irmão, tu bate e apanha, não adianta. Meu irmão, ele levantou com uma porrete desse tamanho e veio me dar na cabeça. Quando ele veio me dar na cabeça, eu dei uma pesada na barriga dele, aí ele foi para trás, mas o porrete pegou no braço. Aí eu dei uma cotovelada no, no capitão e no ajudante e abri a porta e saí. Quando eu saí, tinha um médico francês passando. E aí o médico, que porra é essa? que porra é essa não sei o quê. E aí os caras... Meu irmão, se não fosse aquele médico... Eu não sei o que teria acontecido. Os caras teriam meu me arregaçado. Só que eu já era francês. Olha o detalhe, tu vai entender o detalhe de ser francês lá na frente. E aí o, o médico me chamou e aí falou: o que está acontecendo? Eu expliquei para ele o que estava acontecendo, etc. Aí o médico me abraçou e começou a cuidar de mim. E aí eu tô lá na enfermaria, já como maluco de guerra. Com camisa de força. Com camisa de força. <laughs> cara, mas é, de, é bom falar esse detalhe por quê? Tem uma report... Tava mesmo, cara? Não, tava não, <laughs> tava louco, porra. Tem uma, repor... Tem uma reportagem que fala assim. E depois eu fui investigado e tudo. Cara, o que leva um legionário de excelentes dotes, de excelente performance na legião? Eu tava cotado para ser sargento, tinha um, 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 um estudo lá pra eu acender a carreira de oficial, porque eu já era francês. Então, quando você se torna francês, para eles é importante. Preparar para você se tornar um oficial francês também. Então tinha uma linha de, de, de ascensão para eu possivelmente me tornar um oficial francês e tudo. E aí essa linha de investigação falou: pô, o que, que levou um cara que performa desde sempre, um excelente legionário, instrutor, a chegar a esse ponto né? de, porra, de explodir granadas, de, de, de dar uma porrada de tiro do lado do aeroporto e o caramba. Aí teve essa linha de investigação. Aí veio a Polícia Federal Francesa. Dentro do hospital, eles chamam de gendarmerie. É, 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 vamos botar aqui Polícia Federal pra galera entender. A gendarmerie, chegou lá, dois policiais. Estou lá na enfermaria lendo meu livro e vendo, e vendo televisão. Aí chegam os policiais lá. Fusta, falei, quer porra? Fusta? falei, sim, senhor. Ele, Pô, irmão, deu merda aí, cara. Eu falei, que, por quê? Pô, irmão. Explode uma porrada de granada. Esvazia, tiro pra caralho durado do, do aeroporto de, de, do Cabo, a porrada de avião decolando. Caça porrada de, de, de helicóptero militar francês, americano, alemão. Que porra é essa, meu irmão? Eu falei, pô, meu chefe, é isso, isso, isso. Aí ele falou, cara, a gente vai ter que te levar pra corte marcial. Eu falei, não, pô, tem alguma coisa errada. Não, irmão, tu deu tiro pra caralho, explodiu granada. A gente vai fazer a ocorrência aqui. Tu já vais voltar pra França preso e vai pra corte marcial. Aí eu falei, não, pô, peraí, tem alguma coisa errada, etc, etc. Eu sofri perseguição e o caralho. É importante falar isso, Glauber, porque tem muito legionário Nutella ou ex-legionário. Meu irmão, esse cara... Meu irmão, os, os legionários antigos conhecem meu legado dentro da legião estrangeira. Os caras sabem quem é Fuster, meu irmão. O meu legado na legião estrangeira não é legado de, de água de salsicha, não é legado de geração Nutella, entendeu? A gente pegou uma geração mesmo brutal de porrada, de meu irmão, de tiro, de barrada de ferro, de morte. Uma geração relativamente... Resistente à nossa. Ué, e... o Major, em vez de te punir, te deu uma barrada de ferro? Não, pô. ele é me dar. Meu irmão, ele saiu com um porrete. E ele tinha fama de bater em legionário, de espancar legionário. O cara era pica, ele era Major, ele tinha participado, não sei, meu irmão, sei lá, 30 guerras. O cara tinha 30 anos de legião. O cara era pica, ele veio com, porra, ele chama um manche de pioche, que é um, é um porrete desse tamanho, porra, fiquei com o braço fudido, enfim. E aí, veio esses policiais federais, falaram, Pô", eu falei, porra, enfim, eles botaram esse terror e falaram, cara, mas olha só, é, tem a dinâmica dos fatos do major, do capitão, dentro da sala, e o caramba, que, porra, foram tentar te espancar, etc, etc. A gente pode deixar isso morrer aqui, se você não processar eles... A polícia não processa você, a gente arquiva esse inquérito, fica essa porra mesmo, tu volta com um maluco de guerra, se aposenta e segue o teu rumo. E vai no Fala Globo Podcast é. mostrar que tu é doidão. De verdade. É. <laughs> ah. Entendeu, cara? Então esse, esse é um os legados da Legião Estrangeira, né? Agora, cara, é. O que que... o que que. Qual foi o motivo da punição com o Capitão lá, que tu ficou puto, que tu levou pro coração? Porque tu não falou sobre isso. Então, só falou foi punido. Por... Foi porque. O que que a tu gente... fez? A gente tinha se... A gente tinha sido. A gente estava numa posição em Cabul. Aí depois a gente foi para Kandahar, na fronteira com o Paquistão. E Fobitohar, numa outra numa outra base. E depois a gente voltou para Cabul. E teve pelotão que descansou. Mas a minha equipe não descansou. Eles botavam a gente na posição o tempo inteiro. Aí a gente pegou essa infecção intestinal. Pela tempestade do deserto. E eu fiquei muito debilitado. E aí quando ele veio da sala da, da, da academia. Com a água, agora com eu tô água, entendendo vai é. destruir, porra. e falou, não o teu pelotão vai voltar pra posição, aí a gente falou porra capitão, você não tá conseguindo nem andar a gente acabou de sair da enferma, a gente tava no soro aí, pode voltar pra posição aí eu levei pro coração, falei, não, não vou pra posição não vou pra posição, aí eu comecei de, enfim eles chamam de Kud Kefar, quando tu começa a bater de frente com o, o comando da legião, entendeu? Quebrar a hierarquia, é né? quando você começa a quebrar a hierarquia e, na época o Jiu Jitsu me salvava muito esse capitão me chamou. Quando eu meio que disse que não iria cumprir o protocolo, eu não estava me recusando a cumprir nenhuma missão. Só que a gente estava debilitado fisicamente. Pô, a gente ia morrer naquela merda lá, cara. Entendeu? E estava todo mundo fodido, mas ele queria que a gente voltasse. É, ele me chamou na sala dele, junto com esse russo. O que você falou para ele na corrida? Eu falei, bom respeito, bom capitão. mon respeito, bom capitão. Vous é de Fatigué. É, eu falei, tá cansado? Tá cansado? É. Ele deve ter pensado a mesma coisa. Que é. ele, tu tá cansado? <laughs> tá, com, tá cagando sangue? É Volta verdade, pra posição. Tá, porra, tá doentinho? Porra, tá doentinho? É. Mas aí, quando ele me chamou pra ir em audiência na sala dele, esse capitão, ele falou que iria me quebrar na porrada. Porra, um, um oficial não, fa não fala isso pra um legionário. Porque legião estrangeira é assim, meu irmão. Vai dar porrada, então dá igual esse major, ele falou: "Se você pedir mais uma vez para falar com o general, eu vou te quebrar na porrada". Eu falei: "Então pode quebrar, vem". Aí o cara levantou a marreta e veio para cima. Aí esse capitão não teve a mesma disposição do major e falou assim: Fusta, eu vou te quebrar na porrada se você ficar com essa se você me desrespeitar, eu não lembro, ou ficar com essa cara de sorriso, ou ficar rindo", porque quando ele falou que... que alguma coisa, eu ri. Aí ele, eu falei: ah, "Então pode vir, capitão, pode vir da porrada". Aí eu chamei o capitão para porrada. Quem tava na sala lá sabe que é verdade de que eu tava falando, então vem, vamos, tenta a sorte, vamos sair na porrada aqui, eu, eu e você agora. Aí ele não teve disposição que o Major teve, e o Major só teve disposição porque eles eram quatro na sala e eu tava calma. sozinho, os caras me seguraram, que os caras sabiam que eu era porradeiro. Na Legião Estrangeira, não sou bom de porrada, não. Mas na Legião Estrangeira, eu aprendi a trocar um soquinho, a dar porrada. Porque ou você toma ou você bate. Tu tinha é colagem, tinha disposição. Meu irmão, tinha disposição pra caralho. Ó. Na África, eu dei uma barrada de ferro, meu irmão, no oficial. Não, não oficial, mas num ajudante-chefe. Depois eu vou, vou contar essa história da África aí. Porra, Caramba. peguei... Aí, aí deu merda também na África. Aí... O <laughs> que que eu faço? Aí, aí, escuta. É. Aí, legião estrangeira só tem maluco, irmão. Aí o capitão não teve coragem e foi quando ele me puniu. Foi quando eu levei pro coração, enfim. Da África. Vou, vou puxar o gancho da África aqui. Que a não, África é continua, cara. Conclui essa parada aí. Nós, a gente vai falar depois da África. Tá. Perdi o raciocínio? Não, perdi Não. Da, do capitão e tal, pra, pra acabar essa guerra com o capitão. É, então, Ele tinha uma porrada, mas não foi. Não foi. Ah. E aí me prendeu. Sim. Ele falou: meu irmão, não vou te dar a porrada que eu não tenho disposição, mas tá preso, já sai daqui preso. Primeira punição que eu peguei na Legião Estrangeira com mais de cinco anos de Legião Estrangeira, irmão. Primeira punição oficial, porque na África, mesmo dando porrada no, no, no francês lá, eu só peguei punição verbal. Eu fui advertido verbalmente pelo comandante da base. O cara me fez pagar 50 flexões. Ele falou, pô, irmão, tu deu barrada no, no, no superior francês? Eu falei, dei sim, senhor. Mas por que tu deu uma barrada no superior francês? Isso na África. Eu falei, porque todo, todo o exército convencional francês que passava no refeitório, como eu tinha curso de cozinha, eu tirava serviço no rancho. E aí, cara, eu chegava os legionários cansado de missão de patrulha, eu dava duas carnes de viandas, dava duas carnes. Aí ele falava: não, só pode dar uma carne para os legionários. Mas para os franceses convencionais, eles davam duas carnes. Pô, os caras cheios de fome, eu comecei a dar duas carnes para os legionários: dar duas carnes, dar arroz, feijão. Os caras repetindo: meu irmão, foda-se, eu que estou servindo. Aí esse cara veio para cima de mim, arrancou a concha assim: pô, já falei para você, só dá uma carne, meu irmão. Eu peguei uma barra de ferro que estava do meu lado. <laughs> meu irmão, eu fui para cima do cara. Essa porra é verídica, irmão. Eu fui para cima do cara com a barra de ferro, porque o cara era grande, tá, irmão? O cara era grande, fazia boxe, forte pra caralho. Era francês, mas era grande. Eu peguei a barra de ferro, meu irmão. O cara regalou o olho desse tamanho, igual o da Mônica. Eu saí correndo atrás dele com a barra de ferro. Aí errei, dei uma barrada no braço, pegou no, no rancho, voou a carne pra tudo quanto é lado. Aí ele saiu correndo por cima do arroz, o feijão virou. E eu correndo, ele correndo em volta da carne. Eu, isso é real, isso é verídico. Aí os caras separaram, não sei o que, separaram e me levaram pro, pro camarote. E eu fui em audiência no mesmo dia com o comandante da base. Aí eu expliquei para comandante da base o que tinha acontecido como eu tinha um currículo impecável e cheio de testemunha todo mundo via nessa porra e como eu já tinha, eu, eu era um currículo bom eu tinha é. um dossiê bom na legião nunca tinha tido punição e eu já era francês, isso também me ajudou bastante o comandante falou cara, você tem teu dossiê é impecável eu, eu não vou te prender não mas tu vai pagar 50 flexões aqui na minha frente sem tremer. E a gente passa com farda, com os brevets, tudo. Aí eu comecei a pagar POMP, sem POMP. Eu comecei a pagar o POMP lá. E aí pô, tá muito fácil, paga mais 50. Eu sei que os paguei 200, irmão. Eu saí de lá com o braço todo inchado, tremendo, suando todo. Ele gostei. Agora que eu vi resistência em você, pode ir. Então, na África, eu sofri essa essa advertência verbal e depois uma outra advertência verbal porque eu peguei um africano e botei em cima de mim, irmão. Tem a foto, não sei se você consegue ver a foto, que eu tenho um africano em cima de mim. E pro meu irmão, pro cara do país do leste, pro os russos, tu tocar no africano, pegar um cara desse para eles é muito grave porque para dar coisar naí doença de pele. O a gente é brasileiro a gente tem compaixão, a gente vem de é família simples, sabe das dificuldades. Aí, essa África aí, meu aí. irmão, saiu... Pô, eu tive um problema por causa dessa foto aí. Porque tá vendo a perna dele aqui? É porque a foto ela foi tá modificada. Ferida, a foto é, tá o cara branco. tava todo sarno, o moleque tava todo fodido irmão. E aí, essa aldeia aqui, tá vendo? É uma aldeia. Pô, molequinho, mano. É. Qual o problema? Não, e olha, olha, olha a essência da foto. Tem esse sorriso. Essa aldeia, ela foi toda destruída pelos rebeldes africanos. Eles passaram antes da gente, mataram todas as mães e os pais... As africanas grávidas, eles abriram a barriga e os fetos. Né? Relato dos paramédicos que chegaram antes. A gente, a gente chegou só para fazer, a, só pra fazer a, a proteção da aldeia. A, a proteção da aldeia. O relato é que os paramédicos, quando chegaram, foi cena de guerra, cena de pavor, cena de filme de, cena de, filme de terror. E aí a, corta, cortaram os seios também das, das africanas e... Então foi um relato muito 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 cruel de sair. E aí e aí esse esse menino aí, ele tava chorando. Esse menino, esse menino, ele tava chorando. E aí eu peguei ele chorando e botei ele no, ali na foto que vocês viram, botei ele em cima de mim e a gente começou a brincar e ele começou a sorrir, começou a, a tirar um pouco aquela atenção tinha perdido a família, o pai, a mãe, etc, etc. E aí quando eu coloquei ele no chão, veio os russos, falaram: irmão, o que que tá fazendo? Que isso que tu fez lá, fuste Por que tu tochei me... Realmente, existe um protocolo, que não pode tocar em ninguém, nem no Afeganistão, nem na África. Se eu faço isso no Afeganistão, eu já tinha dado merda de tiroteio já, porque você não pode tocar nem olhar para uma mulher afegã. Quando ela vem com uma lei, com o chefe da tribo, vem seis, oito, dez mulheres do lado, você não pode nem olhar, a gente tinha que virar o rosto. Um dos protocolos era virar o rosto, a gente não podia nem cruzar o olhar, que para ele já é uma ofensa você cruzar o olhar com uma das esposas dele. Isso daria uma merda do caralho. Nas tribos afegãs lá, entendeu? E imagina tocar aí na África, por inocência minha, eu peguei o moleque e quis dar, o pô, brincar, tirar um sorriso dele no meio de um cenário de guerra, um caos que tava ali dos rebeldes que tinham passado antes da gente. E é uma imagem bonita, é. né, cara? Pra nós, né? Pra é. nossa cultura, sim, é uma imagem sim, bonita. Tem uns. Meu irmão, tive um problema do caralho com, com os russos, com a galera do país do leste. Pô, meu irmão, tá maluco trocando um africano, essa raça, não sei o quê. Esses caras, não sei, porra, começaram a esculachar, falar um monte de merda. Eu tive os conflitos também aí com o com pessoal, com o pessoal do, do país do leste aí, né? Do, da antiga União Soviética também. Tá, Isso. mas aí o a barra de ferro no, no oficial do rancho ficou. Nas 50 flexões. Ficou 200, 200 flexões. 200. É. Depois, era 50? Era 50, ele aí, botou mais 50. Tá, que aí, que... Ah, o que tu falou, verdade. Aí isso, no final mais 50. tu bancou. Isso aí isso, tá. aí, isso aí. Aí, irmão, é, tu, a primeira punição foi essa e a segunda foi porque o capitão é, na lá. Na verdade, essa não foi uma punição, eu tive uma advertência. advertência verbal. A punição foi no Afeganistão pegou capitão aquela é, história isso, toda aquele que o todo do Afeganistão. O Afeganistão, vou puxar um gancho do Afeganistão aqui se você permitir. Afeganistão, quando o, os russos eles saíram do país, que eles, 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 eles apoiaram o governo socialista, Afegão, etc, etc. Então eles foram invadindo o Afeganistão, foram ganhando proporção, aldeias, etc, etc. Tem tribos afegãs que quando a gente chegava com a patrulha, as crianças eram todas Polacas loiras de olho azul, que não é padrão do afegão. Mas os russos passaram e tem relatos de estupro, dos russos, estupravam as, as, as meninas afegãs, e aí ele foi se procriando. Eles ficaram durante anos no Afeganistão, os russos, então existe uma cultura muito forte russa ainda no Afeganistão. E aí, antes da nossa equipe chegar, tinha pelotões que você dava uma garrafa de água. Para um garotinho afegão, e eu tenho uma foto também legal. Não sei se o colega pode botar aqui do Afeganistão. Que eu tô com um monte de garotinho afegão em volta de mim. Se você desse uma garrafa de água para ele, eles traziam cara, o Kalashnikov arrastando. O Kalashnikov é o fuzil, é o AK-47 versão russa, porque existe o Kalashnikov. É, versão chinesa, que você atira e desmonta na tua mão, e existe o Kalashnikov, versão russa, que é realmente aquele, porra, fuzil AK-47, que os moleques desenterravam, porra, meu irmão, anos enterrado na areia, o cara batia, meu irmão, tirava o carregador, botava brararau, A porra disparava. Então tem fotos, tem vídeos. Tu dava uma garrafa de água para um garotinho desse aqui, não sei se ele vai colocar a foto ali. Vai colocar, volta tô, tô procurando a imagem aqui, irmão. É, é... Tá. Eles vinham arrastando, meu irmão, artefatos de bomba, mina, porra, um monte de, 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 de materiais bélicos que foram deixados na época da antiga União Soviética ali. É isso. Tá. Mano, volta. Conseguiu? Eu, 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 essa imagem da, da água, eu não consegui, não. Tu mandou pra ele? Da água, da, da é onde eu tô... Tem um monte de criança no carro, isso. perto do carro? Tem, tem sim. É, é porque não dá pra ver a água, né, mano? Mas que água é essa? Não... Falou, pô. falei água, falou. pô Vou até bebeu uma falou. aí aí, ó. aí. Essa aí, pô, esse aí, sou eu. Não parece, não, mas sou eu. Tá, galera, esse não aí parece aí. esse aí que não parece que é que né, pela foto da Thumb lá é. também. Foi cara, cadê o cara? Não vai vir, não? É, mano é. Então, é. esse colega morreu, cara. Esse o colega que tá em cima é, lá é se suicidou. A galera tá falando que teve overdose dentro do hotel. Encontrar ele morto em Paris. Tem alguns, tem uns dois meses atrás. Foi um e, meu... e, e, esse, e essa viatura aí, cara? Essa viatura eles chamam de VBL, que é o Veículo de Blander que é um, porra, um um veículo que ele roda porra toda, sobe montanha, sobe tudo, entendeu? Então é isso, cara. Essa Irmão, é... olha só, cara. Eu, eu já entendi um pouco por que tu tinha essas porradarias lá. Tu é um pouco agitado, né, mano? É tu acha, cara. Pô, tô, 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 tô eu, eu tô mexendo com o Eu tô querendo ajustar teu microfone aí, mas tô com medo de tomar uma barrada de não, ferro bora, aqui, mano. Aqui nem, não tem barra de ferro, não, isso, tem, mano. Não os cara... porra, não. Porra, tem, não. Tem se não, tu for pra dentro do oficial, o que você que vai fazer com, com, com o Fala Globo aqui? Não, você aqui, é cara? força amiga, pô. No podcast? Não, você, aí, você é força amiga, irmão. Você é força amiga. E aí, irmão? Mano, volta. como é que tá nosso parceiro? Olha só, irmão. Pode. Sobe assim, ó, e chega um pouco. Ah, beleza. Porque aqui, tu ó. fica grandão aqui assim alto, aí tu pode estar tá tá longe do microfone. Tá bom não. aqui, mano Walter? Tá Mãe, ótimo. Tu tá padrão, mano. É, tá é. bom pra caramba. É. Fica à vontade. É, claro, pô, tu vai falar que o cara tá ruim. Tá é. grande pra caramba. não. Dá, dá pra ver que eu tô encolhendo <laughs> a barriga? Ali não dá, não, né, galera? Não tá vendo nem, que eu tô. Tem muita preocupada pra tua barriga <laughs> depois dessa porra que tu bate todo mundo, irmão. Tu acha que alguém vai falar não, na tua cara, barriga? Não, Olha só. Ó, até eu tô barrigudo agora, é, meu, pra tu é. se sentir melhor. Não, beleza. E não me bater em mim, irmão. Deixa eu dar um recado aqui pra nossa audiência, irmão. só temos 2.800 pessoas ao vivo nesse momento e eu quero dizer para você você que nunca mais quer ser demitido irmão a minha dica é estratégia concurso tá bom o Fuster falou que ele tava sem perspectiva de vida tava lá na merda não tinha o que fazer ele resolveu para a região francesa só que tu tá ouvindo tudo que o cara passou né irmão dá para sofrer menos estuda com estratégia nunca mais seja demitido Passa no concurso aqui no Brasil 2024 promete mais de 60 mil vagas de concurso e você vai conseguir essa caminhada aí, estudando com o material do Estratégia. Então, o Estratégia continua com a sua campanha, com o seu lançamento, nunca mais seja demitido, irmão. Se o momento hoje é ruim, se você está passando por dificuldade, Acredite, cara, o concurso pode mudar a sua vida, mudou a minha e certamente pode mudar a sua também. Você pode fazer um excelente trabalho sem ser mandado embora por qualquer motivo, né? Igual é na iniciativa privada. Não que o concurso público é lugar para você se encostar, negativo, não é isso. Mas você não vai estar sujeito a várias é, vulnerabilidades, vários fatores externos. Que por mais que você faça um excelente trabalho, você simplesmente pode no dia seguinte ser mandado embora. O FUSTA. Ele falou aí que o oficial puniu ele porque não gostou dele. Se é na empresa privada ou qualquer outro ambiente, e embora, né? Lá ele deu barrada de ferro no cara e nem mandado <laughs> embora foi, irmão. Sacanagem, é só uma brincadeira. Então, estratégia concurso, tá aqui ó, o QR Code, nunca mais seja demitido e eu vou deixar mano volta trabalhar um pouquinho também, né, para ver se ele mantém o emprego dele e nunca mais seja demitido também, né, mano volta. E aí? Perfeito, irmão. Então, pedi para galera aproveitar a forma de pagamento pode ser no Pix, no cartão. A assinatura Premium de 1 e 2 anos, você vai ganhar um mês de coaching. Então, galera, aproveita até hoje, R$ 29,59. E Glauber, a partir de amanhã o último lote. O último lote, obviamente, pode ser um pouquinho mais caro. pode Então, aproveita hoje. O dia é hoje. Aproveita aqui, ó clica aqui. Aponta a câmera do seu celular para cá, o link está na descrição e estuda com estratégia. Faz igual Glauber e milhares de outros aprovados. Muito bom, é isso aí, rapaziada. Então nunca mais seja demitido. Estude com estratégia concurso. O melhor material que mais aprova. Sete, em média, né? Sete em cada dez aprovados em concurso público, estuda com material do Estratégia. Você pode ser mais um desses aí, meu irmão. E aí, parceiro? Vamos embora. Vamos embora para dentro, irmão. Aqui é isso, vibração, meu irmão. Aí fala, conta mais aí para gente. Rapaz, tem um relato interessante. Quando a gente estava no Afeganistão, a gente estava na fronteira com o Paquistão ali em Kandahar e tinha uma base americana que chamam de FOB Torá. E a gente saía quatro, 5 horas da manhã para patrulhar. Né, em volta ali das montanhas que ali ficava é, relatos né o berço da Al Qaeda os terroristas transitavam por ali na fronteira do outro lado da montanha e tem uma um relato interessante que toda vez que a gente chegava à tarde à noitezinha na base a gente jantava tomava banho dois Navy seals por isso que eu falo cara os americanos eles são não tô babando ovo de americano não, mas os americanos eles são diferenciados, entendeu? Tinham dois Navy Seals de, que estavam num destacamento à parte que eles colocavam a roupa afegã, né, o Chimagre, eles se caracterizavam ali como... Como, é, como afegão, eles pegavam armamento, colete, fuzil e eles saíam, cara. Eles abriam o portão da base, a base toda protegida, altamente protegida. Eles abriam o portão da base, a gente chegava e eles saíam andando, tipo assim, 9, 10 horas da noite. Eles saíam andando, iam em direção, literalmente, ao ninho da al na direção do, do, de, do Paquistão, ali na, na fronteira, né, em Kandahar, literalmente, e sumiam, cara. Sumiu na escuridão da noite. E voltavam no outro dia de manhã. Quando a gente saía 4, 5 horas da manhã para patrulhar novamente, eles estavam voltando. A gente falou, meu irmão, o que, que esses caras foram fazer? Porra, na fronteira do, do Paquistão, no Ninho da Al-Qaeda, os dois andando sozinho. Aí tinha um fuzil de sniper, tinha um, Cara, eles iam com equipamento total. Andando, caminhando. Então isso chamou muito a nossa atenção na época, porque a gente falou: meu irmão, não é possível, cara. Que, que esses caras, a gente, a gente sai com um pelotão com 10 carros blindados, fuzil pra caralho, granada, munição, os caras vão andando sozinho em direção ao ninho da Al-Qaeda ali, meu irmão. Ficam a noite inteira, devem, caçando, né? Os terroristas. Quando a gente saía de manhã, os caras estavam voltando, meu irmão. Um negócio assim surreal desse, desses dois Navy Seals que eu vi lá no, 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 no Afeganistão. Esse relato aí foi. A gente ficava assim, pô, meu irmão. E aí os caras dormiam e às vezes a gente chegava e eles estavam treinando, atirando sempre os dois, sempre os dois, treinando, atirando. E outro, outra coisa interessante também de falar que você perguntou no início, é a diferença entre mercenário e legionário. Porque tem muita gente que confunde o legionário com o mercenário. O o o, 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 o legionário não necessariamente ele é mercenário, ele não é um mercenário. Né? Por que, que ele não é um mercenário? Porque a legião estrangeira ela faz parte do exército francês. Então é um exército dentro de um exército que segue o regulamento francês, que segue normas francesas, que segue protocolos e padrões franceses e está abaixo de uma constituição francesa. Então, por mais que você seja legionário, por mais que você seja estrangeiro, você assinou um contrato. Com a França, então você responde pela lei, pela corte marcial francesa e pela Constituição francesa. Então isso já descaracteriza completamente o estereótipo padrão ou perfil de um mercenário. Então, ser legionário não necessariamente você é um mercenário, você pode ser um legionário e depois se tornar um mercenário. Pode, mas você, quando vai para a Legião Estrangeira, você não é um mercenário. Você é um legionário. E isso gera muita dúvida nos colegas, colega do digital, que muito, pô, o cara é mercenário, mata por dinheiro, luta por dinheiro. Não é. E agora eu vou pegar a característica, eu, eu detalhei aqui a característica do legionário e agora eu vou detalhar a característica de um mercenário. O um mercenário, que são as companhias privadas militares, eles não integram uma instituição militar oficial não integram, eles não estão sobre a lei de nenhuma constituição de nenhum país, eles são contratados de forma isolada por contratos confidenciais para atuar, atuar em territórios de conflitos de guerra pago pelo governo interessado à época, ou seja a própria convenção de Genebra, ela não reconhece o mercenário como, o, é, como um prisioneiro de guerra, ou seja, o legionário ele foi para a missão, matou ele é, ou foi capturado. Ele é considerado como um prisioneiro de guerra pela Convenção de Genebra. O mercenário, ele não está coberto, ele não está abrigado pela Con Convenção de Genebra. Ela não reconhece a atividade de mercenário como uma atividade que dá o padrão ali, os protocolos de proteção de prisioneiro de guerra. Irmão, deixa eu só fazer um tá. parênteses para voltar tá. no, no Navy Seals e a gente vai falar já já Boa. com mais detalhes sobre Boa. os mercenários, tá? Beleza. Quando tu fala que os caras vão lá e missão sozinho, é. né? Tu falou, pô, os dois vão lá, meu irmão, e eles treinam sozinho, passava a noite toda e já voltava. É, esse camarada, ele tá longe de ser um mercenário porque ele tá dentro do exército da Legião estrangeira francesa. Não, esse, esse Navy Seals, ele não é legionário. Eles eram de fato dentro da legião estrangeira. Estava em missão junto com o eles... um americano? É, porque o que, que acontece? Os americanos eles dominam boa parte do território afegão. E depois eu vou. Tem umas fotos aí que depois a gente pode colocar ali. O meu pelotão ele foi designado em determinada missão nas eleições afegãs para fazer a proteção dos americanos. Porque quem explode no Afeganistão, na época que explodia eram os americanos. E a gente foi designado para fazer a proteção desses americanos. Tem a foto aí que eu trouxe. Esses dois Navy Seals, nós temos ex-militares americanos, Navy Seals, Marine Corps, na Legião Estrangeira. Mas esses especificamente, a gente ficava, a gente ficava baseado numa base americana, e esses Navy Seals, eles eram. Da marinha americana... Eram militares americanos... Designados para esse tipo de missão... Então durante... Nós ficamos lá durante duas semanas... Durante duas semanas... eles A gente via eles durante o dia... Às vezes... Quando a gente ficava na base... Eles treinavam... Treinamento... Só, só os dois... Sempre os dois... Sempre os dois isolados... Treinando... Com tudo quanto é tipo de armamento... Com todo equipamento... Tecnológico... Da época que você possa... Imaginar os óculos de visão noturna... Tudo cara... Dos caras com equipamento de ponta... A gente ficava espantado... Abismado com a tecnologia do equipamento deles na época isso já tem alguns anos atrás e aí a gente cara quando a gente voltava da missão a gente quando a noite caía cara tudo muito perigoso tudo pode explodir a gente está em território inimigo o inimigo conhece bem o território dele a gente não vai ficar ali como alvo esses dois Seals, né, esses dois militares americanos eles saíam... e iam em direção aos terroristas Onde tem o foco do terrorismo lá da Al-Qaeda... na fronteira e fazendo não sei o que cara isso chamava muito nossa atenção porque, cara, a gente saía com 10 carros blindados, com granada, fuzil, apoio de helicóptero, caça fazendo varredura. Os caras iam sozinhos andando. Caçar. Caçar no meio das montanhas, no ninho da Al-Qaeda ali. Não tem um foco da Al-terrorismo um ali. Tu vê, olha, olha a diferença. A gente saía com 10 blindados, 30 homens, armado e equipado até os dentes, granada porra toda, os caras iam sozinho andando, com os equipamentos dele. De noite, de madrugada, e passava a madrugada inteira nessa posição ali, que é uma das posições mais perigosas do Afeganistão. Na época, é onde tinha o maior número de confrontos entre Al-Qaeda, os terroristas, os talibãs e as forças da OTAN. Por isso que eu quis voltar, né, cara, hum. pra falar mais sobre isso, porque, pô, me chamou bastante atenção. É, é impactante Estava Inter... dentro da região. Mas não, vocês estavam cumprindo a missão junto, né? É. A missão americana e vocês estavam aí no apoio, podemos dizer assim. Isso, isso. Agora, tinha, tinha uma tropa maior, né? Americana, devia Sim. ter uma tropa maior, até de Navy SEALs. Só que esses dois camaradas tinham um modo de operando de Sim. atuar diferente, Sim. né? Sim. E para tu ver a capacidade dos caras, né, irmão? É. E, o camarada ia lá para as montanhas lá passava batido é. e ia lá caçando com sniper é. né é. voltava certamente o, o número de, de abate dele deve ter sido absurdo é cara os, os americanos eles têm um, um histórico de a legião estrangeira ela tem o, o legado de perdas de guerras vencidas e perdidas mas os americanos mais uma vez eu não tô aqui pagando vai ter colher ah, o cara tá pagando pau para americano irmão os americanos eu estou tendo a oportunidade de conviver com eles agora, um pouco mais próximo nos Estados Unidos, estou aprendendo os modos operantes, os protocolos americanos. Eles são diferenciados. A tecnologia deles é surreal. Ela supera a tecnologia russa. Entendeu? Assim, de forma, de forma macro. Eles têm a maior tecnologia do mundo. A parte bélica deles é muito forte. E, e, e a guerra do Afeganistão, o oh Glauber o que, que acontece? Tinha muito pelotão e muita tropa é, americana, entendeu? Fazendo patrulhamento junto com as forças militares afegã. E a gente foi. Teve um pelotão que a gente. teve um, um relato das eleições. Um relato. Teve uma época das eleições afegã no Afeganistão. É, o momento de, de eleição afegã de troca de presidente etc etc os russos apoiando de um lado os americanos do outro e a gente foi designado tem até a foto aí, não sei se o colega vai colocar aqui e a gente foi designado para fazer a proteção desse pelotão americano e ninguém queria ficar muito perto dos americanos porque tudo que explode tudo que explodia no Afeganistão Irmão, eram os americanos. E você não sabe de onde vem a explosão. O cara tá lá na posição na montanha, o cara com o celular, aquele celular teco-teco, o cara explode a mina e manda tudo para os ares. Então era muito. Nesse dia foi muito tenso, por quê? Nesse dia foi muito tenso, por quê? Porque tem as fotos aí. A gente tinha o. A inteligência deu o relato que teria uma... um possível ataque terrorista, um possível ataque, uma, uma possível retaliação da Al-Qaeda. Esse pelotão americano teve que fazer o trabalho deles lá e nós tivemos que fazer a proteção 360 desse pelotão americano, entendeu? Então, é não sei se eu respondi a pergunta aí, mas não respondeu, irmão. Respondeu agora é, essas missões, cara, que, que a França manda, né? Os legionários não necessariamente ela é uma missão de, de sair explodindo tudo, né? Ela muitas das vezes é para. É dar uma garantia ali, né? Tipo, dar um apoio militar aonde não, não tem. Na missão do Afeganistão, naturalmente, pô, é, a França é um país aliado dos Estados Unidos, ali é uma causa americana. Mas eu digo assim: quando tu vai para África, tu chega lá na África, às vezes lá não tem estrutura nenhuma. E quem faz o, às vezes do, do exército daquele país é a região. É mais ou menos isso? Cara, então existem várias colônias francesas, hein? por exemplo, a Costa do Marfim, onde eu tive em Côte d'Ivoire, e os africanos, eles se rebelam entre eles, né? Eles se matam entre eles pelo poder. Por exemplo, na Costa do Marfim, tinha o presidente oficial da Costa do Marfim e tinha o presidente da oposição. Então eles, eles, eles começaram a se matar, eles começaram a se matar entre eles ali. Então, é um outro tipo de missão, é um outro tipo de guerra, é um conflito mais civil do que um conflito de manutenção da paz, de manutenção da ordem, que são as missões da OTAN, entendeu? As missões da OTAN envolvem os países envolvidos da OTAN, etc, etc. É um formato de missão. O formato da África é um formato de missão de, de guerras mais civil, de conflitos internos entre os africanos. E como a gente tem várias colônias francesas aí. É, a, a França ela era bem atuante nessa parte da África. Agora, quem está muito atuante lá são os russos, inclusive com, a, com o grupo Wagner o lá. Grupo Wagner. Estão dominando sim. boa parte da África ali, que antigamente os americanos também estavam presentes, mas recuaram. Irmão, é... paga o bizu pro mano Volta aí, porque o, o chat está pedindo a imagem e ele me sinalizou que não achou. Uhum. Essa imagem que tu citou, você mandou para ele? É uma imagem é. que eu estou fazendo a proteção do exército americano. Pegou aí? Sim, sim. É. Achou? Achei, achei. Tá, Beleza. Então mostra aí. Então é isso. É... Essa aí, ó. Eles, tavam, eles tinham a missão deles e a gente tinha tu viu, Os caras com capacete, a gente, meu irmão, legionário, a gente já tava de saco cheio. E, porra, um Tá carro... até ajeitando o óculos, ali. Meu irmão, ele tava ali. <laughs> ali a gente fechou o perímetro 360, eles fizeram a parte deles, a gente fez a nossa, entendeu? Mas foi um momento bem tenso aí, porque eram eleições afegãs e tinha é, informações da inteligência americana que ia ter uma retaliação talibã, em cima dos americanos, etc, etc. Mas para chegar nos americanos, eles teriam que. eles teriam que primeiro passar pela gente, né? É isso. Sabe para um sorriso bonito, hein, cara? Pô, ainda mais tu aqui me fazendo, me fazendo rir o tempo todo, pô. Não, irmão. É... Esse sorriso é novo? Mas vamos lá, Olha só, não, não vou mudar o assunto, não. Ele tá rindo porque eu fiz assim um gesto pra ele voltar, porque o moleque é imperativo, né, cara? Ele vai para um lado, vai pro é o outro. É o TDAH, cara. Daqui a pouco ele sai da câmera. Não, é mas... deve-se de atenção, irmão, irmão deve-se de atenção. Isso não pode te atrapalhar, tá, irmão? Se te atrapalhar, eu não faço mais, cara? Não, irmão, é pode, embora. Você não tá vendo o retorno e eu tô vendo. É. Tô Porque... bem agora? Tô bem posicionado? Tô, Porra, tá bonito. Tem uma barra pô. de ferro aí não, irmão? Porra. <risos> <risos> então, irmão, então assim, vão ter várias missões, uhum. né? Vai ter missão que você vai estar tá apoiando, garantindo a proteção. Quando tu falou que tu explodiu a granada lá, você tava fazendo a proteção do, do aeroporto, aeroporto de, Cabu. de Cabu, do perímetro do aeroporto de Cabu. E, e, e assim vai. Agora, essas missões, obrigatoriamente o legionário tem que ir para missão, não é isso? Dentro da, da estrutura lá da, da, da divisão, né? Da, da formação, o cara vai treinar, treinar, treinar e no ano ele tem que ir para uma missão. É isso? Explica isso para gente. É. Quando você entra, como eu te falei, nesse exato momento existem vários regimentos da Legião Estrangeira em operações em alguns conflitos pelo mundo aí que a gente nem sabe que está acontecendo. Quando você entra para a Legião Estrangeira, isso é enraizado no, no isso é enraizado no nosso treinamento, que a gente entra para treinar, a gente entra para ir para a missão e a gente vai morrer na missão que eles designarem que a gente tem que morrer. Então não tem como, é humanamente impossível um legionário ir para a Legião Estrangeira. Cumprir os cinco anos de contrato e não entrar em conflito, em conflito e, não, e não entrar em operação, em missão exterior, entendeu? em missão externa. Geralmente, é uma missão para cada ano, porque são várias missões que ocorrem missão ofensiva, defensiva, missão de manutenção da paz mas um legionário, normalmente, ele tem que fazer uma missão por ano. Tem legionários que fazem duas missões. Tem, tem o destacamento de tem um grupo de operações especiais que eles chamam de Le, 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 Le grupo de comandante páraquista que é do 2º Regimento de Páraquistas que eles são 30 comandos do 2º REP que é esse regimento de elite esse regimento de operações especiais que essas missões são ligadas diretamente ao presidente francês esse grupo, há relatos lá, que a gente não tem muito contato com eles, que eles fazem de três a quatro missões por ano. Eles vivem em missão. Então, assim, não tem como um legionário recuar, ah, não quer ir para Afeganistão, não quero ir para o Iraque, não quero ir para a Síria. Não tem como. Ele é treinado e obrigado aí. Não tem como ele decidir não ir para a missão. Ele é obrigado a, a executar o que ele vem fazendo na legião estrangeira, que é treinar para entrar em guerra, para entrar em missão. Então, naturalmente, não vai ter um cara que não, nunca foi para uma missão. Não vai ter um legionário virgem, vamos dizer. Cara, tem legionários que nunca foram para missão, mas geralmente é o cara que desertou rápido, rápido, em um ano, dois anos o cara desertou, ou o cara que se machucou, ou o cara que ele ficou. Mesmo o legionário que vai pro administrativo, ele provavelmente ele vai para missão e fica no administrativo na missão. Entendeu? Então, assim, fatalmente 99% de chance de um, de um legionário ser enviado para a missão. Que é a diferença que, por exemplo, eu fiquei cinco anos no fuzileiro. Eu nunca fiz uma missão real pelos fuzileiros. Tu vai para a legião estrangeira, tem legionário que não termina nem o recrutamento. O cara chega no regimento de combate, faz a especialização e o cara já vai para o Afeganistão. Teve um brasileiro que ele é até policial rodoviário federal hoje no Rio de Janeiro. Depois eu te passo o nome dele. É, o nome dele era Racintoa eu que treinei ele no pelotão ele chegou na Legião Estrangeira eu que fui o instrutor dele e ele se formou ele já fez Afeganistão depois ele fez África parece que depois ele fez Afeganistão de novo entendeu então assim é, provavelmente fatalmente você entrará você irá ser enviado para missão será enviado para missão aí tu tu fez essa comparação com os gregos aqui do Brasil né que tu ficou cinco anos e nunca foi para uma missão real é... O que, que tu acha disso, cara? Tu acha que o Brasil tinha que fazer mais parte desses acordos assim e ir? Ou acaba que a França vai se envolvendo e manda os legionários, acaba morrendo, acaba gastando sem necessidade porque quer manter aquela força francesa? Não sei, estou tentando fazer um contraponto aqui, talvez até desnecessário. Acho que é o, o meu dever de. De proteção à força brasileira, né? Mas fala, aí, irmão, responde. Eu acho assim, Glauber. Até a resposta que eu vou dar é até polêmica, tá? É, o Brasil ele não tem cultura de guerra, né? Tá, no passado lá teve, mas hoje em dia ele é um país que ele tá. É, não tô falando mal do nosso país, eu amo o Brasil, né? Amo ser brasileiro, mas a verdade tem que ser dita. Hoje nós não, não, não temos preparações, nós não temos estrutura bélica para entrar em guerra em conflito, por exemplo, com os Estados Unidos ou com a França ou com a Rússia ou com a China. Primeiro, que essa guerra convencional ela já vai deixar de existir pelos próximos anos. Não tem data e dia certo. Mas essa guerra convencional, igual está acontecendo na Ucrânia e entre a Rússia, ela ela cada vez mais ela vai deixar de existir. Por quê? nós iremos entrar em conflito nuclear, cara. Fatalmente, a gente pode não ver a nossa geração pode não ver mas provavelmente, fatalmente, a geração dos nossos filhos ou dos filhos dos nossos filhos, eles vão presenciar um conflito nuclear. entendeu E, e prova disso é que, por exemplo, nos Estados Unidos, você vê várias casas já com protótipo desenvolvendo seus bunker é, no subsolo. Se você pegar e dar um Google aí, você vai ver o que eu estou falando. É verdade. Você pega o, o, o Zuckerberg do, do Facebook, ele foi para uma ilha havaiana. O Havaí ele é, um, é um estado havaiano, é um arquipélago com algumas ilhas, e ele pegou uma dessas ilhas e ele está construindo um bunker de milhões de dólares. Por quê? Porque fatalmente, quando começarem os conflitos nucleares, quando começarem a lançarem as bombas, as ogivas nucleares, que vai devastar a humanidade, isso vai acontecer, isso biblicamente está já relatado: isso vai acontecer. Quem construiu o bunker, quem tiver o bunker, quem, te, quem, te, quem, quem se antecipou, Vai conseguir sobreviver. E o Nego vai falar assim: pô, esse é papo de maluco. Cara, Noé tava construindo a arca dele, todo mundo chamou o cara de maluco. Quando inundou tudo, eu já tenho o projeto do meu banco, eu já tô preparando o meu terreno e eu vou construir o meu bunker. Porque eu sei o que vai acontecer. Eu já tô preparando meus filhos, protocolo. Para você construir um banco, para explicar para galera: o bunker. Não é coisa de, de bilionário só. Não, não é não, cara. Pobre também pode construir. É eu tô construindo o meu, pô. Fala mais, fala é, mais. Eu tô construindo o meu. O bunker... Galera, isso não é papo de maluco, não, cara. Isso é ver. Isso, é, isso vai acontecer. E nas próximas gerações vai ter conflito nuclear. E, e, e as consequências de um conflito nuclear, ela é devastadora. Eu não sou especialista químico, mas existem linhas de estudos, linhas de, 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 de relatos aí, de, de pesquisas... De que, que vai ser literal, literalmente devastador, e ainda o cara é mal, o cara <laughs> dava barrada de ferro e agora tá construindo um banco. Cara, eu tenho um terreno, eu já peguei um protótipo. Ó, vamos voltar no é TDAH, não deixou, mas vamos voltar no Marcos Zuckerberg. Dá um Google aí que você vai ver. O cara tá construindo um banco de milhões de Na dólares ilha. nessa ilha havaiana e, e nos Estados Unidos tem militares, policiais. Quem tem condições está construindo seus bunkers. No seu, no seu terreno, no seu subsolo. Cara, eles sabem alguma coisa que a gente não sabe. Entendeu? Eles sabem alguma coisa que a gente não sabe. Então, assim, é, parece papo de maluco, mas não é não, irmão. Quem puder já construir o seu bunker aí para é as próximas gerações. Isso que eu ia te falar, pô. É para as próximas gerações ou é para agora? Por, quê? por que estão que construindo agora? Cara, eu não sei. Assim, ó, por exemplo, tem um outro relato de um americano, um empresário americano. Esse empresário americano, se der um Google aí, vocês vão ver que é verdade o que eu estou falando. Ele comprou uma ilha. Ele, ele construiu o bunker dele, ele levou toda a família para a ilha, levou uma porrada de fuzil, granada, é, carregador. Aí ele tem o barco dele. Quando ele quer comprar suprimentos, ele vai na, na metrópole, mas ele vive na ilha. Ele já preveu e esse cara, a gente está falando de um empresário, de um executivo do Vale do Silício, tá? Não é qualquer um, não. Ele já preveu uma devastação tecnológica, tecnico, tecnológica da humanidade, um desequilíbrio social e é, uma possível guerra nuclear. Então a gente tem a devastação da, tec da tecnologia que vão fazer centenas de milhares de pessoas perderem os empregos. O próprio Elon Musk ele está falando que vai ter que ter um salário mínimo mundial. E a gente tem a iminência de uma guerra nuclear que vai devastar. Quando eles lançam ogivas nucleares, tudo que está no solo morre. Só vai sobreviver quem estiver no bunker com os protocolos de um bunker, com os protocolos de sobrevivência de um ataque nuclear. Quem não tiver, meu irmão, se for nessa geração, eu vou estar protegido, meus filhos vão estar protegidos, e a geração dos meus filhos vão estar protegido, Porque isso vai. Isso não é papo de maluco, não. Irmão. Isso vai acontecer. Alguém vai apertar o botão. E o que, que eles estão fazendo agora? Se você olhar essa parte de ogivas nucleares, de bombas nucleares, não sou especialista. Aquelas bombas de grande. igual de, de grande, foi na, Nagasaki, Hiroshima, não é mais desse jeito. Eles, eles, os Estados Unidos agora não são uma tecnologia que eles de, reduziram. É, a quantidade de, de átomo de, de sei lá de, de moléculas de partícula eles estão conseguindo dar mais precisão e ao invés de fazer de lançar bombas nucleares de devastação em massa eles vão conseguir precisar de geolocalização para devastar menos. mas mesmo assim o poder de devastação de morte do solo de tudo vai ser cara gigantesco entendeu? Aí então, tu é. falou do protocolo, aí tu falou que tu já tem esse protocolo e você vai Eu... construir o seu. Fala pra gente sobre isso. Como? Como é que é esse protocolo? Como é que vai ser essa construção aí? Cara, olha só. Os americanos. A galera. O cara paga pau de americano. Não é. Eles veem o que a gente não vê. Os americanos, eles já estão construindo uma cultura em todo lugar dos Estados Unidos, de bunker. Eles estão construindo o próprio bunker no subsolo ou na garagem, onde eles podem fazer os bunkers de concreto. Aí tem os protótipos. Jogar no Google, aí você vai ver os protótipos de bunker que estão sendo construídos. só pegar o do Marcos Zuckerberg lá da Meta e copiar. O dele é caro. O dele é caro, né? a gente Porra. tem que fazer um baratinho. É, qual é o do pobre que tu, for, que tu vai fazer o <laughs> teu? A gente tem que fazer um baratinho. E aí, cara, você pega, você monta a estrutura lá de... de de concreto, tem que fazer a parte do ar, tem que fazer a parte de é, do filtro de ar, né? Porque, é, superficialmente, eu vou falar, tá? Quando você lança uma ogiva nuclear, ela tem a parte do, do impacto, a parte do calor, a parte do, do fogo, ela tem alguns, alguns processos ali de explosão, etc, etc. E depois ela fica alguns dias... É, vai ter um monte de rei Ah, bem, bom, molécula de não sei o que. Então fala, aí, irmão, se você sabe, fala. Eu tô falando superficialmente. Durante os dias, tudo que tá no solo morre. Entendeu? E você tem que dar um time de alguns dias, algumas semanas, alguns meses, dependendo da proporção, para você conseguir sair do bunker e você conseguir ir o solo, ver se o que restou e se restou. Entendeu? Isso tem uma preparação interna. Você tem que fazer o bunkerzinho, você tem que colocar o sistema de refrigeração, a parte de água, a parte de alimentação. Tem como condicionar a carne, tem como condicionar o enlatado, tem como condicionar a água. Tem toda a parte de protocolo de vestimenta para quando você sair, ocorrendo uma explosão, você sair, você ter a proteção adequada, porque as, as moléculas do ar já te contaminam. Se você pegar e jogar um Google, você vai ver que que Nagasaki, Hiroshima, que... Porra, ali na Ucrânia, ali é o... Tchernobyl. Cara, dois anos depois de Tchernobyl, que foi o, o acidente que teve nuclear, 40 mil... 40 mil é, é, pessoas morreram oriundas do, da contaminação da radiação. Então, existe um protocolo de roupa, de vestimenta, existe a máscara, existe todo um processo de protocolos preventivos para você se proteger contra uma guerra nuclear, irmão, a Rússia tem cinco estimativas, cinco a inteligência até hoje nenhuma inteligência sabe exatamente quanto cada país tem de ogiva. A Rússia tem uma estimativa de cinco mil ogivas nucleares ou, ou mais de 5 mil. Os Estados Unidos acho que quatro mil e pouco. Aí você tem a China, você tem a Índia, você tem o Irã, você tem acho que outros países, você tem a França. Irmão, não adianta quando um começar a lançar isso vai dar merda, vai dar merda. E quem chega antes bebe água fresca. Eu, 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 meu pai, ó, ah, fusta é maluco. Eu vou preparar o meu banco, já tá em processo, tenho terreno, tratamento do solo, protótipozinho que eu trouxe dos Estados Unidos, banco é baratinho para pobre, vou criar os... Eu vou deixar ali porque mesmo quando eu fizer a passagem eu não tiver mais aqui, os meus filhos que vão crescer sendo treinado, se der uma merda, eles podem se proteger no banco, ou os filhos dos meus filhos, ou a minha próxima geração. Porque uma hora vão apertar o botão e vão começar a lançar o ogiva nuclear. Aí vão falar assim: "Ah, mas o Brasil, ele não tá no alvo, ele tá embaixo". Cara, se você pegar o, o Brasil, ele tá aqui embaixo, no sul. Aí você tem a Rússia. Ó, já deu merda hoje, tá? Eu vi uma reportagem que a Rússia, não sei se vocês sabem, o Alasca, ele era da Rússia. Sim. E aí a Rússia lançou, o Vladimir Putin lançou um decreto que Todas as vendas, todas as negociações territoriais da época do Império vão ser canceladas e aquilo vai voltar a ser mais ou menos isso: território russo. Novamente, quem estiver ali vai ser uma. ele vai considerar como invasão. Só que o único que foi foi o Alasca. Ou seja, eles já estão querendo ferrar os Estados Unidos. E estão querendo retomar o Alasca como território russo e colocar os americanos como invasores. E os americanos já estão, sei lá quantos anos no Alasca que os americanos compraram o Alasca da Rússia. E aí você tem a Rússia, você tem os Estados Unidos, você tem o Canadá e você tem o Brasil aqui embaixo, mas você tem a China do outro lado. Cara, vai quando tiver esses conflitos nucleares que vão de fato acontecer, né, pode chamar de maluco, Antônio. Você vai ver que o Brasil ele vai ter que se posicionar, tá, irmão? Não tem essa historinha. Meu irmão, o Brasil nunca vai acontecer nada com o Brasil. Pode lançar as ogivas lá em cima, vai explodir entre eles, vão se matar entre eles. A fumaça química, a fumaça, a contaminação não vai chegar no Brasil. Irmão, vai dar merda. Entendeu? E o Brasil ele vai ter que se posicionar ou a favor dos Estados Unidos ou a favor da China e dos russos. Porque o Brasil ele é estr estrategicamente geolocalizado para invasão, é, invasão de mar e invasão aérea para os Estados Unidos e para a Rússia e para a China desse lado aqui. Então não adianta, cara, existe, existe um estudo. Estou falando merda que não, tá, irmão? Existe um estudo é, geopolítico que mostra que vai chegar uma hora, quando começarem a lançar as ogivas, quando a gente entrar numa terceira guerra mundial nuclear, que começarem a pipocar as ogivas lá, o Brasil ele não vai conseguir ficar muito tempo neutro. Vai chegar uma hora que ele vai ter que se posicionar, irmão. Estrategicamente, geograficamente falando. Ou para o lado dos Estados Unidos ou pro lado dos russos. Ou dos chineses. E é onde mora o perigo. Uma vez que ele se posiciona, que ele deixa de ser neutro, irmão, quem tiver bunker, eu acho que consegue sobreviver. Quem não tiver, aonde passar a fumaça nuclear, meu irmão, vai devastar tudo. Isso pode acontecer daqui a um mês, isso pode acontecer daqui a 10 anos ou daqui a 50 anos. O meu bunker baratinho está sendo construído. E o seu, irmão? Eu vou pra tua casa. <risos> <risos> irmão, o teu banco é no Rio de Janeiro? No Rio de Janeiro, irmão. Tem, tem banco no Rio irmão, de Janeiro já? Eu, eu acho que eu vou ser o primeiro, mas vai ter, irmão. Vai ter. Isso aí pode chamar de Noé. Ninguém acreditava no Noé, né? Meu irmão, o cara é maluco, tá construindo uma arca há uns 50 anos, sei lá. Meu irmão, quando inundou tudo, Noé pegou e foi o único que sobreviveu com a família dele. Sim. É. Agora, vamos lá. Nesse cenário aí que você tá colocando. Vai. Essas... Esse, esse bombardeio nuclear vai rolar para vai o mundo todo? Todos os países? Vai chegar para todo mundo? Cara, então, existe a coalizão, né? Os países de coalizão. O pouquinho que eu estudei superficialmente, o pouquinho que eu vi conversando com colegas, é, existe a coalizão do lado americano e existe a coalizão do lado, do lado da Rússia, junto com os chineses. Ambos são potências, são potências nucleares. Tu viu o último submarino russo agora, que deu o detectou aí? Pô, meu irmão, é o maior submarino nuclear do mundo. Nem os Estados Unidos têm um submarino com tanta proporção e com, tanto, e com o tamanho que tem esse submarino russo. Parece que eles apelidaram de Apocalipse, entendeu? Então, assim, o negócio tá tudo com ogivas, com bombas nucleares. Então, assim, eu acho que quando começar a pipocar lá para cima, vai sobrar para a gente aqui embaixo. Isso não é papo de maluco, não, irmão. Quem vê esse podcast daqui a 50 anos já fala: meu irmão, aquele maluco tinha. né, que o doido tinha razão, rapaz? Então, assim, se quiser, eu passo a, a planta do meu bunker aí pra galera aí, pra galera tentar se proteger. E aí, qual é a estimativa? Gasta quanto, né? Cara, esse, então, esse aí é, é tijolinho, é... é concreto barato, né? Aí tem Não. a parte de tubulação de ar. Cara, é básico, mas isso é real, tá rindo? Isso é real. Mas vamos lá. Não, pô, eu tô interessado. Eu tô rindo porque, pô. Porra... Eu... eu vou. É que eu não trouxe meu protótipo, senão eu botava, Ei, meu, cara, pro... eu botava meu protótipo eu, eu tô do bunker me sen... aí. Eu tô me sentindo bem na conversa, é. não é que eu tô desacreditando de você, uh -huh. porra. Beleza. É, cara. Quer continuar é sério? a falar sobre o bunker? Lógico, eu tô perguntando. Então vamos Bom, lá. Ó, irmão, o que eu quero dizer é o seguinte: é... O colega não consegue puxar o bunker do, do é... Zuckerberg ali? Essa... É isso que eu ia falar, cara. É. É Muito distante pra gente uhum. quando fala de bank pensa que é coisa de melhorar. Eu era o Musk, uhum. porra, uhum. esses caras aí. Quando tu fala é que o policial americano já tem essa visão e tá construindo lá, essa cultura americana já tá se espalhando pelos Estados Unidos. Aí começa a se aproximar da gente. A gente vai é. falar, não pô, mas calma aí, o policial americano Eles porra, estão 10, 15 anos na nossa frente e, e, e questão de é. social financeira é. É. também. Sim, mas aí meu irmão é. Tipo, se isso for de fato, meu irmão, esse alerta e esse movimento, vai ter uma corrida. Todo mundo que acha que tem condições financeiras vai querer fazer. Todo mundo tem um terreno e tal. Você está dizendo que tu vai fazer o seu. Eu já então, comecei a preparar o solo. Já comecei a fazer meu bunker. Então, irmão, é, é esse o ponto. E isso é interessante. Aí eu estou te perguntando de fato, cara, porque você. Pesquisou, tem um conhecimento que eu não tenho. Quem está em casa também, provavelmente, não tem. É... Estimativa de valor é para qualquer pessoa que pô, tiver, sei lá, 100 mil reais, 200 mil reais, consegue construir. Eu sei que 200 mil é muito dinheiro. Hum. Só que o, o, o bunker desses multibilionários é coisa inalcançável. O cara pensa assim: ah, não, pô, isso é coisa de bilionário. Mas não, você pode chegar e falar, meu irmão, com 50 mil, o cara constrói. Aí já começa a abrir a mente de muita gente. Ah. Por favor. Eu acho que é importante, Glauber, a gente não querer tocar um terror social né, das pessoas pegarem, de repente, o nosso. Meu irmão, deu merda, terceira guerra nuclear, tem que construir bunker e o caralho, não sei o quê. O que, que acontece, cara? É, o bunker. Vamos, vamos falar basicamente o que é um bunker, né? Porque no Afeganistão a gente se protegia num bunker. Quando soava o alarme, que tinha a eminência da Al Qaeda, dos Talibãs lançarem foguetes na base que a gente estava dormindo, a gente ia para um bunker. Vou pegar o protótipo do, bunker, do, do do meu bunker no Afeganistão e o que eu vi do colega que me passou o protótipo dele. O bunker basicamente é uma caixa de concreto no fundo, né, no, no subsolo da sua casa, no porão. Você tem que fechar literalmente uma caixa de concreto você tem que deixar uma saída em cima, você tem que colocar uma porta, uma porta blindada, uma porta bem vedada, você tem que colocar um dispositivo de ar, aí tem os filtros, tem os protocolos, existe um dispositivo, existe uma engenharia para você colocar esse dispositivo de ar, porque quando as ogivas forem lançadas, e elas serão, é, tudo que tiver no solo vai ser devastado. E quando, se você estiver dentro do bunker, protegido, com a tampa fechada, com o sistema de ar refrigerado, com a água e com a comida, você consegue sobreviver ali pelo menos duas ou três. Isso, cara, isso que eu tô falando parece papo de maluco, mas se você der um Google, você vai ver vários vídeos, vários relatos, várias teses que, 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 que confirmam essa melinha de raciocínio. Depois que vier toda essa devastação das ogivas nucleares, a gente vai ter um problema social. Por quê? O solo vai ficar contaminado, os animais vão morrer e aí você começa a faltar comida. Mas de que? Ex Existem estudos que falam, existe uma frase que se vocês derem um Google vocês vão ver que fala na, a, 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 a... assim: depois da terceira guerra nuclear mundial, os vivos invejarão os mortos. Depois da terceira guerra mundial, os vivos invejarão os mortos. Entendeu? Por quê? Porque vai ser a escassez de alimentação, colapso social, um matando o outro pela sobrevivência. Ao ponto, existe uma linha de estudo, fizeram uma projeção, fizeram uma cronologia de que a única opção de você sobreviver, meu irmão, é de você porra, comer carne humana. Já teve relatos isso na África, isso já aconteceu socialmente, tá, irmão? Uhum. De, de ter que desenvolver, é de ter que desenvolver por necessidade de sobrevivência. O canibalismo. E aí, vão falar, meu irmão, esse cara é maluco. Então, beleza, então, aguarda e meu irmão. Eu tô rodando o mundo inteiro, eu já rodei o mundo inteiro. Porra, eu, eu tô me, me, me atualizando num país que tá 15 anos à nossa frente. Então, eu tô falando com autoridade, com propriedade aqui, não tô falando merda, não, irmão. Então, se, se não acontecer na nossa geração, pode ser que aconteça na geração dos nossos filhos, dos filhos dos nossos filhos ou das gerações seguintes. Então, assim, eu vou deixar o meu bunker preparado. Dentro desse protocolo, essa caixa. Isso é o básico, né? A caixa vedada ali, aí tem a estrutura de alvenaria, de concreto, com a tampa, tubulação. Por quê? O nuclear, ele dev... a fumaça nuclear ela devasta tudo superficialmente, mas ela não atinge internamente, entendeu? Basicamente é isso. Tá, então esse é o passo um. É o passo um. Aí tá, o passo 2, como pa... é que vive? Você falou que vai invejar, vai comer gente? Então, vamos lá. Aí. Dependendo de como ficar a fertilidade do solo, se os animais vão morrer, se vai conseguir extrair da terra, planta, grão, etc., etc., aí vem a parte da sobrevivência, da alimentação. É onde entra aquela frase: os mortos, os, inve os vivos inveja invejarão os mortos. É onde entra a parte da sobrevivência. E aí vem entrar, meu irmão, quem não tiver arma, quem não tiver fuzil, quem não tiver. Meios bélicos de arsenal para se proteger, vai dar merda. Ah, pô, fusta é maluco, irmão. Dá um Google aí, você vai ver esse cara que foi pra ilha, que construiu o bunker dele nos Estados Unidos. O cara levou fuzil pra caralho arsenal. O cara ele consegue iniciar uma guerra sozinho. Por quê? O problema vai ser o ser humano. É o ser humano caçando o ser humano pela sobrevivência, por comida, seja porque. Isso é um apocalipse, irmão. Isso tá escrito, tá, irmão? Isso então, não é mentira, não. Se só vai sobreviver quem tem bunker e todo mundo levar armamento e levar tudo isso. Vai ser uma guerra de todo mundo que se preparou para essa guerra. Mas essa, a linha de investigação e a cronologia desses fatos ela leva para esse conflito, para esse distúrbio, para esse apocalipse civil, cara. Entendeu? A gente vai chegar nesse ponto, entendeu? Aí alguém que tá em casa vai falar assim: pô, não é melhor morrer logo então? É o que eu tô te falando. Os vivos invejarão os mortos. Porque de fato isso é. Pode ser que. Meu irmão, se esse cara é maluco, isso não vai acontecer. Então, beleza, mas eu vou deixar pronto. Por quê? Noé foi o, o único maluco que sobreviveu na, na, na enchente lá. Então, eu vou, eu vou preparar meu banco, vou preparar meus filhos, treinamento, tudo. Porque, cara, isso tá no cotidiano. Quando você liga a televisão, o que mais você, o que mais você escuta é conflito nuclear. É a Rússia ameaçando a lançar é um ataque nuclear. É os Estados Unidos se defendendo. E todos eles têm ogiva nuclear. Tu acha que um piroca desse aí não vai apertar o botão? Maldito do homem que confia no próprio homem, irmão. Eu não confio que um desses malucos não vão apertar o botão. E quando apertar o primeiro, irmão, é o início do fim. É sério, irmão. É sério, Agora, sério. tu não me respondeu quanto custa pra fazer um banco Cara, eu não sei porque isso. eu ainda tô construindo o meu. Eu já tenho o terreno que eu ganhei da doação do meu sogro. Eu já tá fazendo a preparação do solo. Peguei esse protótipozinho. Do colega dos Estados Unidos... Tem vários protótipos na internet que você pode pegar... E aí, cara, você vai fazer a construção de avenaria... A parte de tubulação... Que é igual a parte de um stand de tiro... Isso é a estrutura... Internamente, você tem que ter as roupas específicas... Aí tem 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 a especificação de roupas ali... Antirradiação, etc, etc... Máscara, filtros... Você tem que fazer... O acúmulo de, de comida enlatado... Você tem que saber... É, fazer toda a preparação da carne... Você tem que saber fazer a parte da água, decontaminação, contaminação, etc, etc. E os protocolos de decontaminação, porque quando você... Aí ah, começou, tô falando, essa porra ia explodir. <laughs> Ó, que quando você fizer, quando você for ao solo depois que as ogivas forem lançadas, você vai ter que fazer toda a parte de decontaminação quando você voltar para o bunker novamente, entendeu? Isso são vários protocolos que que tem aí, mesmo. Só dá um Google aí que você vai ver. Então, mas aí tu vai construir uma casa por cima normal, né? Não. E o banco embaixo em... tu vai ter só o terreno com o banco. Cara, embaixo. o meu protótipo tem uma casa velha. Ah, Já tem uma casa. Já tem uma casa velha. E aí é uma montanha. E é igual, igual, igual os bancos que eu vejo nos Estados Unidos. E aí, embaixo dessa casa com aí você pega, abre, escava, você faz o quadrado, o formato do banco. E aí você entra com toda a parte de alvenaria de concreto para blindar, para fechar. Depois você entra com toda a parte de refrigeração e de filtro para a fumaça é, radioativa ela não entrar dentro do bunker. Uhum. E todos os protocolos internos de sobrevivência dentro do bunker. Isso não é papo de maluco não, irmão. Porra. Joga... Joga aí. Eu tô bem, olha mano. Olha só, olha só. Pô, você quer que eu fique de, de mau humor aqui, cara? Eu mostro o dente tu já, olha. já se acusa, cara. Olha só, o Irmão, Calma. olha só. Marcos, Marcos, Marcos Zuckerberg, o cara não ia construir um bunker numa ilha no Havaí se ele não estivesse sabendo de alguma coisa. Elon Musk já tem um bunker secreto. Tu pega os americanos irmão, a cultura do americano hoje, bunker, irmão, bunker. É, beleza então vamos embora. Eu vou te convidar pro meu se der merda vai lá. Não irmão, pô cara, olha então, só é. deixa eu te falar irmão, tem algumas coisas cara que que é isso pô, tu tá tu tá aqui passando a tua visão pô entendeu? É. E aí tem a rapaziada do chat de repente, né? Tu não precisa se preocupar se as pessoas estão acreditando. Não, irmão, ou, deixa... ou, ou se isso é coisa da tua cabeça, que é loucura, é, meu é. irmão. Tu é o personagem principal aqui hoje é. todo mundo tá aqui para te ouvir, irmão. É. Eu e qualquer pessoa que tá em casa, irmão, entendeu? E nesse momento, 2.800 mil pessoas estão aqui paradas te assistindo. Então, <laughs> ninguém tá achando que tu é maluco, que tu tá falando um monte de merda, porque senão não estaria ninguém assistindo, entende? É, é. é isso, irmão. Fica tranquilo, não, cara. Beleza, tudo tranquilo. Olha só. É... Ô, Mano Volta, ele tá bem na câmera? Tu tá ajustando aí como é que é? é sim. Parceiro. Vamos lá. Olha pro Fala Globo aqui, ó. Bora. E, e tenta chegar aqui. Daqui a pouco tu tá lá no colo aqui. do Mano Volta. É, boa. Fica aí, irmão. Aqui agora. Não filho. é pra tu ficar travado, não. Aí minha tá. audiência vai falar assim, pô, Globo é chato. Mas é necessário. Não, você tava saindo da não, câmera, boa, tá ligado? Boa, é. Mano é Volta... É que eu vou, eu vou na excitação, no calor do momento, e vai, vai andando, vai é, andando. É, é. É só tu ficar excitado parado. É, lá, e, aí bem longe de mim e sem barra de ferro, né, irmão? Beleza, mano. Porra. Tá, meu parceiro, e aí, cara, nós fizemos esse, esse parênteses, né? Esse grande uhum. parênteses pra falar do Bunker, né? Uhum. Mas voltando na região estrangeira, né, cara? Ou nos mercenários? É, exatamente. E, e nos mercenários? Você tava falando sobre a diferença do legionário e, e do. do. do mercenário. E aí, mercenário, pô, a gente escuta muito falar do grupo Wagner, né? Uhum. É, agora recente, principalmente com essa questão na Rússia, lá teve uhum. aquela questão do pregozinho e tal. Mas tem vários outros grupos, várias outras empresas, né? É. Então eu queria que você falasse isso tudo que você tem de conhecimento para passar. A primeira empresa é, uhum. é onde eles estão atuando, é quanto tempo que já existe e falar da característica desses soldados aí. Tu conheceu alguns, né? Sim, sim. É como eu puxando um gancho, né? Como eu já já dissertei um pouco sobre. A diferença de um legionário ele não ser mercenário. E agora a gente. Eu vou tentar trazer uma explicação superficial. Também não sou especialista, mas vou compartilhar o meu conhecimento em relação aos mercenários. Da onde começou a essência dos mercenários? Assim, a mais famosa, né? É, o, é a Black Warrior, Que foi. Ela, ela foi fundada por. Uh, Henry. É, acho que é Henry Prince. É, Eric, Eric Prince. Eric Prince. Se puder jogar aqui na tela só para... Materializar o que eu tô falando. Ele é um ex -Navy Seals que formou essa empresa de mercenários, eles chamam de contractor nos Estados Unidos. Eles não usam a nomenclatura mercenário, eles usam contractor, e que fechou contratos bilionários com outros países. Por exemplo, no Iraque, eles desenvolveram um trabalho forte no Iraque, foi onde trouxe visibilidade para eles e eles foram simplesmente se expandindo. Porque quando você tem uma força militar, você tem que seguir regras. Esse aí, o Black Warrior. Esse aí foi o fundador. Aí tem uma outra foto deles no Iraque também, não sei se o colega está aí, só para passar rapidinho, para eu poder é, é, materializar aqui o que eu estou falando. Aí, o que, que eles fazem, Glauber? Eles assinam contratos milionários e eles vão fazendo a proteção, eles são, são é, contratados por governos de outros países, por exemplo, Iraque, África, e então eles foram os pioneiros, a Blackwater foram os pioneiros, só que eles tiveram um problema no Iraque, que eles perderam um pouco a mão. Por que, que eles perderam a mão? Uma coisa é você estar tá num pelotão da legião estrangeira fazendo uma incursão no Afeganistão. Você tem protocolos e limites que você pode seguir. A Blackwater, uma empresa de mercenários, que são os militares privados, eles não têm essa esse bloqueio, eles não têm essa barreira, eles não seguem uma lei, eles não seguem um organograma, eles não seguem uma hierarquia militar, governamental. Eles são, eles são uma companhia. De segurança de privada independente atuando num país em conflito. E nisso eles foram ganhando vários contratos, foram ajudando vários presidentes. Por exemplo, na África, hoje, se você pegar a ascensão do grupo Wagner, por que, que o grupo Wagner ele foi contratado e se expandiu tanto na África? Porque presidentes africanos de determinado país, por exemplo, Moçambique, uhum. teve o um conflito interno civil e ele contratou o grupo Wagner para fazer a proteção dele. Agora mudou, parece que eles estão com uma empresa sul-africana e tiraram os russos, tiraram o grupo Wagner. Mas são vários países africanos que contratam mercenários estrangeiros de outros países. Por quê? Porque eles ficam sobre sobre um contrato de prestação de serviço militar, mas eles não respondem pela constituição criminal do país. Eles são eles são eximidos disso. Tanto é que a convenção de Genebra ela não reconhece. Um prisioneiro mercenário. Um mercenário, ele não é reconhecido pela, pela, pela convenção de Genebra como um prisioneiro de guerra. Então eles são meio que, independente, atuando da forma que eles conseguem, como eles podem, entendeu? E é uma forma do russo, da Rússia, né? no caso do grupo Wagner, atuar em outro país, né? Sem dizer que está o exército russo lá. Sim. Da mesma forma, ela é uma uma forma dos Estados Unidos fazer determinadas ações. Sim. Iraque, sem, por exemplo. No Iraque, né? Usando essa empresa, você citou, é, é. sem ser o um exército oficial americano, Sim. que dá uma, outras questões, são outras regras, outras legislações. Que não traz a responsabilidade da Constituição do país. Não responde corte marcial, não responde crime militar, eles são independentes. Eles vão lá, matam o que eles têm que matar e saem, entendeu? Como deu muita merda no Iraque com a Black Warrior. Eles, eles deram uma recuada. Ainda existem várias, as maiores companhias de contrato, as maiores companhias de, de militar privada elas são americanas. A essência vem dos Estados Unidos. Aí agora teve a ascensão do grupo Wagner com o conflito da Ucrânia e da Rússia. Mas a essência, as maiores companhias, elas são americanas. Aí você tem a Black Warrior, que ainda existe. Se você der um Google, você vai ver. Academy. Do jeito que eu tô falando, Academy. Acho que é com Y, você vai ver que é, é Black Aura. A Blackwater, ela é a Academy. Ela ainda faz missões pelo mundo. ainda é uma empresa de mercenário de contrato. Essa ideia é Blackwater. É, é, atualmente é contrato. Isso parece ser militar, mas não é. Essa é uma empresa privada de segurança militar privada, de contrato, prestando serviço autônomo sem responsabilidade nenhuma de leis do país, entendeu? E aí você tem, cara, tem a Control Risk, tem a Risk and Cool, você tem a Academy que é a antiga Blackwater, você tem a Uh, cara, tem mais de 20 companhias americanas que eu que eu não me recordo agora, mas tem várias, várias, várias. Nevada, Califórnia, Flórida. São as mais fortes e mais poderosas que fecham o contrato bilionário. E puxando um gancho aqui, Glauber, cada vez mais esse conflito de mercenários, de companhias de empresa privada, eles vão voltar a aumentar. A gente está falando de que a guerra convencional ela vai se modificar. Porque a gente vai começar a ter uma parte mais nuclear, uma parte mais tecnológica, etc., etc., mais futuristas, mas ainda vai ter uma grande ascensão aí desses grupos de companhias privadas de segurança, entendeu? E qual é a maior? Cara, a maior hoje do mundo que ganhou ascensão agora é o grupo Wagner. A última vez que eu falei com um colega, eu tenho um colega que é ex-legionário, voltando ao que eu te falei. Um legionário ele não é um mercenário, mas ele pode se tornar um mercenário? Pode, porque esse colega russo, ele é russo mesmo de Moscou, que é um, pô, um cara extremamente forte fisicamente, intelectualmente, operacionalmente. Ele saiu da Legião Estrangeira, foi para Moscou e hoje ele chefia uma equipe de mercenários do Grupo Wagner. Entendeu? Não vou falar o nome dele aqui para não expor o colega, entendeu? Então ele, ele se tornou um mercenário. Ele foi legionário e depois ele se tornou um mercenário. Então, com a ascensão do conflito da Ucrânia. Com a Rússia, o grupo Wagner ele ganhou muita proporção e, e, e um volume muito grande de, de, de contrato. A última vez que eu falei com o um colega, ele disse que eles tiveram muitas perdas na África em Moçambique. Teve uma parte de Moçambique ali que, cara, que o grupo Wagner foi quase com um pelotão todo de mercenários, de mercenários mortos. Eles tiveram algumas baixas, tiveram algumas perdas, mas a presença deles na África, parece que Somália, Moçambique, tem outros países que eles estão avançando, está sendo muito grande. Porque os americanos deram uma recuada e os russos, no continente africano, eles começaram a aumentar a presença das companhias americanas, das companhias de, de contrato, né, de mercenários. Entendeu? Então é, é isso. É, naquela ideia, né? O russo ganhando espaço. É. Usando, Geograficamente. Usando o Grupo Wagner. O grupo Wagner. Agora, eu escutei, eu, eu já li também, é, que tem em torno de 25 mil Pare... soldados. A último, é, último Já falaram em 50 mil e tal, é. mas eu acho que é em torno de 25, né? É. O, assim, quando ela começou, eles tinham 10 mil soldados em operações, né? 10 mil mercenários, contratos em operações. Atualmente, o último relato agora, inclusive o colega confirmou, é de 40 mil, contract, 40 mil mercenários é, prontos para entrar em operação a qualquer momento em qualquer parte do globo, tá? Isso é atualmente dados atualizados do grupo Wagner. E aí, existem várias companhias de contractor americano que já estão se movimentando nos Estados Unidos, estão se estruturando para começar a expandir também. Cara, tu vai na Venezuela aqui. Isso. Você tem mercenários na Venezuela, cara. Do grupo Wagner é. ou de, só de, cara, de, de outros então, também? Então, é, eu não vou saber precisar, mas o que eu ouvi falar é que era o antigo fundador da Black War. Ele estava negociando algumas dinâmicas é, da nova empresa Academy na Venezuela. Só que a Venezuela ela é dividida, né? E parece que tem uma ponta do Grupo Wagner Isso. também Isso na Venezuela. Também. Então, é. é o que eu estou te falando. É o conflito, vai ser o conflito de guerra de mercenários, né? Porque o Grupo, o grupo Wagner, ele se fortaleceu muito, belicamente, em proporção geográfica. E os americanos, eles não vão ficar para trás. Eles vão se fortalecer e eles estão se estruturando para ficar à altura também do Grupo Wagner, entendeu? O grupo A Rússia, ela tem o um Grupo Wagner. Os americanos, os Estados Unidos, no mínimo, são 20 companhias gigantes, gigantes, que fazem operações no mundo inteiro de contratos de contrato, de, de segurança militar privada, entendeu? Sim. E aí, aqui na Venezuela, é fato que já tem o Grupo Wagner e também deve ter é, esse Academy. Então, eu vou mais longe. Tem relatos de mercenários americanos em determinados pontos do Brasil. Fazendo a proteção de. De, de, de plataformas de petróleo. Ah, tá. Entendeu? Se der um Google aí, você vai ver. Eu li superficialmente de mercenários americanos em solo brasileiro, fazendo a proteção de uma plataforma de petróleo que foi vendida para os Estados Unidos ou para a Venezuela, ou algo parecido, e já tinha a presença de mercenários. Dê um Google aí, vocês vão ver tô, que é verdade o que eu estou falando, é, em solo brasileiro. Então isso é. Vai, pode falar. Não, irmão, pode falar. Não, então, isso é uma atividade que ela só tem a crescer até a gente chegar no início do fim, tá, irmão? Porque um dia isso vai acontecer. Quando começar a pipocar as ogivas, nem o Grupo Wagner, nem a Black Blackwater vai servir mais porra nenhuma, irmão. Só quem tiver bunker. Mas vamos lá, isso é uma outra história. Não, eu, eu falei das, das, das embaixadas, porque como diferenciar, irmão, o que, que é um mercenário e o que, que é uma empresa de segurança... É, de confiança aí, porque por exemplo, se o russo confia no grupo Wagner, ele vai trazer o grupo Wagner, poderia trazer o grupo Wagner aqui para fazer a proteção das autoridades do russo, tal, né? Fazer os serviços aqui aonde tiver interesse russo. Uhum. Aí como é que diferenciar, meu irmão, uma empresa privada de segurança do do mercenário? O que que vai caracterizar o cara? Entre mercenário ou ser só uma empresa de segurança? Eu não sei se a minha pergunta não faz sentido, mas... É, eu entendi. Eu entendi. O, na verdade, o contrato de... O que, que é ser um mercenário, irmão? Então, um mercenário, os contratos são confidenciais, né? Eu, eu, eu te fiz uma busca aí, eu não consegui. Os governos, o, os países que contratam esses grupos de mercenários, eles assinam contratos confidenciais. Inclusive, está dando problema em Moçambique de uma empresa de contractor que não é o grupo Wagner, que é uma empresa sul-africana, que eles assinaram um contrato confidencial, etc, etc. E quem é que sabe dos protocolos desse contrato e o poder de atuação de um mercenário no país? É o, o presidente que contratou ou a oposição que contratou. São contratos confidenciais, entendeu? Que você, por exemplo, o colega me ligou agora, ele está indo para Somália. Aí ele me ligou tem uma semana... Aí ele falou... Pô irmão, estou indo para Somália... companhia americana... É Riskin' Cool... A companhia... Não, a dele é... É a Riskin' Cool... Companhia americana... Estou indo para Somália... Já deve estar tá lá... É... E... Ele me ligou semana passada... O... Não vou nem falar o nome dele não... Ele vai... Assinou um contrato... Ele vai receber 12 mil dólares por mês... Ele tá indo para lá para fazer a proteção de um lá de uma refinaria de uma base que tá 12 sendo... mil dólares é o contrato hoje o salário de um mercenário hoje mês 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 que que o isso? salário de um mercenário hoje é de 20 mil dólares tá um salário de contrato é de 20 mil dólares tem chefe de equipe tem lideranças de contrato que os caras recebem 40 mil dólares mês tá que isso hein? esse colega tá puto que ele tá recebendo só 12 esse colega tá puto, Meu irmão, tô puto, 12 mil dólares, eu ganhava 14, 16, o caralho, esse é o salário de um contractor hoje. Entendeu? Não não é qualquer um que entra, existem alguns requisitos, tem que ter documento americano, etc, etc. Quem for russo lá não sei qual documento precisa, mas é um, é um mercado que movimenta bilhões de dólares, irmão. Então, aí eu te perguntei: o que é ser um mercenário, irmão? Porque assim. Se for só um segurança privado, não vai ganhar tudo isso. O que, que o mercenário faz para ganhar 40 mil dólares? É, cara, então, qual é o perfil dos mercenários? Eu vou te falar aqui dos mercenários americanos, padrão deles. Cara, não entra água de salsicha. Ah, o cara foi fuzileiro naval americano, Marine Corps. Cara, eles pegam, eles focam muito, como é um mercado que paga muito bem, eles pegam la creme de la creme, né? Eles pegam o melhor dos melhores. Então eles pegam muito Special Force e os Estados Unidos tem vários vários é, várias equipes de Special Force, não é só o Navy SEALs, você tem Special Forces do Marine Corps, você tem Special Forces do, do Air Force, do, do, do Army do do Navy. Então eles têm vários vários grupos de Special Force de operações especiais espalhadas pelos Estados Unidos, para pelos Estados Unidos. Mas os policiais, que é os sheriffs, os policiais convencionais, SWAT, e hoje é, é um salário muito atrativo, o salário de contrator, de mercenário, entendeu? E, e então o ele, que, que eles fazem? Eles pegam somente os melhores. Esse cara, por exemplo, que está indo para Somália, porra, o cara, é, o currículo do cara é bom para caralho, entendeu? Esse meu colega que está no grupo Wagner, eu não vou citar o nome dele, o cara é bom para caralho. Antes dele ter sido legionário, ele foi especialista, ele foi Força Especial Russas, foi para a Legião, saiu da Legião, hoje ele chefe a equipe no grupo Wagner. Aí vai ter, ah, o cara tá defendendo o grupo Wagner, meu irmão, eu tô falando do grupo Wagner e tô falando dos americanos. Entendeu? Então é um mercado que é, movimenta bilhões de dólares e que se paga muito bem esse mercado de contrato de mercenário. Agora é aquilo, irmão, o cara, eles, eles, eles lutam por dinheiro, né? O mercenário, de fato, quando pega um contrato desse, ele vai pelo dinheiro, né, irmão? Ele vai cumprir a missão, ele vai matar quem ele tiver que matar, vai explodir o que ele tiver que explodir. E ele vai voltar para casa, vai colocar a cabeça no travesseiro ele vai dormir com um salarinho dele de 20 mil dólares por mês. Esse colega, o contrato dele vai ficar três meses, aí fica um mês em casa. O mês que ele está em casa, ele não recebe. E os três meses que ele está lá, ele não gasta nada, a empresa paga tudo. Entendeu? E ele já trabalha como contrato há mais de cinco anos, esse colega. É, eu te perguntei o que, que o mercenário faz, né? Faz, é, é. faz coisas. Faz que... o que tem que ser feito. É. <laughs> e assim, pra, e, e, e para botar o um nível, o que, que é isso? É. Ele faz o que o exército oficial não faz. Ou pra seja, ele faz, faz é. muito mais. Para você ver a foto que o colega. A Destruição do cara. É. O poder de destruição. É. A foto que o colega. A Black War tem divisões de, explos... de explosivos, é, divisões de sniper, divisão aérea. Tu vê a foto que o colega botou da Black War, três helicópteros de. Não são helicópteros militares. É uma, é uma estrutura militar dentro de uma instituição privada. E os caras são especialistas em tudo, só que eles são os especialistas dos, dos especialistas, entendeu? Sim. É assim, vamos lá. Pô, se, se tem um. tu falou, uma plataforma, uma mineradora, uma coisa, algo de muito valor num país onde não tem ordem. Se você não manda um grupo desse, é. porra, os locais lá, os grupos Sim. revolucionários. Que é o que acontece lá, na, África. na África. vão tomar. Isso aí. Certo? Exatamente então isso. Então tem muito dinheiro em jogo. Muito. Aí, beleza, né? Aí tu consegue entender, tu não vai botar uma empresa privada. Água de salsicha. Qualquer. É. Que os caras vão perder Sim. aquele patrimônio todo. Sim. Agora, também tem aquela parte mais, porra, né? De, de matar, de, de, de tomar um objetivo. Vão ter os mercenários que vão lá para matar os outros mercenários agora... e tomar a tal plataforma, a tal empresa. E aí vai ficar essa guerra de quem é mais forte, né? Fala. Teve agora em Moçambique, se der um Google aí, vocês vão ver que teve uma um conflito entre o grupo Wagner na fronteira do norte ali com Moçambique, com outro, acho que Cabo Delgado, sei lá o nome do, do, do estado. Que teve um conflito lá entre o grupo Wagner e esses, esses rebeldes africanos de Moçambique, da oposição, que são do lado terrorismo, de jadista, etc., etc. Parece que teve uma, uma baixa grande lá do Grupo Wagner, eles fizeram uma operação, fizeram um planejamento, e o tiro saiu pela culatra e morreu uma porrada de, de russo lá, de, de mercenários do Grupo Wagner, entendeu? Então tem esses conflitos de, de incursão, de, de operação, de morte, de etc., etc. E um acaba morrendo na mão de outro. Sim. sim. Agora, é, com um salário desse, irmão, 12 mil, 15 mil dólares, 20 mil dólares... Porra, é. que quem vai querer ser legionário ganhando muito menos? É. Porque os caras vão lá e recrutam um monte desse material humano que tá lá. Quanto ganha um legionário, meu irmão, francês? Cara, o legionário hoje, a última vez que eu fiz a atualização no site oficial da Legião Estrangeira, e o colega que tiver interessado vai lá dar um Google: Legião Estrangeira Recruta, vai estar tá lá. Tava em mil. 1.280 ou 1.300 é alguma coisa. Mas como é que funciona na legião estrangeira? Você entra, você tem um salário mínimo francês, que é o mesmo salário do exército francês normal. Tá. É um salário mínimo. E quando você está em treinamento, em campos de batalha, fazendo treinamento, se modernizando, se aperfeiçoando, você recebe um... Você recebe um... Eu não sei em português. Eles chamam de prime de terrain, que é o... Um bônus você recebe um bônus de treinamento. E quando você vai para missão, por exemplo, eu no Afeganistão, eu tripliquei meu salário. Tá. Na época eu ganhava 1280 euros e eu, ganhei, eu lá eu ganhava três, é, às vezes teve um mês que bateu quatro e pouco. Tá, mas entendeu? é entendeu? Só quando você tá, quando você sai é em operação e, externa, você emissão. triplica o salário. Parece que Mudar agora, não me atualizei. Parece que são só duas vezes mais, mas quando eu fui eram três vezes mais. Mas, em média, então o cara vai ganhar uns dois mil dólares, dois mil euros. Não ganha, não, não ganha, ganha nem isso. Isso. não ganha nem tá isso. Tá bom, é isso o raciocínio que eu quero. É. Eu não precisa ser preciso, é. mas olha só: O camarada ganha dois mil euros. Aí porra, tem um grupo Wagner, tem essas empresas pagando 12 mil dólares, mano. é, mas o cara aí... não vai. É, mas aí é o detalhe. Por exemplo, para você entrar numa companhia privada de contrato, seja é, o grupo Wagner, que eu acho que é muito mais flexível do que os americanos, cara, é difícil para caralho. Primeiro que você tem que ter o um documento americano. Tem companhias de, de americanas de contrato que você não entra se você não for citizen. Você não precisa nem ser um americano nativo, mas você precisa ser citizen, você precisa ter nacionalidade americana ou green card. Que é o documento americano que te dá todos os direitos que o americano tem, você só não vota. Que no caso é o meu documento. Então, assim, agora não, porque eu tô me, me, me movimentando para entrar na, na polícia americana, é, mas no futuro, sim, eu pretendo ter uma experiência num grupo de, de contractor norte-americano, entendeu? E uma das. das das empresas que eu vou querer é, aplicar, que eles chamam de aplicação, que eu vou fazer toda a formação, é a Blackwater, é Academy. Entendeu? Isso para ganhar, adquirir experiência, etc, etc. É uma coisa que eu acho que vai enriquecer meu conhecimento e vai expandir um pouco minha mente em relação a essa parte de conflitos de, de guerra de mercenário, Wagner Grupo, etc, etc. Então, eu tenho essa. É um dos meus, dos meus projetos de vida depois que eu passar pela Polícia Americana. Mas. É um processo seletivo extremamente, extremamente rigoroso. Sim, e que eles vão buscar os melhores. Só os que você melhores. Falou. Só que assim, esses melhores ganham muito, muito, muito menos que isso. O cara vai vir ganha. aqui no Brasil, ah, sei lá, quem é o melhor? O Comanf, o Comanos, ganha é, muito menos. É, é. Ah, aí vai na região francesa, pô, o cara ganha muito menos. Vai lá na Ucrânia, o cara ganha 3 mil dólares. Ó, teve um, um colega que... Essa foi ontem, ontem de ontem. Ele mandou uma mensagem e falou: Cara, estão precisando de um contractor, ou seja, um mercenário, entre aspas, para assumir um posto em Moçambique, no norte de Moçambique, para uma multinacional francesa. Ele precisa falar francês e inglês, e precisa ter esses requisitos, preferência legionárias, legionário, etc, etc. Aí o colega perguntou: Pô, está interessado? Aí eu falei: Cara, quanto é o salário? O cara falou: 10 mil dólares por mês. Geralmente o padrão é esse: 8 mil, 10 mil dólares, 12 mil dólares. 20, 40 chefiar a equipe. Eu falei, irmão, para mim não dá porque eu tenho que voltar para os Estados Unidos, que eu tenho que seguir o meu processo lá. Mas já é, já não é uma companhia norte-americana e não é uma companhia russa. Então já o processo para entrar nessas companhias europeias são mais fáceis e facilitam para ex-legionários. Existem dezenas e centenas de ex-legionários que se tornaram mercenários nessas companhias europeias, entendeu? Ou que se tornaram é, mercenários ou contrato na, na, na Wagner Group igual ao meu colega ou nas companhias norte-americanas igual ao meu outro colega e, e a, o número de baixa cara a probabilidade de baixa é alta mesmo cara agora há pouco tempo por exemplo teve um, um pelotão um grupo de mercenários da Grã que ele foi todo exterminado cara eles montaram uma operação Moçambique na fronteira contra os eu não sei se a palavra é dijadista, enfim contra os terroristas eles não conseguiram mapear uma parte teve uma falha de planejamento e parece que o grupo foi todo morto dizimado mataram todo mundo Existe. só que o que que acontece como os mercenários eles não fazem parte de um exército convencional de um exército é, de um exército que segue regras protocolos etc etc você não fica sabendo. Porque a própria Convenção de Genebra não reconhece eles como prisioneiros de guerra. Então você não sabe se eles foram presos, se eles foram mortos. Eles simplesmente, eles simplesmente somem do mapa e você não sabe. Não tem lastro de mercenários quando eles morrem. Não tem estatística. Porque eles não são uma tropa oficial do governo. Mas essa empresa não tem nenhum tipo de obrigação? Eles não dão. Cara, eu não sei como é que funciona o contrato. Eu acho que deve ser um contrato bem. É mundo é o mundo negro, bem descartável, né? é, cara obscuro. é o mercado negro é mercado do, negro, da, da, é o mercado negro do, dos contratos bilionários de, de mercenários, cara. E uhum. o mundo todo tem interesse que seja assim, porque é. todo mundo tem um seu, o seu, americano Sim. tem o russo tem Sim. Sim. e aí ninguém a quer, França tem a França tem ninguém mexe tem. com isso. Isso aí. Basicamente, Agora isso. é uma grana para quem pensa em dinheiro, né? E para uhum. quem pensa na sensação de, é, eu, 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 de eu... guerra, de, de o cara ter é. essa soldado, destruição. essa experiência. É, eu pretendo ter essa experiência. E no, no Brasil, futuro. cara, o Brasil tem uma empresa dessa? Existe? O, o, o Glaube, olha só, eu oficialmente tô bem posicionado aqui, tá bom? Então, oficialmente, eu nunca ouvi falar. Mas eu acho que deva ter sim alguma empresa dessa que foi criada. O problema não é você estruturar uma empresa de contrato de mercenários no Brasil. O problema é em qual geografia você vai atuar e com que contrato você vai fechar. Poderia, por exemplo, abrir uma empresa de contrato no Brasil e pegar os países de conflito de língua portuguesa: Moçambique, Angola, que tem conflitos internos, guerras civis. E aí sim você pode operar, igual a França fazia. Ela operava com, com contractors em, nos, onde tinham as colônias francesas. Côte d'Ivoire encontrei com mercenários franceses, contratos de companhias europeias francesas. Então eu acredito que não é cultural nosso, né, o Glauber? Porque senão a gente já teria ouvido falar. Eu, eu eu desconheço. Mas seria uma opção bem rentável você estruturar uma puta empresa de, de contratos, de mercenários. E você se vender como forma de proteger. Pegar Ex-Special Force, Comandos, Comanf, caveira, chegar lá em Angola, em Moçambique, tem que ter uma conexão política, esperar um conflito e você se aproveitar desse conflito e você falar: cara, eu tenho essa empresa, a gente fala português, mas não o contrato a gente pode operar e proteger vocês. Pode. Só que eu acho que não é cultural nosso, mas é cultural dos americanos, cultural dos russos e cultural dos europeus também. É, a diferença é que lá não tem proibição, né? No Brasil tem. É. Tem proibição, então naturalmente já inibe, né? Por mais que o cara atue lá, ele vai montar uma empresa com sede lá. É. Mas ele pode ter a sede. De... Eu não sei como funciona isso legalmente, né? Por exemplo, eu tenho uma empresa de segurança. Eu posso prestar serviço em Angola em Moçambique com segurança armada? Se o governo lá me autorizar igual porque o governo ele autoriza você levar até armamento bélico, fuzil, armamento, etc, etc. Se o governo autorizar, eu posso operar lá. Eu não posso operar dentro do país, dentro do Brasil, que dentro do Brasil eu sigo a legislação da Polícia Federal. Mas externamente eu posso operar. Poderia ser uma opção, entendeu? Entendi. Ga galera, avisa aí, eu não vou abrir empresa de mercenário, eu não vou abrir empresa de contrato. A gente, eu não vou, eu não vou para Angola daqui um a caras. Meu irmão, e aí aquela empresa que tu vai abrir lá de mercenário, vamos para Angola, vamos para Moçambique, não vou. Tá, isso não. foi uma hipótese. E eu não quero a Polícia Federal <laughs> lá na tua casa também, né, irmão? É isso aí. Pelo amor de Deus. É. Mano, volta. Chegou, vamos, vamos lá botar Mano Volta no jogo, porque o Mano Volta é porto sentindo que ele tá me sonorando, Cadê? Cadê a tua câmera, mano? Não, não ri não, irmão. Continua com a mesma cara aí. Ir, ah, tá com pequenininho, tá não, mano? <laughs> tá dormindo, tá dormindo. Hein? Mano, Tá volta. dormindo, mas acordou. Ele tá dormindo acordado. É O Superchat. Chegou um Superchat aí, cara. E aí, tem uma pergunta maneira aí pra ele. Tem uma pergunta aqui sobre a tem uma pergunta aqui sobre a, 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 os Brics, né? O samurai. A única salvação do Brasil é os Brics. É, Estados Unidos é, é lixo. Eu acho que a pessoa é famosa. isso super chato, Tem, tem é super sim. Tá. Superchat. Beleza. Então responde essa a, o, a, que eu, a que eu tava estava me referindo é a outra. O é, que, que você acha do, do Brics se é a única salvação para o Brasil é o, o Brics forte? É isso? Mas, isso. Não, Mas o que, isso. que é BRICS? Eu não sei. Ah, o, o bloco econômico lá. Ah, tá, Brasil. Tá, tá, Rússia, tá. Índia, China, entendi. África do Sul e agora é outro. Tu... É, é. Então, cara, eu até li o superficialmente sobre isso aí. Isso aí já entra numa estratégia mais geopolítica, é né? Uhum. Acredito eu. Mas. É... O colega falou o quê? Que os Estados Unidos é o quê? Merda? Não entendi. É. É isso mesmo. E, e a pergunta na internet, então, mano? Ele, ele pergunta, os Estados Unidos é lixo? Ele pergunta se a única, a, única, a única salvação do Brasil seria o BRICS e se os Estados Unidos é o, é o lixo, né, como se fosse, não sei. Porque os BRICS, né, são o lado oposto, né? Bom, eu vou tentar interpretar aí tá. do de várias perguntas que no no então, podcast um aqui. O Brasil tem um alinhamento com os Estados Unidos, certo? Certo? Historicamente, o Brasil é mais aliado aos Estados Unidos. Se tiver um conflito agora entre os Estados Unidos e Rússia, você acha que o Brasil fica aliado de quem? Do americano ou do russo? Então, se você, aí você pega o governo atual, vamos entrar em mérito político, não. Se fosse na gestão anterior, todo mundo é sabido por todos que haveria um alinhamento uma tendência de coalizão junto com os americanos, com os norte-americanos, que isso já vem de um legado de décadas. Mas, atualmente, você vê esse distanciamento entre a nova gestão do Brasil com os americanos. E aí sim a gente tem, se fosse uma guerra nuclear hoje. Cara, isso é. é atualmente, é só ver o que rumo está tomando o país. Vocês vão ver que um alinhamento seria do lado da Rússia e da China. Não teria alinhamento com os Estados Unidos. Tá. Ah, e, aí que, e, aí que, e aí que mora um perigo. Porque, como eu falei anteriormente, a gente está embaixo, você tem os Estados Unidos em cima. Aí você tem a Rússia, aí você tem a China. Uma hora o Brasil ele vai ter que se posicionar. Não tem como ele não se posicionar. Não tem como. Uma hora ele vai ter que se posicionar. Ele vai ser coagido e obrigado a se posicionar ou contra os Estados Unidos, ou contra a China e a Rússia. E é aí que a gente entra em, em vários desdobramentos futuros aí. É, e aí a pergunta do camarada é, é se é, a saída para o Brasil seria estar. Tá... Aliado justamente à Rússia e à China. Na interpretação dele, ele faz o um questionamento que os Estados Unidos seria algo negativo para o Brasil. Lembrando que o BRICS é um bloco econômico, não necessariamente é um bloco militar. Sim. Né? Mas é, acredita-se que no futuro seria um bloco dar... econômico e o Brasil estaria mais alinhado. Eu vou dar a minha opinião pessoal. Então, é uma opinião pessoal minha com a vivência que eu tenho aí rodando o mundo. Qualquer lado que o Brasil se posicionar, seja dos norte-americanos, ou seja da Rússia ou da China, a gente vai se fuder de qualquer jeito, pô. Não tem como não se fuder. Entendeu? Porque eles vão usar o nosso país como base de estratégia de ataque, pô. Seja via terrestre, de lançamento de foguete, sei lá o quê, seja via marítima. Então, se a gente se posicionar do lado da Rússia. E do lado dos chineses a gente vai ter um inimigo vizinho que são os norte-americanos que são extremamente letais e devastadores belicamente. entendeu? Eu sei o que eu estou falando. E se a gente se posicionar a favor dos Estados Unidos a gente vai ter a Rússia e a China que são duas potências nucleares também devastadoras. Então assim, se a gente ficar contra um ou contra o outro a gente vai estar no meio. Isso existe uma linha de cronologia de tempo de estratégias de guerra de coalizão futura que fala sobre isso? Não inventei isso na minha cabeça não. Beleza. Vamos voltar para o papo da, da região? Vamos, vamos embora. E aí, minha pergunta para você é o seguinte, cara. tu acredita que esse modelo da França é o melhor, pelo que você viu lá? Tem o um exército, né? o francês, o tradicional, vamos dizer assim, e tem o estrangeiro. Outros países, né, na tua leitura, não sei se você pensa isso, mas tu acredita que outros países, tendo também um exército parecido, seria mais interessante? E aí, eu complemento para você dar uma explanada de como é a estrutura do exército francês lá, tirando a parte só da legião estrangeira. Né? Essa pergunta é legal porque eu consigo abrir um pouco mais a, a, a dissertação. Por exemplo, existem outras legiões não oficiais? Por exemplo, se tiver algum colega americano que conheça lá hoje nos Estados Unidos, você pode se alistar no exército americano? Sem você ser americano, você só precisa ter um documento, que é o Green Card, ou determinados órgãos parece que eles aceitam só com Work Permit. Entendeu? Tem que confirmar isso aí. Mas só com um documento de trabalho, só com o um Green Card, você, como estrangeiro, você consegue se alistar no Exército Americano e depois de um ano de efetivo serviço, você é automaticamente naturalizado americano. Você, você se torna citizen. E aí, dependendo do seu protocolo militar, da força que você vai operar, você é obrigado a, a abdicar da sua nacionalidade brasileira. Então, assim, já existe hoje centenas de, de, de milhares de estrangeiros que servem o Exército Americano. É meio que uma legião extraoficial, uma legião desconhecida. Por que, que eles caracterizam como se fosse uma legião de estrangeiros? Porque eles iniciam um processo de naturalização em um ano. Esse estrangeiro que entrou no exército americano, ele é automaticamente naturalizado americano. Então vão ter estrangeiros lá, só que já como cidadão americano, como cidadão americano. dentro da tropa formal, né? Existem e, vários. Eu não sei se eu estou comentando um equívoco, falando assim, diferenciando, né? Porque a região estrangeira é também é uma tropa formal, Sim, né? Sim, é uma tropa convencional. É uma, uma tropa convencional, mas há uma diferenciação, né? Entre um exército e o outro, Sim. ou não? Sim. Qual, é, qual foram os interesses dos franceses à época? Isso, historicamente falando. É de enviar os legionários para os conflitos de interesse do reinado francês para testar o poder de destruição do inimigo, superficialmente falando. Então, se a missão ela fosse mal efetuada e os legionários fossem mortos, por beleza, foram apenas estrangeiros. Desconhecidos que morreram, se a missão fosse bem desenvolvida, pô, legal. É o governo francês, o legado francês entrando em missão e ganhando os louros da vitória. Então, basicamente, cara, é isso: são estrangeiros que são enviados para a morte. Se a missão for ruim, beleza, em terra são só estrangeiros. Se a missão for bem sucedida, por legal. Isso é o legado francês que está ganhando força nas colônias africanas etc etc e não tem aquela pressão do francês né de ter perdido o teu parente, Isso aí, né, isso tal. aí eles conseguiram criar uma, uma forma de não sacrificar de não enviar os franceses para as trincheiras e para o campo de batalha sim mas é aí aí continuando a pergunta outros países você acha que eu já ouvi seria fal... bacana ter. Esse, então, esse... eu já ouvi falar da Legião Espanhola que não ganhou força, não ganhou proporção. Há pouco tempo a gente falou agora da, da Legião da Ucrânia, né? A legião internacional. Mas, cara, assim, eu eu acho que o país para ele ter uma Legião estrangeira dentro dentro dele, ele tem que ter um, uma estrutura forte. Porque, por exemplo, vamos pegar um exemplo do Brasil, tá? Mais uma vez, criar polêmica aqui, nego vai, vai um monte de rei. Ah, meu irmão, o cara falando mal do Brasil. Hoje, o Brasil, ele teria condições. Vamos supor que, meu irmão, explodiu guerra para tudo quanto é lado, o Brasil vai ter que entrar em guerra. O Brasil teria condições de ter uma estrutura, de um exército de legionários, de, de estrangeiros que vieram de outros países? A gente vai ter estrutura bélica, a gente vai ter estrutura financeira, a gente vai ter como manter esses estrangeiros? A gente não consegue nem se manter? Como é que a gente vai manter os estrangeiros? Já você pega países de primeiro mundo... Como os Estados Unidos e a França... Ou outros países da, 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 da Europa... Você tem estrutura física... Você tem estrutura financeira... Você tem... Poder bélico... Você tem todo um, todo, todo um esqueleto... Que te, que te... Que te dá suporte... Para você ter um exército desse... Porque é difícil... Imagina... Você coloca um monte de estrangeiro... Dentro do seu país para matar e morrer pelo seu país e você não consegue controlar-os. Não consegue controlar-o. Controlar -o, não consegue controlar. Irmão, é merda na certa. Na França, que já é um país de primeiro mundo, já dá merda direto com a legião estrangeira? Imagina você pegar um país subdesenvolvido, um país sei lá, sem condições de de, de, de se auto manter e botar um exército de legionários de estrangeiros dentro desse país. Meu irmão, é merda não certa. Porque a legião estrangeira tem toda uma estrutura, cara, uma lei, uma doutrina são quase 200 anos. É um exército lendário que vem de, de gerações de guerras. E é a mesma legião há 200 anos, ela não mudou. A mesma estrutura, tudo. O máximo que foi feito é que antigamente ela atuava independente. Depois que teve. A, que, que, os, que os, os generais franceses se rebelaram contra o presidente francês e tentaram enviar um sniper da Legião para matá-lo, aí. O que, que a França fez? Cara, não tem mais como deixar esse bando, esses bandos de malucos independentes. Vamos trazer eles para dentro do exército francês. Mas a Legião Estrangeira Francesa ela era uma força independente. É, do reinado francês. Depois, com o passar dos anos, que deu merda, que eles viram que não tinha como deixar um monte de maluco solto no país, eles trouxeram para dentro do exército francês com as, com as leis francesas, doutrinas, protocolos, etc. Não sei se eu respondi, irmão. É... E o, o, as tropas francesas, assim, sem ser o estrangeiro, o nativo, né? Porque aqui nós vamos ter o comando, os Comandos, lá também tem, né? Tem. Tem os Comandos os comandos, francês tem. eles estão naturalmente eles não estão dentro da região estrangeira é, o Brasil tem os seus comandos os seus comandos, aqui o Brasil pode interpretar que não há necessidade de ter uma região estrangeira ou não, não quer ter essa cultura, não faz parte da, da história do, do Brasil é, mas comparado a essas tropas, o legionário ele está mais preparado do que um comando, do que um comando seja ele o brasileiro ou o francês Cara, o legionário ele tem uma característica de resistência, né? O cara ele para se formar na Legião Estrangeira, ele já tem que ter um perfil de resistência, já tem que ser um cara resistente. Como eu falei, a água de salsicha não se forma na legião, se formar não fica muito tempo. Deserta logo. Então o cara ele já tem que ter um psicológico resistente, ele já tem que ser resiliente, ele tem que suportar mais do que homens comuns suportam. Então esse já é um processo rigoroso que ele passa, é, como eu te falei, formação de caráter, você tirar de dentro de você a sua melhor versão. Para o mundo, para a legião, que foi o que aconteceu comigo, entendeu? Então, já tem um, um diferenciado é, desse na, na, na formação, né? nos princípios e valores que seguem a legião estrangeira. A formação militar, basicamente na França, ela é igual, mas a, a legião estrangeira ela tem um grupo de operações especiais, que é tipo Navy Seals, que eles ficam no REP, que ficam nessa ilha, conhecida como Alcatraz, que eles chamam de GCP, que é o Grupo de Comando para a Justiça que são 30 homens, 30 legionários uh, estrangeiros, é, o capitão é um francês, o chefe do grupo é um francês, mas a estrutura toda é de estrangeiros, de legionários estrangeiros, que as missões são ligadas direto ao presidente francês. Entendeu? Mas os equipamentos, etc, etc, tudo é da organização francesa, é do padrão, do padrão francês. E a França tem lá o Comando Marin. Eles têm os paraquedistas forças especiais, ele tem também os grupos de forças especiais franceses, que também são muito bons. Mas a legião estrangeira francesa, não estou pagando pau para a legião, não. Ela é lenda, por quê? Devido à rusticidade e o alto nível de exigência de resistência e resiliência física, intelectual, psíquica de um legionário, entendeu? Até maior do que o. Muito maior. Do, do que o, o Comanf, o Comandos da França? Cara, então o, os comandos da França eles têm é, o treinamento, tudo, mas eu acho que eles não têm a rusticidade, entendeu? Que a gente tem um tipo de porrada mesmo, de meu irmão manda para morrer. Um comandos da França ele não é treinado para enviar para uma missão para morrer. O legionário quando ele sai do recrutamento ele já sabe que ele pode ser enviado para uma missão para morrer e não voltar. Isso é cultural, faz parte do nosso treinamento, entendeu? Tanto é que eles chamam aqui, ó, tem tatuado aqui, ó, Légionnaire par son versé, que é legionário pelo sangue derramado, entendeu? É isso. Você Quando, quando você desenvolve uma, um, um certo tempo na legião, uma alta performance, eles costumam falar que os legionários que são naturalizados francês, ele não é naturalizado pelo sangue herdado, ele é naturalizado pelo sangue derramado, que eles chamam carinhosamente de Légionnaire par leçon versé. Que é legionário pelo sangue derramado. E é isso aí faria dele um, um material mais. de maior preparo e mais forte do que até uma tropa de comandos? Cara, é assim, são missões específicas, são treinamentos específicos. Mas existem alguns. existem alguns campeonatos internos de forças especiais francesas. E esse pelotão de forças especiais da legião, ele está sempre se destacando. Mas o treinamento. É, a parte tecnológica. é a mesma. Mas é, não sei se é o, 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 o perfil nosso de rusticidade, de resiliência, como eu falei, que faz eles serem superiores, entendeu? De fato, é uma tropa superior. Mentalmente e fisicamente, a legião estrangeira ela sobrepõe. Fisicamente, intelectualmente, qualquer outra tropa convencional do mundo. E eu falo isso com autoridade. Senão, oficiais do Exército Americano não desertariam do Exército Americano e iriam se alistar na Legião Estrangeira. Sim. Forças especiais do mundo inteiro não sairiam de seus países e iriam se alistar na Legião Estrangeira. Sim. Entendeu? É algo único e singular no mundo. E aí, como eu citei o Brasil, aí teve um camarada no chat que falou assim: ah, o Brasil não precisa, porque o Brasil tem uma população muito grande. Né? Mas, se a gente for levar em consideração 8 mil, né, o número total de 8 mil na tropa da região estrangeira, é muita coisa, irmão. A gente não vai ter nem perto disso dentro do Comanf, nem dentro dos comandos. Né? Então é uma tropa muito grande. É. Muito grande, com essas características que tu acabou de falar. É. E assim, eu falei do grupo de comandos, do grupo de, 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 de comandos Parrochis, mas a gente tem outras, outros grupos especiais espalhados, tem o grupo do. Do Genin, tem o 4e Esquadrão de Eclair que foi o, o esquadrão que eu participei da missão no Afeganistão. A gente tem outros destacamentos internos dentro da Legião, mas oficialmente o, o grupo de operações especiais é esse grupo de 30 homens do REP que são ligados diretamente ao presidente francês às missões, entendeu? Sim. Aí, irmão, então hoje tu é francês, ou tu Isso. é francês e brasileiro? Eu sou francês e brasileiro, né? e vai virar americana agora. Ah, vamos a gente Pô, vai... irmão. Aí como é que fica essa <laughs> parada? Eu tenho colega irmão? que só vai tem Vai por quem, irmão? <laughs> Surgiu isso, merda isso aí, isso é polêmica. Essa porra vai dar merda, hein, mas vamos lá, vamos lá, vamos falar. <laughs> aí e... termina o raciocínio. Não, então, tu, tu... Quem pagar mais? <laughs> Tô de sacanagem, vai, continue. Aí tem que ir para as empresas, né? É, vai ganhar pagar... 40 mil dólares. É, mas isso é pergunta polêmica, porque tem muito colega que perguntou, mas se tivesse uma guerra entre a França e o Brasil, Cara, na minha situação, lembrando tô... que a França está aqui do lado, né? É. Eu acho o seguinte, irmão. Eu sou, como eu falei, a gente não jura lealdade ao país. A gente jura lealdade à instituição. A gente jura lealdade à legião estrangeira francesa. Então, quando você segue valores de honra, de princípios, você vai honrar quem te honra. Isso é bíblico. E na época, o Brasil, por limitações do país, eu não fui honrado aqui. Eu fui honrado na França. A França abriu a porta para mim. Eu fui lá, cumpri, fiz minha, cumpri minha, minhas missões, fiz meu papel, dei o meu melhor, como eu poderia dar. Não sou perfeito, mas hoje quem abriu a porta para mim foram os americanos. Os americanos, eles me deram um documento que me proporciona a desenvolver várias dinâmicas dentro do país, inclusive de ser policial. Eu, como estrangeiro, com inglês intermediário, eu fui aprovado agora na prova da polícia de Los Angeles, da Califórnia. Eu tô, tô no processo dos testes físicos, teste de psicotécnico, etc, etc. Então foi a porta que me abriu. Aí você vai falar, pô, entrou um conflito, deu um merda, explodiu guerra no mundo inteiro, fuste. Qual país você vai lutar? Qual que você vai se posicionar? Boa pergunta. E aí? Boa, boa pergunta, né, cara? E aí? É, cara. Então, existe o ditado do índio, né? O velho índio disse que nós temos dois lobos internos dentro da gente. O lobo mau e o lobo, e o lobo bom. Eles vivem num conflito interno diário, se chocando, se mordendo entre eles para saber qual vai sobrepor e qual vai vencer a batalha. Aí eu te pergunto, qual desses lobos internos, qual desses fantasmas, desses monstros internos vai vencer essa batalha? Aquele que você mais alimentar. Então essa é a minha resposta. Você vai se posicionar, você vai defender qual país. Aquele que eu, que eu mais alimentar no momento. Tu entendeu? deu essa volta toda pra dizer que você não vai defender o Brasil. <laughs> não, Eu não disse que eu não, defe, eu não, disse que eu não defe, defenderia o Brasil. Eu amo o país, eu, pô, cara, eu sou, eu sou brasileiro. Mas é questão de sobrevivência, né, irmão? Questão de sobrevivência, de honra e de protocolos de missão. Pode falar, meu irmão, o cara renegou a pátria, eu amo o meu país. Mas eu, eu, eu sigo honra, princípios de valores e honra, entendeu? É igual eu aprendi isso na Legião, a gente foi forjado assim. A gente não jura lealdade ao país, a gente jura lealdade à instituição. Eu sou leal ao país, eu tô aqui, eu faço o que precisar ser feito, mas se houver um conflito e eu tiver que decidir, no momento eu vou ver qual lobo interno eu vou alimentar, entendeu? Não, e eu te fiz essa pergunta não para te colocar contra os é. brasileiros, mas porque você falou que você ficou cinco anos nos países ah, ah, no brasileiros. É. E aí, assim, eu acho que você não carrega... Memórias tão positiva quando você carrega da legião francesa, certo? E aí, meu irmão, você se sentiu abraçado e teve experiência lá que você não teve aqui. Né? É, eu fiquei cinco anos no fuzileiro, aí o ah, o cara era boca preta. Cara, eu saí um pouco decepcionado, né? Com o serviço militar brasileiro. É, e aí, quando tu vai para legião, que tu pega um país de primeiro mundo. Fala, meu irmão, caralho, os caras te dão um treinamento, te dão um fuzil, tu vai pro Afeganistão, tu vai pra Águia, vai pra Siriraque. Mas eles também não meu te irmão. respeitam assim Com... como um francês, né? Eles te botam e. Vai pra morrer, como você mesmo disse. É, sim, você entra pra Legião, você sabe que você pode ser enviado em missão pra morrer. Mas aí, quando você tá no fuzileiro treinando cinco anos, você sabe que você pode ir pra uma missão e você pode não voltar. É porque o Brasil não tem a cultura de guerra ainda, etc, etc. Então. Deu, em termos de aprendizado e de estrutura de vida, cara, a legião estrangeira ela mudou a minha vida, né? Eu não, seri, eu não sei o que seria de mim se eu não tivesse ido pra legião estrangeira. Então foi a porta que me abriu, foi a instituição que me honrou, entendeu? Mas hoje, hoje eu tô aqui no Brasil, deu merda, eu tô aqui, meu irmão, eu vou honrar o país onde eu tô. Não, e aí eu até te falei, cara, a, a França tá aqui do lado, né? Por conta é. da, da Guiana francesa, que é. A legião também está ali, não tá Tem regionado é, ali. É, tem uma base da legião estrangeira, que é o 3e é Enfim, é o regimento de guerra na selva, que eles fazem a proteção da fronteira e também da, da base de lançamento de foguete francesa. Sim. Entendeu? Eles fazem a proteção do perímetro, da base de lançamento de foguete, perímetro da Guiana ali, etc, etc. Combate também a parte de drogas, de, de, de contrabandos que atravessam do Brasil para lá, de lá para cá. Essa base de tipo, de guerrilha na selva, né? Comandos de selva. Então, então tem uma tropa ali, né? Que num tem. conflito seria quem ia, ia atuar primeiro, né? Sim, sim. E aí, de repente, talvez pudesse ser uma convocação dos regionais então estão no Brasil, sei lá, tô... é, Eu vou, cara, eu vou falar assim: o brasileiro, a gente é muito resistente, tá, irmão? Que eu vejo muita gente falando: porra, é, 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 o, o brasileiro, o soldado brasileiro, o militar brasileiro, ele é muito resistente muito resiliente. Por quê? A gente faz muito com muito pouco ou quase nada, né, irmão? Sim. Então isso já, a gente já tem um, um destaque no mundo a gente vir de uma cultura de dificuldades e fazer muito pouco. E fazer muito com muito pouco ou quase nada. Então a gente... Nós somos resistentes e resilientes, sim. Como, falando como um brasileiro, né? Aí deixa os haters. Ah, meu irmão, o cara renegou a pátria. O cara deixa os caras falarem. Sim. É. E aí depois você vai virar americano, né, irmão? Então... É, irmão. Aí já é... é aí, aí já, já, já é um outro jogo. É, aí vamos jogar um outro jogo, né, irmão? Vamos jogar um é. outro jogo. A gente vai a porta que abrir e, o, e aonde a gente for honrado, a gente vai, né, irmão? E a obrigação do, do cara depois que ele sai da região, como é que é? Depois que desertou... Como é que fica? Tem uma obrigação anual? tem Não. Que, tem que... Você se torna francês e aí você segue seu caminho. Se você não se tornar francês, você ganha... Eles chamam de carte sejour, que é um documento francês para você trabalhar na França. Esse gancho é bom, porque tem legionários que ficam 30 anos na Legião Estrangeira, 25 anos na Legião Estrangeira, 20 anos na Legião Estrangeira, fazem várias missões pela Legião Estrangeira, arriscam a vida, dão um tiro, tomam um tiro e o cara sai da Legião Estrangeira. Nem documento ele tem para trabalhar. Já vi vários casos, tá? Vários casos. Então, assim, vai depender muito do da performance do legionário, mas normalmente ou você sai com a nacionalidade ou você sai com a carta de sejur que te autoriza a trabalhar e a ficar no país, né? A Legião Estrangeira, vou puxar um gancho aqui, Glauber. É uma puta oportunidade, tá, irmão? A Legião Estrangeira me proporcionou a ganhar um contrato de, um milhão de, de quase um milhão de reais em quatro semanas, irmão. Que se eu não falasse francês. Se eu não tivesse do legionário, eu não tivesse no lugar certo na hora certa e falasse a língua do francês, eu não teria fechado esse contrato. A gente tá falando de 860 mil reais em quatro semanas, irmão. Porra, por Tem isso... Tem gente que trabalha... Vida... Agora eu entendi, não, porra. É... Por isso que o cara vai fazer o bunker, né, mano? Não, irmão, olha só. Esse é... dinheiro acabou, já Quanta... reinvesti. Tô duro. Ai, galera, não adianta me sequestrar, fazer é, cativeiro. Não. Eu tô duro já, irmão. Já reinvesti, entendeu? Mas na época, meu irmão, porra, tu pensa, tu pega um moleque pobre que vendia pão na rua. Três anos de idade, porra, que dormiu na rua, foi despejado. De repente o moleque vai pra legião estrangeira, abre a mente, roda o mundo inteiro, chega no Brasil, toda Dentro do consulado, falando com o consul, e aí chega um policial federal francês, e aí o cara me viu falando francês e fala, pô, irmão, tu é francês? Eu falei, não, sou brasileiro, sou francês, mas sou brasileiro, naturalizado francês. Mas como é que tu fala francês porque tu é naturalizado? Legião estrangeira, não sei o quê. Aí o cara, Pô irmão, aí... Tu, tu foi legionário? Eu falei, fui. E tu fala francês? Fala, e tu tem empresa de segurança? Falei, tem. Ele, pô, meu irmão, tô saindo da Polícia Federal, tô abrindo uma empresa de consultoria de segurança, não sei o que, não sei o que. Um contrato, Polícia irmão, Federal de lá. Da França. Um contrato. Que o cara me passou em quatro semanas e eu ganhei 860 mil reais. Um contrato. Esse cara, esse francês, ele, ele me levou para ter um faturamento na época, tá? Isso não existe mais. A gente teve vários problemas, aquilo que eu te falei. Mas na época a gente tinha faturamento de, de, de mais de 2 milhões de reais por mês. Um moleque que vendia pão na rua, cara. Tá, então vamos lá, um parênteses, irmão. Eu acho que esse é um momento ótimo para tu contextualizar e falar, né? Essas motivações, né, cara? Quem era, porra, João Fuster, a, a tua vida dif, difícil foi para lá e a oportunidade que tu teve depois, né, cara? Então, uhum. tipo assim, porra, o cara que vai para a região, pa, banca a etapa dele, pega o documento francês, aprende um novo idioma, abre as portas, tem uma vida depois da região, então aí tu pode falar, e se tu quiser falar o fim que levou pra você perder a tua grana, né? Que tá todo mundo curioso Querendo agora. Querendo me no que eu sou rico. É, é, é uma questão particular aí, mas não. se você puder falar, pro podcast Sim. é interessante para contar a tua história. Por favor. Sim. Então, o, o Glauber, é, a legião estrangeira, eu acho que, de repente, tem algum colega perdido aí que esteja ouvindo o podcast. Ah, não sabe para onde vai. Quem não sabe para onde vai, qualquer caminho serve, né? E não adianta... É, Esperar ficar pronto para tentar. Tenta e fica pronto no caminho. Então, o colega que de repente está perdido, que está sem rumo, eu acho que a Legião Estrangeira pode ser uma ótima opção. Eu vou dar um exemplo aqui, como você falou, do que eu era, do que a Legião Estrangeira Francesa proporcionou na minha vida e do que eu construí. Cara, eu venho de uma família simples, 13 anos de idade vendia pão na rua, saí do serviço militar, fiquei desempregado. É, fui despejado tive limitações aí para fazer minhas alimentações básicas foi quando surgiu a luz da Legião Estrangeira Francesa fui para a Legião Estrangeira Francesa limitado fisicamente porque eu não tinha uma boa alimentação eu não conseguia treinar eu fui limitado passei raspando no teste físico passei raspando no teste psicotécnico passei raspando no teste de saúde então não precisa ser nenhum super herói sem capa para ir para a Legião Estrangeira pessoas normais pessoas comuns como eu pode alcançar níveis extraordinários na vida, assim como eu alcancei. Entrei para a Legião Estrangeira, fiz o meu legado da Legião, que já foi contado aqui. Quando eu saí da Legião Estrangeira, eu voltei para o Brasil, decidi voltar para o Brasil. E aí eu fui me inscrever no consulado francês e fazer uma reunião com o consulado, com, com o pessoal da diplomacia. E tinha esse policial federal francês que se conectou comigo e a gente criou uma oportunidade de desenvolver um trabalho de segurança juntos. Mas veja bem, se eu não tivesse ido para a Legião Estrangeira... Se eu não tivesse, se eu não falasse francês, se eu não tivesse a nacionalidade francesa, é, a gente costuma falar. Eu costumo falar que é preparação e oportunidade, né? Não é sorte, é preparação e oportunidade. Eu estava preparado para a oportunidade que apareceu na minha vida de me conectar com esse colega que era policial federal francês. E a gente começou a desenvolver trabalhos de segurança, etc. etc. Resumindo, em, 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 em menos de um ano. Eu, eu montei equipes de segurança, abri uma empresa de segurança totalmente legalizada pela Polícia Federal, com todo o armamento, tudo certinho, tudo legalizado, autorização de funcionamento, tudo fiscalizado, tudo, tudo direitinho. E a gente começou a desenvolver trabalhos de segurança com protocolos internacionais que eu trouxe da experiência da Europa e norte-americana no Brasil. E a gente começou a ganhar um mercado muito grande da segurança. Então, em um ano, a gente saiu de um faturamento de 6 mil reais para faturamento de 2 milhões, 2 milhões e meio Mês. Que isso. Então eu comecei a me tornar objeto de desejo dos empresários das multinacionais. A gente começou a pegar a segurança de empresários, diretores, de CEOs, de diplomatas de consulado. Eu, pessoalmente, chefei a segurança do consulado francês, alemão e italiano. Eu era o chefe da segurança. E como é que eu consegui tudo isso? Legião estrangeira. Se eu não tivesse passado pela Legião estrangeira, eu nunca ia chefiar a segurança de três consulados, ao mesmo tempo consulado francês, alemão e italiano. E a gente começou a trabalhar para as multinacionais americanas, francesas, multinacional alemã, diplomata, a gente fazia segurança da casa do, de, de Consus, da família de Consus, protocolos internacionais, diplomáticos, e a gente começou a ter uma ascensão financeira muito grande para o menino que vendia. Pão na rua, de repente tem um faturamento de mais de 2 milhões, é... acho que eu dei sorte, né? E aí, só que a gente teve um problema, né? Toda a história tem um final feliz. A minha acho que teve é, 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 ao contrário, a gente teve. Eu tive um problema, teve um segurança meu que matou, quem joga um Google aí vai ver. Teve um segurança meu que, infelizmente, é, matou um rapaz no, no supermercado extra da Barra da Tijuca. E isso a gente estava em ascensão. Cara, eu estava negociando helicóptero, a gente ia passar para um faturamento de 8 milhões, a gente estava negociando com várias multinacionais. Eu não vou citar o nome das multinacionais aqui, mas eram várias. A gente ia dominar o Brasil inteiro. E. A gente estava derrubando as empresas gigantes do, do Brasil, do, de que de, enfim, a, as maiores empresas do Brasil, a gente estava derrubando, estava pegando os contratos, porque os nossos protocolos, eles são protocolos internacionais. Não tem como você pegar as empresas de segurança convencionais brasileiras, não consegue desenvolver o protocolo que a gente desenvolvia nos consulados, com os diplomatas, etc, etc. E aí você citou o supermercado extra? É. Você fazia a tua empresa estava com todas as lojas, todos os mercados. A gente fazia boa parte da segurança porque o Extra na época ele fazia. Porque o Extra é muito grande. Ele fazia parte de um grupo francês e, e aí a gente fazia parte a gente fazia parte da segurança do presidente francês quando ele vinha ao Brasil, da família do presidente e das lojas físicas, boa parte delas no Rio de Janeiro. E aí infelizmente teve um, um relato de um teve um, uma dinâmica, uma ocorrência. No mercado extra da Barra da Tijuca, aonde um garoto entrou lá e tentou tomar arma de segurança, eles entraram em luta corporal e esse garoto veio a óbito. Esse rapaz veio a óbito, eu lamento pela, pela vida dele, mas nos Estados Unidos, você entra num, numa, num, em qualquer estabelecimento e você tenta tomar arma de um segurança, a primeira coisa que vai acontecer ele vai te entupir de tiro ele vai, ele vai ser no dia seguinte condecorado como herói. Aqui no Brasil a gente se, se inverte um pouco os valores e a gente teve essa, essa fatalidade. E aí a gente começou a ter uma queda muito grande nos contratos. Teve um, enfim, teve uma série de, de conflitos aí é, em relação à minha empresa, em relação à minha história da legião estrangeira. Pegaram uma foto minha do Afeganistão, um fuzil, e, porra, me rotularam. Meu nome era Fuster, vem de uma linhagem alemã e me colocou, fizeram uma reportagem tentando me colocar como nazista que eu treinava meus homens para matar negros pobres etc etc fizeram uma deturpação entendeu e aí acabou isso, isso na mídia isso, isso na repercussão mídia nacional. repercussão nacional e e aí a gente começou os, os presidentes o presidente me ligou da França o presidente de um dos grupos os diretores começaram a me ligar e eles, eles falaram, não tem mais como sustentar a tua empresa por toda a repercussão que está sendo. Ou seja, o fato aconteceu na loja do Rio de Janeiro e todas as lojas do Brasil, em todos os estados, estavam sofrendo retaliação por esse ato que ocorreu aqui no Extra da Barra da Tijuca. E aí os diretores me ligaram e cancelaram 99% dos contratos. Então a gente teve uma queda grande e hoje a gente atravessa vários problemas financeiros aí estamos tentando se superar e se reinventar mas basicamente é, é isso aí foi um dos motivos que a gente decidiu também ir para os Estados Unidos e recomeçar uma nova vida lá e tentar galgar é, algo melhor no Brasil porque a diferença dos do Estados Unidos e do Brasil é que o empresário no Brasil ele vai quebrar e ele não consegue se levantar o empresário o desculpa vou retificar o empresário no Brasil ele quebra e ele não consegue se levantar, não tem como, porque é, a máquina é meio que foi feita para dar errado, não funciona. Quando você pega um americano, um empresário nos Estados Unidos, por mais que ele quebre, por mais que ele tenha problemas, ele consegue, ele consegue se, se reinventar, ele consegue se estruturar, ele consegue se reerguer novamente. Isso tem vários casos de exemplos de empresários brasileiros que quebraram e não Conseguiram mais se erguer e de empresários americanos e de empresários brasileiros que abriram empresas nos Estados Unidos que tiveram problemas e se reergueram e se levantaram novamente. Basicamente a história é essa. É, irmão, é um, tu está dizendo um caso isolado, né? um fato é. né? que repercutiu. Devastou a isso empresa é, toda. Isso é o cancelamento. Tu perdeu é. vários contratos isso por aí. conta dessa ação. É. E Sim. aí, como é que ficou a situação? O camarada foi preso? Não, ele funcionário... está ele ele tá respondendo em liberdade é, até hoje, né? deve ser julgado. É, o rapaz veio a óbito, parece que o rapaz tinha problemas químicos e tinha consumido substâncias psicotrópicas antes de entrar no mercado. Um dos motivos que levou ele a ter essa atitude é, de, de tentar tomar arma de segurança. E enfim aí depois teve várias investigações várias linhas de investigações etc etc e o, o, o segurança o vigilante ele está respondendo em liberdade e devastou a empresa a gente está falando de quase 300 funcionários que perderam o emprego por causa de um ato de um ato isolado de um de um funcionário de um colaborador porque eu não tive culpa o, os colegas os colaboradores não tiveram culpa mas todo mundo pagou tem colega que está desempregado até hoje não conseguiu mais se Posicionar. Porque o empresário ele gera, ele gera emprego, né então a gente estava gerando muito emprego. A gente, tava, a gente tinha 300 funcionários, a gente tinha uma, uma estimativa de chegar a 5 mil funcionários com a expansão da empresa globalmente no Brasil, entendeu? Foi como eu falei: com os protocolos internacionais que a gente trouxe de segurança, no Brasil não existia e não existe até hoje. Nós nos tornamos ob objeto de desejos dos empresários e, e das empresas. E aqui no Brasil tem muita empresa francesa. Né? Tem muita o multinacional. O tem, MRI, tem, sei tem. Lá, mais várias. Tem vários, vários, vários. É... Fodem, cara. É. Mudou tudo. E provavelmente tu deve ter respondido vários processos, né? Trabalhistas e uma série de coisas. Sim, hoje a gente tenta. É... A gente, nós tivemos... Na época a gente pagava uma fortuna de imposto e aí os impostos foram acumulando, acumulando a gente não conseguiu mais pagar os impostos então a gente tem as dívidas fiscais que a gente pretende um dia regularizar, se for possível e o, toda a parte de ação trabalhista né que a gente tenta honrar e arcar até hoje teve muitos funcionários que a gente conseguiu pagar outros não outros foram para a justiça a gente está negociando a gente a empresa ela, ela foi criada por mim então são valores éticos e morais né? Eu não... a minha formação toda europeia de honra, de princípios de valores e formação familiar, a gente colocou na empresa como cultura. Então a gente um dos nossos sonhos meu e da minha esposa é a gente honrar até o último centavo todos os funcionários que fizeram parte do nosso grupo. e um dia a gente vai pagar, ainda em vida se Deus quiser, toda a dívida que a gente tem fiscal que dê a César o que é de César, entendeu? Mas, enquanto isso, a gente está fazendo o quê? O que a gente sabe fazer de melhor, que é lutar, irmão. Entendeu? A gente continua lutando. É isso. E sem barra de ferro. Sem agora. barra de ferro. <laughs> Mano, Walter, olha só. Quando eu te pedi para ler o superchat, era um superchat que falava eh, da estrutura da, da região, de armamento e tal. Acho que foi um superchat de R$10. Aí eu te pedi a lista aqui, Gaiato. Tu um um superchat de dois contos, que foi o mais fácil que tu viu na hora, né? E aí, tu mudou o assunto completamente, né, mano? Sim, sim. Porra, se acusa aí, eu, irmão. Eu, Fala, eu... porra. Ó, não, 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 Calma aí, irmão. Calma aí, que tu já tá se defendendo, né? Se acusa aí, tu tem a câmera só para tu, né? Mostra a tua cara. Beleza. Então, ah. é, essa pergunta foi num camarada aqui que tava aqui no chat. Eu acho que é Scudge. Scus, 1, Glauber, pergunta a ele sobre a especificação do armamento usado na legião estrangeira. Qual é a estrutura de equipamento e armamento? É, mudou muito né na época a gente usava o famas que é um fuzil de assalto francês que já tem uma nova versão agora muito boa é um fuzil relativamente bom calibre 5,56 eu particularmente usava o famas e o frf que é o fuzil que eles chamam de atirador de elite né que lá tem o tem o sniper que é o epg 7 que é um outro fuzil que o lote operava e tem o tirote elite que é um outro fuzil que é uma outra versão é, FR2 que é um 7.62 adaptado, di, diferenciado para guerra. Mas basicamente os três armamentos de fuzil são esses aí. Que na época, né? Agora modernizou muito. Parece que já entrou um armamento muito novo, etc, etc. Mas era o FAMAS, o fuzil de assalto FR2 e o epg 7 o, o FAMAS, FAMAS é aquele aquele armamento que tem no Counter Strike, né? No Counter Strike. Rapaz, eu é. não... Quem joga, quem joga contra o Strike, é, sabe qual é. é. Ele tem uma, uma alça em cima, isso, assim, é um isso. fuzil, eu particularmente eu acho, é um fuzil feio, eu não gosto daquele fuzil, mas é um fuzil bom. Todas as vezes que eu precisei usar, irmão, deu bom. É um fuzil muito bom, entendeu? E tem uma nova versão agora, francesa, dele também, que tá bem moderna, bem legal. Agora, tirando o armamento, cara, as outras coisas, né? É, fardamento, capacete, optrônicos, é. viatura, o que como é que é? Cara, assim, a gente em relação ao Brasil, não sei como é que está o Brasil hoje, mas a gente na época eu senti um impacto muito grande tecnológico em relação ao, ao Brasil do equipamento que eu tinha como fuzileiro e o equipamento da Legião Estrangeira. Parece que se modernizou muito mais ainda os equipamentos dos franceses. É um equipamento bom, é um equipamento forte, é um equipamento rústico, moderno. Mas como toda tropa especial, quem, quem são das forças especiais ou de tropas especializadas, eles têm os melhores equipamentos, mais modernos, melhores fuzis, melhores coletes, etc, etc. Mas é um equipamento relativamente bom, entendeu? Na Afeganistão, a gente ia é com tudo novinho. Como todo exército, tem material, alguns materiais que estão mais rodados, igual o meu carro, a gente enguiçou algumas vezes, o meu, meu blindado, mas relativamente... É um, são equipamentos bons, fortes e resistentes. Sim. Irmão, aí falando sobre a atuação e o emprego da região, né? É, nós citamos a região ucraniana, né? É. E a Ucrânia ela tem o apoio da OTAN. A França faz parte da OTAN. E em algum momento pode ser que a OTAN entre de fato nessa guerra. Né? Fala-se em guerra de procuração, que a OTAN está dando só. Equipamentos, quem luta é ucraniano, mas está lutando em nome da OTAN. É, que que tu, como, é que tu, como é que tu vê aquele conflito da Ucrânia e, e que momento tu acha que a França entra? E se entra, se vai a região estrangeira para lá? Eu vou dar a minha opinião pessoal. Vai ter colega que vai, ficar, vai se polemizar ou vai levar para o coração, vai ficar sentido. Vamos lá, primeiro a gente tem que entender o meu posicionamento em relação à Rússia e à Ucrânia, né? É, o Vladimir Putin não estou aqui babando ovo de russo não sou pró-Rússia e nem pró-Ucrânia, não estou babando ovo de ucraniano, o que eu vou falar é a minha opção pessoal é o que eu entendo sobre esse conflito é, geográfico da Rússia e da Ucrânia essa região da Ucrânia é, ela foi invadida pelos alemães, em determinado ponto do tempo no passado, não sou especialista, não sou historiador, mas eu vou desenvolver aqui o meu raciocínio pessoal e o, uma vez que a, que a Ucrânia, ela. que é uma antiga União Soviética, a Ucrânia ela, ela, ela vem da cultura soviética, do idioma soviético, da antiga União Soviética. Então ela fazia parte, ela tinha um tratado junto com a Rússia. E aí ela deixa de, de, de seguir os padrões e a cultura soviética. Para seguir os padrões e a cultura da OTAN, onde a gente sabe que são os norte-americanos que estão por trás da OTAN, eu acho que o Vladimir Putin se posicionou. A posição dele geográfica foi de defesa do território, porque se a OTAN entra na Ucrânia, ficaria muito fácil eles serem invadidos novamente por onde eles foram invadidos no passado pelos alemães. Em relação à Ucrânia entrar para para a OTAN e a França a atual operar, já a, a Legião Estrangeira o que, é que ela fez? Ela liberou os legionários ucranianos para irem defender a Ucrânia. Então tem esse teve um o acordo os, ucrania, é, porque tem, a gente tem sabe. muito legionário na Legião Estrangeira Francesa que são ucranianos. Ah, entendi. E ela liberou esses legionários For, ucranianos para voltar para voltar para o exército entendi. ucraniano e operar e lutar pelo seu país. Veja bem, a Legião Estrangeira Francesa ela não está apoiando a Ucrânia, ela não está operando na Ucrânia como Legião Estrangeira Francesa oficial, mas ela liberou legionários ucranianos para retornar para o seu país. E lutar pela Ucrânia. Então, aí você pega o perfil de Vladimir Putin e o perfil do presidente Zelensky. É, são perfis diferentes. Eu acho que a estratégia da OTAN é de, enfraque de, enfraque de enfraquecer o, o poderio bélico russo, e realmente é o que está acontecendo. Eles estão sendo enfraquecidos numa guerra convencional. Não vou entrar em detalhes da guerra, não vou me posicionar sobre isso, mas o problema é que. A Rússia ela tem o maior arsenal, como eu já falei, de ogivas nucleares do mundo. Então assim, se o russo, eu conheço os russos. Se o russo ele vê que ele não vai conseguir mais belicamente, meu irmão, os caras vão apertar o botão e foda-se. Porque a Guerra Fria o que, que é? Eu aperto o botão daqui, você aperta o botão daí, eu aperto o botão daqui, você aperta o botão daí, ninguém aperta o botão e fica todo mundo feliz. Vai se quebrando. Meu irmão, mas isso acabou. Porque é, já as ameaças de ativações nucleares estão cada vez mais tensas, cada vez mais fortes, o mundo mudou e tudo mudou. E a Rússia, queira ou não queira, ela foi enfraquecida belicamente nesse conflito que já está se desenvolvendo aí há mais de um ano entre a Ucrânia e a Rússia. Agora sim, se a Ucrânia ela for aceita pela OTAN e ela integrar de fato a OTAN, isso é uma opinião pessoal minha. O jogo vai mudar um pouco. É essa questão agora está interrompida porque como está no conflito não é. pode entrar a OTAN agora. Uhum. Só se cessar o conflito aí poderia, uhum. né? Mas a OTAN pode simplesmente falar o seguinte, ó, mesmo não fazendo parte da, da OTAN nós vamos entrar. Não sei. É, tirando essa questão nuclear, você citou que tu conhece o Russo, né? Uhum. Pega experiência lá. O perfil, cara, do homem, o perfil do militar russo, né? Você acha que esse, esses camaradas eles são de fato excelentes combatentes? O russo realmente é fora de série, ou o poder do russo está mais na questão nuclear mesmo? Comparando o combatente com o combatente, o da OTAN e o russo? Cara, polêmica minha resposta, mas os americanos. Os americanos Respeitam os russos. Existe o conflito diplomático, existe o interesse geográfico, mas os americanos eles respeitam os russos. Tu, se você buscar aí o, o Donald Trump, você vai ver que ele tem empatia pelo Vladimir Putin, não por posição é, social de esquerda de direita, não por, por, por posição ideológica, mas por posição de princípios e valores. E quem me falou isso foi um xerife americano que falou uh, uh, o, o Trump ele pode não aceitar a posição política social né do socialismo da Rússia mas em termos de valores de princípios de ideologia o Trump ele respeita isso é visível cara, só dá um Google aí ele respeita o, o Vladimir Putin cara Vladimir Putin vamos lá eu não tô aqui cara isso vai gerar polêmica. eu não tô babando o ovo dos russos não tô babando o ovo do Vladimir Putin, mas a gente tá falando de um ex-oficial da KGB, meu irmão. Extremamente resistente, o cara tem culhão. Porque acharam que ele ia peidar para dentro quando começaram a. Porque, vamos lá, cara. Vamos criar uma polêmica aqui. Belicamente, tecnicamente, tecnologicamente, de força de letalidade, a Ucrânia ela perdeu. Se, se fosse só a Ucrânia, ela perdeu a guerra em duas semanas, irmão. Em duas semanas, os russos teriam devastado a porra toda. Um mês no máximo. Isso é estatisticamente falando. Como ela recebeu muito apoio da OTAN, muito material bélico dos americanos, milhões de dólares, etc. Ela conseguiu se manter, ganhar força e se reinventar. Então, é um exército que ele se reinventou. E é um exército da antiga União Soviética que conhece os modos operantes dos russos, porque os dois eram soviéticos. Então, eles, eles, eles vêm de uma mesma cultura. De treinamento, de guerra bélica e o cara. Aí vai ter um monte de. Ah, o cara tá falando merda, irmão. É isso. É isso. Entendeu? Então. É, dentro, desse, dentro desse raciocínio é, não estou aqui defendendo nem a Ucrânia, nem a Rússia, mas eu vejo que eu, eu acho que por mais que tenha enfraquecido belicamente a, o poder militar russo, ainda é um exército de respeito. E que ele é respeitado, cara. Eu vejo, não foi um que eu vi, não. Eu já vi vários americanos que eu converso que os caras não falam mal dos russos. Eles falam, ó, oh, existe a divisão, meu irmão, mas os caras estão. Os caras têm culhão. E respondendo a pergunta que você falou, a minha visão, tá, Fuster? Entre um combatente e outro. É, meu irmão, os caras são resistentes e são russos. João Berca, que me perdoa, é meu amigo, meu irmão, mas ele tem a posição dele, que eu acho que é honrosa do lado da Ucrânia. E eu acho que tem muito inocente morrendo na Ucrânia, muita criança, muitas pessoas morrendo. Mas em relação, a gente está falando aqui tecnicamente, belicamente, Eu acho que os russos, eles são muito resistentes e os caras não peidam para dentro, meu irmão. Os caras têm culhão. Beleza, tiveram várias baixas, várias perdas. É o que eu tô falando. Uma coisa é o exército ucraniano, só ele. Combatendo com a Rússia. O teatro de operações seria outro. Outra coisa é o exército ucraniano se reinventando da forma que se reinventou, ganhando resistência, ganhando experiência de guerra, com todo o apoio bélico que ele está recebendo da OTAN. Aí a gente está falando de um outro exército, que não é o mesmo exército, solo, né? Carreira solo da Ucrânia, que teve que criar a legião internacional, etc. Aí agora o, o presidente Zelensky, né? Eu acho que também resistente, virou aí um ícone mundial. Não sei em que fim vai levar, mas. Eu, eu respeito os russos, todos os russos, é, inclusive os antigos da União Soviética, até ucraniano, lituano. Os caras são bons, caras, os caras são resistentes. Tu não, pega, tu não pega água de salsicha deles, não, irmão. É, tu citou o João Ber Berkeley, né? O João acredita que a Ucrânia vai sair vencedora, né? E ele acredita que ele, ele tem uma leitura diferente do que você acabou de falar. Uhum. É, e aí, quem analisa. E olha o lado russo vai falar assim, porra, o russo está lutando contra 30 países. O russo, o russo não está lutando contra é, a Ucrânia. Ele está lutando contra a OTAN. Foi o que é? eu falei. Que aí dá essa moral pro russo. Mas independente disso aí, cara, é, fato é que o russo já dominou uma parte do território e tá lá, né? Com a OTAN, com apoio, com tudo isso, né? É, então você acredita que. A Ucrânia não tem chance nisso aí. Tu não vê a possibilidade da Ucrânia saindo vencedora? Cara, eu vou te dar uma resposta é, imprecisa, mas vai ser uma resposta. Barack Obama, num discurso, ele falou, tô bem posicionado aí, galera. Tá bem? Tá bem? Sim. <laughs> que? Continua. Barack Obama, ele. Numa das oratórias dele, ele deu uma frase que ele falou. É, chegou um repórter e falou pô como, como é que você considera a vitória afegã dos americanos nos Estados Unidos etc etc ele falou olha é, numa guerra eu não, eu não considero que nós somos vencedores eu considero que nós saímos derrotados porque em território americano em território afegão nós perdemos centenas de soldados americanos de jovens americanos que não voltaram para suas casas que não voltaram para os seus pais, para suas mães, para os seus filhos. Nós temos centenas de filhos órfãos que nunca mais verão seus pais. Então nós somos perdedores, porque nós tivemos uma despesa de milhões de dólares e muito sangue americano derramado. Então, em uma guerra, todos são perdedores. E esse conflito da Ucrânia e da Rússia, isso é guerra de vaidade, cara. Estratégia, na minha opinião, na minha opinião, só, só dá para parar, só dá para parar. Só das tops, irmão. Vladimir Putin tá te ligando aqui, Porra. irmão. Nas drogas pro punha. Continua, <risos> irmão. E aí, cara? É, você, você vem? Vladimir Putin, na minha, na minha opinião técnica, ele se posicionou para defesa da sua, da sua fronte, das suas fronteiras. Mas ele é um cara. O ser humano, o homem, ele é vaidoso, né, cara? A mesma, a mesma coisa. É, Zilinski, que também não quis recuar no início, não quis fazer acordo, e parece que depois quis fazer acordo, o Russo não quis fazer acordo, e deu merda. Conclusão: olha a merda que vai acontecer. Pode ser que eles cheguem num acordo, daqui uns meses, ou não, mas se chegar num acordo, eles vão entrar num acordo de paz, vão fazer o bem bolado deles lá, cada um vai assinar lá. Meu irmão, mas ficou uma devastação de centenas de milhares de pessoas inocentes mortas por uma decisão de dois homens que nem, que nem sequer, meu irmão, foram para as trincheiras trocar tiro um com o outro. Então nunca vai ter vencedor, é isso que quer dizer? Cara, numa assim? guerra. To... Isso não foi o que falei, não, cara. Foi Barack Obama. Todos vão perder financeiramente, belicamente. É, cara, essa. Deva... A Ucrânia foi dev... tá, Meu irmão, acabou o Ucrânia, irmão. O país foi devastado, cara os russos acabaram e isso, é isso, é, isso é histórico dos isso é do justa por onde os russos passam eles explodem a porra toda, eles devastam tudo irmão os caras sacodem tudo eles não tem não tem ah teve várias baixas várias perdas etc. teve como você falou irmão é um país sozinho sem apoio da china sem apoio de ninguém que tá lutando contra o OTAN, mano, com o que tem de mais tecnológico e, e, e material bélico, entendeu? E o cara e eles estão resistindo. Cara, não tô, não sou pró-Rússia, não tô. Isso é minha opinião técnica. Se você falar porra foche, mas sentimentalmente, cara, eu me compadeço com o povo ucraniano pelas mortes de crianças de inocentes. O, o Russo ele é, ele tem um perfil agressivo. Vladimir Putin ele tem um perfil, perfil agressivo. Os russos da Legião eles têm o um perfil agressivo. Então os caras são agressivos, irmão. Então, assim, sentimentalmente eu me compadeço com o povo ucraniano. Tecnicamente, belicamente, eu dei minha posição minha ótica sobre os russos. É, é, novamente falando do João, né? Ele fala, falou pra gente aqui no podcast, que pra Ucrânia só interessa expulsar o russo e pegar o território que era antes de 2014, com a Crimeia e com hum, os outros. Com as os outras partes. ali. Acho que o russo não cogita isso, né? É. Então, o acordo que vai sair aí, o russo não vai fazer um acordo recuando, até porque ele é. já tá ali, já dominou já tá. aquela parte, é. né? E como se disse, né? O Putin, ele é diferente. O cara tem culhão, irmão. É. O cara tem culhão. Não é água de salsicha, não. Assim, isso vai criar polêmica também. Você pega o perfil do presidente Vladimir Putin e o perfil do Zelensky. O Putin, ele vem de um histórico de, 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 de porra, de... É, o cara é faixa preta de, sei lá, de judô. O cara, porra, meu irmão, monta cavalo, dá tiro, dá porrada. Ex-oficial da KGB. Tu vê o legado, a cronologia de ascensão do cara. Aí tu pega Zilin, que o cara fazia comédia. Esquerdista, desarmamentista, que fazia comédia na televisão. Aí tu vai ver que vem um monte de rei Meu oh, o cara virou super-herói agora. E o caralho, porque ele, meu irmão, ele se meteu na furada do caralho, porra. Se meteu na pica do caralho, agora tem que bancar. Aí, beleza, o cara se forjou, se reinventou. Pode ser que seja um herói mundial? Pode, me compadeço com o povo ucraniano. Mas, meu irmão, dê acesso o que é de César. Tu pega o perfil de Vladimir Putin. E o, e o perfil de Zelinsky, meu irmão, o cara. Meu irmão, joga o Google aí, tu vai ver o cara fazendo piada. O cara desarmou o povo ucraniano todo, irmão. Eu conversei isso com o João Becker, a gente ele sabe. O cara ele desarmamentista, desarmou a porra toda, esquerdista, irmão. Tá nem aí pra porra nenhuma de armamento, o caralho não tira arma, tira tudo, aqui é televisão, vamos Mas aí vo... depois ele Al... teve aquela cena distribuindo arma pro monte de gente. Mas é o que eu tô te falando, irmão. Ele viu a merda que fez, entendeu? Ele viu a merda que fez. Então, assim, ah, o cara se reinventou como homem, beleza, mas <laughs> tu pega o perfil de um e o perfil do outro no início da guerra. E como tu falou, o que ele tá. Ele tá com um apoio muito forte, né, cara? O OTAN é muito forte, né? Então isso é a minha opinião. Gera polêmica aí também. Vale tá. O então, assim, é, aí voltando lá na, na raiz da pergunta também, tem uma possibilidade no futuro da Região Estrangeira ir para lá. Né? Sim. Se a OTAN, se realmente a OTAN entrar em confronto, assumir o posicionamento na guerra contra a Rússia, logo de cara a China vai se meter. Ela pode não se meter inicialmente, mas ela vai dar o apoio. Para a Rússia. Aí vai começar a feder o negócio. A legião estrangeira fatalmente, fatalmente será enviada para o conflito da Ucrânia com a Rússia. Entendeu? Aí, irmão, olha só. Tu falou sobre o perfil né, do combatente. Né? E na legião na região estrangeira, francesa, tem todos eles. Né? Tem o inglês, tem o americano, tem o africano, tem, o, o... tem tudo lá. É. Inclusive o russo. Inclusive. Que aí você considerou o russo não o russo da Rússia. O russo. A União Antigo, União da, antiga da antiga União Soviética inclusive o ucraniano. Só que aí é, é combate entre russos, né? Porque é. o ucraniano. No, no, no combate Combo... de, de culturas soviéticas. Exato, ali. É. é. Então, isso aí torna aquele combate também é, no nível de... Os dois têm cultura de guerra, né? Sim. Mas não é só sobre isso que eu quero falar. É, com todos esses combatentes que tu conviveu e que tu viu atuando lá na região francesa, cara, você é, refletia, assim, de qual povo era mais combatente, qual soldado era melhor? Cara, o que que você pode falar para gente? Sim. Ó, minha opinião pessoal, aí vai ter mais... É, é meu irmão, minha opinião pessoal. Chinês pra caralho na legião estrangeira, árabe pra caramba, aí, aí tem... Bem, nem todo muçulmano, nem todo muçulmano é árabe, mas eu não vou entrar nesse mérito. Mas tem marroquino, algeliano, tunisiano, chinês, japonês, coreano, polonês, russo, britânico, americano. Cara, assim, de todas as, as, as nacionalidades que eu vi dentro da Legião, cara, nego vai falar: "Meu irmão, o cara é pró-Rússia". Não sou pró-Rússia, eu tô, pô, meu irmão tô nem aí para a Rússia. Mas os russos se destacam, tá? Os caras se... Eles são rústicos, são bons. Britânicos são bons. Os americanos são bons. Eu, europeu, cara, eu tive o desprazer de operar com com a OTAN no, no Afeganistão e a gente sair em comboio para fazer patrulhamento nas fronteiras lá de Kandahar. E aí tu tinha a patrulha dos italianos, a patrulha dos, dos espanhóis, a patrulha do, dos portugueses. É, meu irmão, a patrulha, sei lá, do cara da Finlândia, da Suíça. E, meu irmão, tinha o, Vou falar aqui... Porra, essa porra vai dar merda, deixa quieto. O, o, tinha nacionalidades ali, que eu não vou nem falar, que, meu irmão, os caras não saíam para pat... Não da legião, que os caras ficavam... A gente, meu irmão, na fronteira com, com os terroristas, os caras passando gel no cabelo, irmão. Os europeus. Europeus. Tá. Passando... Não tô, falando, não tô falando da cultura militar europeia, porque a França faz parte da Europa. Os caras passando gel no cabelo, irmão, determinado país lá. E a gente ficava vendo, mesmo, que porra é essa, brother? Os caras nem se vão voltar passando gel no cabelo. Então, quando você pega em termos de rusticidade, eu eu acredito que os britânicos são muito bons. Não vi britânico, água de salsicha. Não vi americano, água de salsicha, são bons. Os russos são bons. Geralmente, essa galera do país do leste é uma galera resistente, boa. Meu irmão, chinês, eu não sei como é que nego tem medo da China, cara. Os caras só comiam miojo, irmão. <laughs> é o dia inteiro comendo miojo, brother. É, aí eu ia te fazer a, outra, a segunda pergunta, né? Quem são os piores, né? É. Aí você tem a China, você tem, pô, a galera do Marrocos, meu irmão, cultura de guerra zero. Africano, cultura de guerra zero. Algeriano, tunisiano, apesar de ter histórias de guerra nos seus países, meu irmão, zero. Brasileiro, cara, bom, muito brasileiro bom, muito brasileiro russo, é o que eu falo, a gente faz muito com muito pouco ou quase nada. Então a gente se destaca, a gente tem resistência, a gente tem resiliência como, como brasileiro. Mas também tem muito água de salsicha. O cara vai para lá, fica duas semanas, volta e escreve um livro sobre a legião estrangeira. Eu, porra, tem 10 anos que eu tento escrever meu livro sobre a legião estrangeira, eu não consigo por causa do TDAH. Mas enfim. Então, cara, você tem países que realmente tem cultura de guerra e você vê. Que os caras que eles estão ali realmente é, é é cultural, é meio que um, que um DNA dos caras, entendeu? Eu nunca vi americano na Legião Estrangeira agora de Salsich. De Salsi. Os caras são bons, irmão. Então, os mais fora, o russo e o americano? Cara, eu, eu acho que eles são os melhores. para mim, minha opinião pessoal, em termos de, de treinamento que eu vi, de resistência, do que a gente vê falar, do que eu vejo dos amigos, hoje, para mim, os melhores do mundo são. Os russos e os americanos. E detalhe, eles se respeitam entre eles. Existe, né? O, o... É porque o, o, um forte reconhece é, o outro forte. É, isso aí. Leão anda com leão, irmão. É. Leão reconhece quando o um leão, é, quando um leão é, rosna o outro escuta, irmão. A águia voa com a águia. Estou falando que eles são aliados. Mas existe um, um superficial respeito entre essas duas nações. Rússia americana. E o Russo não considera muito o europeu, então, né? Cara, assim, eles, cara, vou te falar. Os russos é, de Moscou mesmo, a galera da Rússia, os russos eles são muito fechado, muito introspectivo. Eles não se misturam nem com os países da antiga União Soviética. E os países da antiga União Soviética não gostam dos russos russos, né? Devido àqueles conflitos do passado. Eles são, mas eles são muito. Todos os russos russos, né? Dos países antigos antiga União Soviética, não, que eu tive contato, os caras se destacavam. Esse russo que tá no, no grupo Wagner, porra, o cara é bom para... Eu treinei ele, irmão. O cara foi meu recruta quando ele chegou na Legião Estrangeira. O cara é bom pra caralho, irmão. Tanto é que ele hoje ele tem cargo de liderança dentro do Grupo Wagner, que é o maior grupo atualmente de contrato de mercenários de segurança militar privada do mundo, irmão. 40 mil homens que podem entrar em operação a qualquer momento. Ele chefia ele a chefia liderança. Estava no Iraque, irmão. Ele não foi nem para o conflito da Ucrânia por causa de, de amigos legionários. Ele foi enviado, mas saiu. Então ele estava atuando no Iraque. A última vez que eu falei com ele, tem pouco tempo, o cara, tô no Iraque, inclusive ele ia vir no Brasil aqui, a gente ia fazer um evento, o colega da Ucrânia ia vir também. Então é Aí isso. Aí tu citou o chinês, cara. É, fala mais do chinês. Cara. cara, os chineses, assim, na minha opinião, essa porra vai dar merda, hein, Globo? Assim, na minha opinião, os chineses, cara, eles não têm rusticidade, não têm resistência. É, isso. Veja bem, galera, isso é minha visão da Legião Estrangeira como instrutor. As suas experiências? Que tu Meu irmão, viu, eu era instrutor, eu ia lá, pegava os recrutas da Legião Estrangeira e eu treinava e preparava eles em armamento, é, técnicas de, de combate, etc, etc. Eu não vejo o chinês um um assim, um cara, um, um militar muito ofensivo, muito russo, muito resistente não. Só que eles têm muita tecnologia, né? Mas se for no corpo a corpo, no tete a tete, eu não temeria os chineses, não. Estou falando belicamente nuclear, não. Estou falando tete-a-tete, tete, no combate convencional, eu não teria medo de entrar em guerra com os chineses, não. Mas eu teria medo de entrar em guerra com os russos e com os americanos. Essa é a minha opinião pessoal. De quem viveu ali alguns anos, é, é, interagindo com eles, entendeu? E o histórico dos países, né, cara? E na hora lá daquela, daquela guerra de vocês lá dos legionários no final de semana, que a porrada ia comigo como com a que ficava o chinês? Cara, os chineses, eles, assim, a minha visão, eles são tão frágeis, tão frágeis, irmão, assim, tão, meu irmão, que é, eu não vi nenhum, eu não lembro de nenhum se destacando, cara, na, na legião estrangeira, assim. O cara fala, meu irmão, o cara, esse chinês performou, esse chinês é pica. Não, o japonês já é diferente, o japonês o cara já performa. Mas o chinês eu não vi, cara. O chinês, ele, o chinês que vai para Legião Estrangeira é para pegar a nacionalidade francesa e abrir, e abrir é, restaurante japonês em Paris, cara. É isso. chinês que vai para a Legião Estrangeira é para pegar a nacionalidade francesa, para fugir da coação social da China né? e abrir. Tu vai ainda em Paris, tem uma rua só de, de ex-legionários chineses que abriram. É, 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 Loja de, de comida japonesa lá, de, de, comi... de, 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 de loja de miojo, essas comidas deles lá, asiática lá. Aí tu chega lá e cali, o flango. E o chinês falando francês, como é que é, cara? Puta, meu irmão, uma catástrofe, brother. É, pior que eu. Não, tu fala bem, é, pô, pô Pra irmã. gente aqui, tu fala pra é, caralho. Tô, tô enganando. Eu falei. Eu Nem lá. eu sei o que eu falei aqui, irmão. Ei. Nem eu sei o que eu falei em francês, mas. Eu não mas... sei lá, irmão. É. Eu só falava pardão. Eu fui é, lá um é, tempo, é. eu falava só pardão. Perdão, perdão. <laughs> mas é isso, brother. Muito bom, irmão. Maneiro. É, então, meu irmão, os chineses vão gostar dessa parte aí do podcast? Vão, porque Caniquezo <laughs> ou flango. É isso aí. Mano, volta, vai lá, super chat, parceiro. Então, o Thiago, Thiago Vieira, ele falou aqui, ó, como conseguiu ir para a pergunta dele, né? Como que você conseguiu ir para a Legião e quanto ganhava? Você já falou aqui a respeito da do, do valor do salário, né, na sua época. Agradecer o Everton Alves, que se tornou membro do canal Glauber. E o Flávio, quais são os requisitos para entrar na Legião estrangeira? É possível entrar sem nunca ter servido no exército de, do país de origem? Pergunta boa, pergunta boa. Qual é o nome dele? Flávio. Flávio, excelente pergunta. Isso vai tirar a dúvida de muita gente, de muito colega que está assistindo a gente. Vamos lá, a legião estrangeira, como eu falei, não tem uma lógica ou uma regra cartesiana, um protocolo, ou uma cartilha para você ser aceito, né? Como é que funciona? Você pega o seu passaporte, entra no avião, se apresenta em uma das bases de recrutamento da legião estrangeira na França vai ter um legionário de serviço lá com fuzil, tu fala, eu quero ser legionário, o cara ele pega teu passaporte, olha para você, joga o passaporte na tua cara e manda tu meter o pé e voltar daqui a três meses, ou ele pega o passaporte, olha para você e te manda entrar e você fica numa sala blindada, o cara tira tua roupa, você é, você é revistado, etc, etc, depois você é levado pra uma sala administrativa, você assina um contrato de cinco anos, deixa de ser você cria uma nova identidade e aí você começa um processo de testes psicotécnico de saúde e físico. E, ó, eu já vi, eu cheguei na Legião Estrangeira, como eu falei, não espera ficar pronto para começar, começa e fica pronto no processo, no caminho. Eu quando cheguei na Legião Estrangeira, eu era um dos mais fracos do meu pelotão. Eu não corria bem, eu não puxava muita barra. Eu não nadava bem, eu era limitado fisicamente, intelectualmente. Eu cheguei lá cheio de problema, né? Enfim, cheio de problemas. E aí, eu, como tem muita, muitos militares do mundo inteiro, eu caí num pelotão que tinha um tcheco. E o cara era muito forte, mas muito forte. O cara mesmo parecia aquele cara de filme de Hollywood muito forte. O cara subia na barra, o instrutor da legião teve que mandar o cara descer, o cara já estava em 40 e poucas barras. E Eu puxava 10. E esse cara, ele, a gente foi passando nos testes, o cara voando nos testes físicos. Eu falei, meu irmão, que porra é essa? Esse cara parece uma máquina, eu não vou conseguir entrar nessa porra. Eu achei que eu não iria conseguir entrar na Legião Estrangeira porque eu vi um monte de máquina do meu lado. Só que todo dia de manhã, às 5 horas da manhã, os, cara, os legionários faziam uma chamada, os instrutores. Por exemplo, José, José Faustino pra direita. É, Zilinski, não sei do que, pra direita. É. A turma que ia para a esquerda era a turma que conseguia, conseguiu passar nos testes, e a turma da direita era a galera que, por algum motivo, não passou nos testes. Cara, e eu via cada máquina não entrando para a Legião Estrangeira, que eu ficava assustado. Meu irmão, como é que esse cara ficou reprovado? Como é que a Legião Estrangeira não pegou esse cara? Aí depois eu fui entender como funciona. A Legião Estrangeira ela quer diversidade. Por exemplo, no meu pelotão eu tinha um ex-juiz de Madagascar. Tinha piloto de caça da, da Polônia. Médico francês que não, terminou a residência, não quis mais seguir, foi para a Legião. Cada um tinha o seu problema pessoal para ir para a Legião. Engenheiro. Tinha o cara que não tinha diploma nenhum, que não sabia porra nenhuma. Tinha 17 anos de idade, mas o pai assinou uma carta autorizando ele para ir para a Legião Estrangeira. A Legião Estrangeira pegou o cara. O cara não tinha... Ou seja, a gente está falando de... Um comando que foi, que tentou com um monte de diploma, no não entrou. E, entrou e o moleque, um moleque de 17 anos que não tinha experiência de nada, nunca trabalhou na vida, o moleque entrou. Então vai da necessidade intelectual, psicológico, técnica da legião no momento. Então não existe uma regra falar, meu irmão, faz isso, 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 que você vai entrar. Porque eu vi uma porrada de cara foda não entrando, e uma porrada de água de salsicha, entre aspas, entrando. O cara aqui, meu irmão, no pelotão, o cara não conseguia, o cara entrava com, tinha um óculos de fundo de garrafa. Que, meu irmão, se tirasse o óculos do cara, o cara tava ceguinho. o cara não... era até chinês ele. O cara não enxergava nada. Meu irmão, o cara entrou. E aí você tem, por exemplo, um australiano que o cara ele chegou lá na minha época, acho que ele tinha 40, no site da Legião Estrangeira fala que você só pode entrar com 39 anos. Esse esse australiano ele tinha 45 anos, mas o cara chegou lá mesmo, um aço, uma tora, forte pra caramba. Entrou. Aí tu pega a garotada de 20 e poucos anos que não entra. Então, não tem uma regra, entendeu? E é... esses critérios aí, irmão, não é estranho, não, pô? Cara, até hoje eu, eu não conheço ninguém que saiba explicar, irmão, qual é o requisito de ir pra Legião Estrangeira. É pegar o passaporte, bater lá na porta e, e tentar entrar, entendeu? Não, porque rola algum tipo de repente, algum... Sacanagem, uma corrupção, alguma coisa do tipo. Cara, eu nunca porque como é que tu explica, pô, um coman é. experimentado, né? Um camarada é, preparado é. não entrar e entrar um moleque de 17 anos. Eu... Entrar um chinesinho é, de... é. com um problema é. na vista. É. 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 Eu nunca Nunca ouvi falar, assim, acho meio difícil, porque os testes são bem rigorosos, tanto psicotécnico, quanto físico, quanto de saúde, são bem rigorosos. A investigação também, o interrogatório também, o Gestapo, que eles chamam. É, os caras, porra, são firmes, entendeu? É basicamente, não sei se eu respondi o colega aí, mas acho que sim, né? É, não tem um critério objetivo, né? Não então, tem o que regra. você não respondeu, você não consegue responder, é. ninguém consegue. O que né? eu não vivi, eu só, eu só aqui eu só falo o que eu vivi. Não, tu mostrou é. fatos assim, é. cara. Porra, teve um Comanf antigo é. que, que não entrou. E é. teve um moleque de 17 anos que, que entrou. É. Ou seja, tem que ir lá e tentar sorte. Tem que tem pagar que, pra ver. Tem que pagar, tem que botar a carcaça, né? Tem que botar a carcaça, que às vezes o cara o Colega, espera, pô, vou esperar ficar pronto fisicamente, meu irmão. Eu entrei no avião sem um centavo, não tinha nem sacudir isso de cabeça. Eu literalmente entrei no avião, só com meu passaporte duro, fui lá e bati na porta e dei sorte. Entendeu? Tem uma pergunta do chat, eu já tinha visto, o camarada perguntou agora, de novo. É, camarada ter filho é impeditivo? Negativo, né? É. Não, positivo, oh, é. positivo. É? é, o protocolo interno da Legião, pelos a última vez que me atualizei, solteiro, então. você tem que ser solteiro, Sem você não filho. pode ter filhos, você não pode ser casado, você não pode ter laços do seu passado. Mas a gente sabe que tem um monte de legionário que o cara falou que falou que tinha filho e entrou. Outros que mentiram que tinha que tinha filho para entrar. E depois quando eles pediram a nacionalidade francesa para poder passar para os filhos, eles não conseguiram por quê? Porque eles mentiram no interrogatório, porque ficou doce lá, né? Então assim, cara, é o que eu falo, não tem uma oficialmente, tu pode a, a, o site da Legião fala que tu pode entrar até 39 anos. Eu já vi o cara entrar com 45. Aí fala que não pode ter filhos. Eu já vi o cara falar no interrogatório que tinha filhos e entrou. Ele falou: "Não, eu falei, eu tinha quatro filhos e entrei." Aí eu perguntei se tem alguma sacanagem de corrupção, tu falou que não, e alguém no chat falou assim, pô, Globo não é Brasil, não. Se isso é no Brasil, todo mundo é concluir que tinha sacanagem. Aí o francês não pode ter. Cara, assim, o... eu nunca. Que nunca... não é bizarro, mano? É. Um monte de coisa assim, porra, o caramente entra, o outro não sei o quê, 17. O... Não dá pra entender, porra. Ó, vou, o que eu vou falar aqui vai criar polêmica. É, a minha, uma das minhas melhores amigas ela é gay. Meus melhores amigos são negros, então não tem problema nenhum com cor, religião ou opção sexual, deixar isso bem claro. Mas pega leve, por favor. Não, mas eu nunca vi na legião estrangeira um homossexual. Eu nunca vi. E nunca ouvi falar. Nunca ouvi falar. Então, assim, é... não, tem, não tem um requisito. Eu nunca vi falar de corrupção ou de sacanagem ou de jeitinho brasileiro, nunca vi. Até porque esse colega que foi, esse Comanf, na época eu fiz um contato com um colega que trabalhava nessa base de recrutamento. E aí o colega falou, cara, ele não entrou porque ele não conseguiu alcançar a parte psicotécnica. Comanf, né, irmão? Todo... É, não... Para ser Comanf já não pode bater muito bem, né? Porque os caras são, são russos, são pica. E ele, e ele ficou no psicotel, ou seja, ele não teve nem a, a tempo de ir para o recrutamento, entendeu? Sim. E aí tem um teste lá, um critério, o cara não passou. Não passou. Igual o psicotécnico que tem aqui para entrar é, Igual, polícia, é. Só que, tá. que lá é um pouquinho... Não é difícil, mas é, são mais chatos, né? É um teste, é um teste que tem é. um critério para todo mundo. Isso. O cara não encaixou, Tem tá lá fora. A nota mínima para você entrar. É, o talvez isso aí explique tudo, né? É, o colega não entrou. Então, assim, cara, não tem... Eu, eu vejo entrar de tudo, cara. Tem de tudo na legião, de tudo. Porra, até criminoso. Então, então é... E o criminoso, o psicoteca, o psicodeia é bom, né? É, os caras. É... <laughs> mas o cara passou no teste. É, passou, Esse entrou, teste, né? meu irmão. É. Funciona, mas também não é, é, meu irmão, né? É, como eu falei, o legado da legião, eles falam que você não pode chegar com sangue nas mãos. Aí vai ter um monte de gente que vai falar, ah mas não pode ser mais criminoso, não pode ser mais não sei o que, não sei o que, não sei o que. Na minha época, tinha um monte. Hum. Entendeu? Já que você está falando de criminoso e tal. Esse perfil, né, cara? Porque eles não buscam um padrãozinho assim... Ou melhor, eles não buscam é, militares, aquele cara padrão, disciplinado, né? Com um passado ilibado. É. Não, eles buscam uns porra louca, pelo que eu entendi. Porque alteração em cima de alteração... É porrada tu falou encheu os caras é. corn até os ex militares que vão para lá tiveram problema nas forças militares. muitos muitos tiveram de problemas origem. na força militar de origem né? na austrália nos estados unidos é na aceito. rússia e lá é aceito então exatamente eles gostam desses é. É. porque o sistema interno da legião estrangeira ele é muito rigoroso mas todos esses passam na psicotério é ele é muito ele é muito forjado entendeu então assim não tem como o caboclo chegar lá e fazer o que ele quer ele vai ter que se enquadrar. Ele vai ter que seguir o protocolo ali. Senão ele vai se fuder. Logo de cara o nego vai espancar ele. Logo de cara ele vai se fuder, irmão. Eu já vi vários. Eu fui um, porra. Logo de cara o cara não gostou de mim. O cara me bicou, me deu um banda. Fissurou minha costela. O outro... Porradaria direto. Eu tive o osso fraturado, Tive que fazer um procedimento no rosto. para restaurar o osso. É mesmo? Porradaria. Eu tomei a cabeçada de um russo, irmão. Que meu irmão, o cara era grande. In inclusive... Desculpa, irmão. Te interromper... Foi o superchat aqui do Baiano. Baiano da XRE, ele mandou o superchat e pediu aqui, mano, Walter, pede pro Fuster falar do russo que ele bateu. <laughs> teve alguns, não, aí. Aqui tava falando que apanhou, mano, Walter. Não, não. O não, russo pera deu aí, maior prejuízo, cara Não, foi, ah, não pera, aí, mano, pera, deixa eu terminar o raciocínio. Tu, tu não bateu deixa... nele com a cabeça. Não, né? meu irmão, olha só. Esse russo, <laughs> ele pegou um latino, <laughs> é, um colombiano. Cara, o cara assim, meu irmão. E aí, meu irmão, dando porrada e recrutamento, recrutamento, cismou com o cara. E aí, dando porrada, aí tava aí, aí eu peguei, meu irmão, dei uma, dei uma cadeirada no russo. O cara era grande, irmão, grande. Meu irmão, o cara olhou pra mim, ele me deu uma cabeçada que explodiu sangue pra tudo quanto é lado. Eu, meu irmão, fiquei meio que desnorteado assim, não apaguei. Aí ele continuou batendo no colombiano. Aí eu fui, agarrei no mataleão. Meu irmão, o cara era tão forte que eu não conseguia fechar o mataleão, irmão. O cara com o pescoço desse tamanho, o cara grande, grande. E aí eu apertando, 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 pum, dei uma mataleão, meu irmão, botei o russo pra dormir. Lembra que o jiu-jitsu meia-boca às vezes funciona? O problema é quando o russo acorda, né? Não, e aí, <laughs> aí foi a merda. Por quê? Chegou o instrutor e o cara não sei o quê. A gente tava no recrutamento. No recrutamento. E aí, meu irmão, a gente foi pro, pro nosso quarto, aí tinha um outro brasileiro. Só tinha um brasileiro no meu pelotão. Ele é testemunha, Esse brasileiro ele vai e fala: meu irmão, fusta é pica. É verdade. E esse brasileiro ele. É legionário até hoje. Tá lá no regimento do. De, no quartel escola da Legião em Castelândia. Meu, meu brother. A gente fez o, o recrutamento da Legião Estrangeira junto. Ele foi o único brasileiro. E eu cheguei para ele, a gente, no bem embolado, falei, irmão, vamos ter que dormir junto. E nesse dia a gente dormiu. Não pode, tá? Se pegasse, os instrutores pegassem, os caras iam um saco de a gente. Juntou. A gente dormiu de conchinha, irmão. A gente dormiu de conchinha junto na mesma cama com a faca de manteiga, parceiro. Aí, sem... o, russo, aí o russo não, não foi. Com a o faca russo... Irmão, vou... com a faca de manteiga sem ponta. <laughs> e a gente, meu irmão, essa porra vai dar merda. O cara vai vir aqui, a gente pensando em desertar, em pular o muro e sair. Não, meu irmão, vai desertar pra onde? Não tem pra onde ir, irmão. Tô desempregado, não tem casa não. Vamos ficar nessa porra, meu irmão. Se esse cara vem, a gente vai matar ele, que é legião estrangeira. Você tem um legado sombrio de espancamentos, mortes, deserções. Então, quanto na legião estrangeira, tu fica maluco, hein, irmão. Tu fala, meu irmão, fodeu. É possível, né? É possível, Sabe porra. É possível. é possível. O nego vai me matar nessa porra aqui. Quando eu estiver dormindo, o cara vai me esfaquear, igual já aconteceu. O legionário só na porrada, foi dormir, o cara acordou e esfaqueou o maluco dormindo, irmão. O cara nem acordou mais. Aqui, ó. Deixa <laughs> Passa por porra aí. Porra. Não, vai. enfim. Não é. Enfim, aí. Isso foi um no recrutamento. Também mas, no recrutamento. Mas eu... esse russo ficou como? No final não, da ficou de... isso é, mesmo? Depois não tem mais... Ele ficou puto, tu apagou é, ele? Não. É assim, sombração sabe pra quem aparece, né, irmão? Tu sabe que se ele aparece... Assim, se ele viesse de frente de novo, eu não sei o que eu faria. Mas aí, como teve envolver os instrutores, eles chamam de que é porra o cadramão, aí o negócio ficou... Eu fiquei com o meu prejuízo todo arregaçado... E o russo ficou com prejuízo dele e o colombiano com prejuízo dele, irmão. É, o russo no final pensou assim: porra, eu dormi, acordei é. e ele tá com a cara operada lá. É, E isso é história de, porrada, de porradaria verídica, tá, irmão? Teve um um francês, um sargento francês da Legião Estrangeira, a gente tava no recrutamento e a gente foi pra neve fazer treinamento de esqui na neve, combate na neve, Sim. nas montanhas francesas. E aí tá eu lá brincando de porrada aí os haitianos, os taisianos não é haitiano, é taisiano, que é a galera da Polinésia Francesa. Dois taisiano grande pra caralho. E os caras a gente, meu irmão, me ensina jiu-jitsu, eu, eu faixa azul, quase roxa. Meu irmão, me ensinando jiu-jitsu pros caras, os cara, do grande. E aí, meu irmão, a gente ensinando jiu-jitsu, os caras, ele veio um sargento francês, um instrutor do nada e me deu um soco no olho, na cara, irmão. Ô, oh, fux que que isso que tu fez lá? You my girl, não sei quem o que não sei o que, como samba balicunas, não sei o xingando, e meu, irmão, o pum! Aí manda um balicunio é, pum, e deu um socão na cara, meu irmão. E detalhe, o cara, ele falou assim: metou um gardavul. Aí eu fiquei em gardavu ele, pum na minha cara. Deu um maior socão, o olho. Pum. Aí eu, caralho, meu irmão, eu fiquei nervoso, nervoso no recrutamento. Escuta essa, irmão. E aí fomos pro, pro quarto. Meu irmão, tô descendo a escada, esse sargento tá subindo. Quando ele passou por mim, eu peguei ele no matalhão, eu desmaiei ele na frente de todo mundo, irmão. Na frente, de todo mundo, o um sargento francês, eu, ele se debatendo e eu apertando, apertando, apertando. Daqui pouco o francês, puff, desmaia. Aí vem os instrutores, tá maluco, não sei o que, é. tira o força daqui, esse cara é maluco, ele desmaiou o instrutor. Aí o cara, desmaiou o instrutor da legião. Os caras, meu irmão, só os caras vão confirmar o que eu tô falando aí, irmão. Desmaiei o cara, eu falei, fudeu, agora eu vou ter que desertar, porque esse cara vai me matar, pô. Como é que tu tá na legião estrangeira, sabe da, da merda que tem ali, e tu desmaia. Um instrutor da legião estrangeira, porra, meu irmão, eu falei, mesmo agora vai dar merda, não sei o quê. Aí eu fiquei desesperado, meu irmão, fiquei sem dormir, começou a dar caganeira, eu fiquei com medo pra caralho, porque eu fiz merda, entendeu? Mas tirei meu prejuízo com o cara. Meu irmão, daqui a pouco vem dois, que é porralho de cadramão, dois dois cabos, né, dois chefes de equipe, um polonês e um marroquino, e falou assim, fusta, sargento tá te chamando lá no quarto dele, irmão. Aí eu olhei assim, eu falei, pô, não tem uma faca, pedra, pau, não tem nada, irmão. Ó, vai lá. E veio os caras me escoltar até o quarto dele, irmão. Quando eu cheguei no quarto dele, os caras andaram armados com faca. Com Porra, o cara é irmão. O cara é ele poderia fazer uma merda ali e inventar uma desculpa. Ó, o Fusto é agressivo, ele vem para cima de mim de novo, eu dei um tiro nele. Porra nenhuma, o cara poderia fazer o que ele quisesse. Meu francês era muito ruim na época, eu fui. Quando eu cheguei na porta, o olho da Mônica, desse tamanho. Que eu olhei o cara, o cara ficou me olhando assim, aí falou pros instrutores, vocês dois podem sair, minha parada é eu e ele. Eu falei: não, vou entrar não, eu que eu fui sair os instrutores meu irmão, pode entrar nessa porra. os caras me jogaram e fecharam a porta e meteram o pé. Aí eu fiquei na porta assim, irmão. Falei: caralho. É ele, tá maluco, irmão? Porra, tá maluco? Que isso que te fez? Isso que eu ia falar. Que isso que tu fez, ici? C'est quoi ça? C'est quoi clé? C'est quoi cette merda que tu fez, que mão cu? Porque francês é assim, né? Coup, coup que, que Ih, cara, é, meu irmão, é isso tá... aí, vai. No quarto, aprende é aí, <laughs> aprende aí, fica complicado. Ai, aprende, você assim. pega essa aí agora, irmão, pega essa aí, Glauber pega essa aí. E qual foi que ele falou mais? Meu aí, irmão, mano? aí o cara mesmo, que que o cara começou a me xingar, a ficar nervoso, o cara começou a cuspir. É. E aí a arma do cara, as faca, porra toda, eu falei, meu irmão, se esse cara vir para cima de mim, eu vou agarrar a pistola dele vou dar um montão de tiro nele, vou meter o pé aí, que se foda. Eu fiquei com, meu irmão, não passava Fico... uma agulha. Como é que é que Meu irmão, é. é cu cool, de cool. É. O sargento é. chama aí no quarto. Ainda bem que ele falou que é, meu irmão. Pô, não, ele falou que isso que tu fez, seu irmão, cu, que cu é pescoço. Uh -huh. Ele falou que isso que tu fez. Ele tentando entender que eu tô te falando, irmão, naquela época o jiu-jitsu não era mundial. O cara ele queria entender como eu estrangulei ele, irmão. Sim. Aí eu falei, pô, meu francês era muito ruim. Aí ele. Aí eu falando, pô, você me, pô, me deu um soco, eu não fiz nada. Ele, eu sou o instrutor dessa porra, isso é legião estrangeiro, o cara começou a pagar de moral. Aí eu disse, o, o senhor. Aí ele falou assim: fica em sentido. Aí eu falei, quando. Meu irmão, na legião estrangeira, quando tu tem um problema com o instrutor e o cara manda tu ficar em sentido, é merda, irmão. Dá é, é, o cara vai te bater, parceiro. Na, na nossa época era porrada. Aí, meu irmão, conclusão da, da dinâmica dos fatos, né? O cara não fez nada, não matou, não deu tiro. E mesmo o cara ficou desnorteado, sem saber ainda o que eu tinha feito, e mandou eu voltar pro pelotão e falou: "Vou ficar de olho em você". E eu passei todo o treinamento mesmo, o cunho passava uma agulha, né? E o cara me olhando o tempo inteiro, Cuidado. irmão, me olhando o tempo, o tempo inteiro, me olhando me olhando, me olhando, me olhando o tempo inteiro. Depois eu encontrei, depois eu virei instrutor, virei que é porra alto cadramão, que nem ele instrutor, só que na época ele era sargento. Eu encontrei ele numa corrida de 42 quilômetros... E aí eu, quando eu olhei ele meu coração, eu falei, caralho, brother, o sargento que eu apaguei no recrutamento, fudeu. Que ele me viu aí ele, salut, year, ça va? Eu falei, ele falou, e aí, tudo bem, Fus? Eu falei, sim, senhor, ele, longtemps, é, só foi longtemps, Eu falei, oui, sargento wi Aí não, eu sou chefe agora eu sou sargento-chefe, ele falou que foi promovido. Eu falei, me, eu falei, me respeito, sargento chefe Aí ele. Aí ele falou, Cébinha, bem ali, ali, ali. Legal, legal, pode ir, pode ir. Mas eu fiquei com medo. Mas era água de salsicha, entendeu? É, enfim, era, o cara era água de salsicha. Era meio metido a porradeiro. Só que, meu irmão, tomou-lhe um matalhão. Entendeu? E tem, porra, tem outros porra ah, Teve um, tinha um... Deixa eu só fechar um assunto aqui, irmão. Fechei. Tu falou que... Dormir de conchinha com cara, né? Dormiu de conchinha com aí, cara. Aí a rapaziada no chat não perdoa, né? É, irmão? normal, normal. Porque fala assim, pô, falou que não tinha homossexual e agora é <laughs> que dormiu de conchinha com o cara. Não, mas tem o homossexual undercover, pô, que é, ninguém é sabe. É porque assim, cara, eu, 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 eu também não tenho nada contra. Eu acho que se é. quiser dormir de conchinha com o cara, tá ok, é. né? É tu que vai dormir, é a opção. Mas ali era sobrevivência, ah, bom, irmão. É, mas eu não entendi essa ideia que pra sobreviver precisava dormir de conchinha. É. Eu achei que vocês podiam ficar um, um próximo do outro. É, né? Mas, mas é, não precisa dar de conchinha. É, né? Mas isso é protocolo confidencial né? <laughs> É, assume logo porra, isso é né, protocolo cara? Confidencial. Tava frio Pô, o camarada porra, meu irmão, mexentou. aquele dia ali Porra, a gente viu merda ali, cara Porque o passado Da Legião Estrangeira é sombrio E tu entra lá, tu fica, meu irmão Tu fala, meu irmão, vou morrer, não vou morrer, vai dar merda, não vai dar merda tu, Um monte de coisa que você Escuta, que você vê falar Entendeu? Tu fica meio que Desnorteado, cara e aí, tu ia falar de outro cenário, conta aí. Cara, aí tinha um, um tunisiano. E, cara, eu tinha. A galera, os antigos aí, sabe o que eu tô falando? No pelotão, eu já era chefe de equipe, já tinha sido instrutora chefe de equipe. E assim, meu irmão, tua equipe, o que é russo, o que é porral. Meu irmão, de qualquer nacionalidade, um chefe de equipe nunca mexe na equipe de um outro legionário, chefe de equipe. Não mexe, não toca nos cara, nem no descanso. E aí os caras estavam no descanso. E aí esse chefe de equipe tunisiano que era porradeiro, ele era ele era campeão de campeão de foi campeão tunisiano, campeão francês de de, de kickbox, entendeu? O cara meu irmão, o cara tu viu o cara treinando a perna dele fazia assim, ó, flau flau flau, parecia o João Van Vandame. Ele pegou e meteu a porrada nesse colega que tá indo para Somália. Esse colega que é contractor, que tá indo para Somália, ele entrou na porrada desse tunisiano. Inclusive quando o colega me ligou, eu falei: irmão, tu lembra do tunisiano que eu, porra, que eu ia pegar de porrada?" Aí esse tunisiano chegou, deu porrada nesse meu, nesse legionário do meu pelotão. Meu legionário chegou com o olho roxo no quarto, falou: "Pô, fuxa, deu merda". Eu falei: "Que que foi, meu irmão? O cara me bateu ali". Eu falei: "O quê?" Quem te bateu? O outro cabo lá. Eu falei, é? Meu irmão, eu saí no corredor. Eu falei, todos os legionários no corredor. De todos os pelotões. Ficou, meu irmão, algum corredor polonês, assim, ó. Legionário pra caralho. Aí eu chamei ele. Porra, qual é o nome desse cara? Bembarqui? não. Ah, eu esqueci o nome do cara, bicho. E aí ele veio. Eu falei, irmão, deixa eu te explicar uma coisa. A próxima vez que você tocar em algum legionário do meu pelotão. Eu não tô nem aí se tu é bom de porrada, se tu é bom de, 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 de voadora, de chute. Eu vou te comer na porrada. Aí ele, aí ele meteu a base para mim. Meteu a base de chute. Aí eu falei, irmão, vai, dar o chute. Tenta levantar essa perna que tu vê que eu vou fazer contigo, que eu não vou te quebrar no meio. E eu já tinha uma fama de jiu-jitsu, de porradeiro. Meu irmão, esse maluco, ele, ele batia em todo mundo, cara. O maluco era magrinho, mas ele era bom de porrada pra caralho. Ele batia em todo mundo. Comigo, ele não levantou a perna. Se ele levantasse, eu ia dar uma nele. E tem o um outro, irmão, húngaro. Esse tava muito Imagine louco. Imagina um... o faixa preta lá, mano. Irmão, Se o faixa azul, o mano. Glaubio, Glaubi, eu ia te é. falar isso. A faixa é o poder da faixa azul, é, irmão. O é maluco é, é imortal, ele acha que é o um brabo. Não, não, né, Faixa azul quase roxa, porra. Tem que respeitar, que caralho. caralho. Mano. <laughs> E aí o que eu te falo? Os caras estavam muito. Ó, tinha um húngaro que o cara era, meu irmão. O cara era, o cara era uma lady, esse húngaro. Uma lady. Mas toda vez que ele se drogava. Meu irmão, que ele bebia, o cara virava um monstro, meu irmão, um capeta. O cara era muito forte, ele tomava muito anabolizante, tomava muita bomba, malhava pra caralho. O cara era muito forte, muito. É Meu amigo também até hoje. Meu irmão, essa porradaria foi feia. Esse Essa porradaria foi feia. Ele veio muito drogado pra cima de mim, muito drogado. O pau cantou, o pau quebrou. Isso aí que eu arrebentei o braço dele. No dia seguinte, ele foi com a patinha quebrada na minha porta. Seis horas da manhã, irmão. A gente, todo mundo bêbado, todo mundo louco. 6 horas da manhã bateu, meu irmão. Eu peguei a faca, tinha saído na porrada com o cara um dia anterior. Ele, pô, fuste, que isso que tu tá feio lá, putão, né, me lá, tu me ablesse, pitão, Aí eu falei, pô, irmão. Tu que educador essa porra tu, aí, Meu né? irmão, ele falou <laughs> assim, pô, irmão, o que que tu fez, cara? Tu machucou meu braço, cara? não O faz... que que aconteceu, não sei o que, Eu falei, irmão. Se eu não te paro, tu ia me arrebentar todo ontem. Tu veio pra cima de mim igual um. Meu irmão, a boca do cara espumava, brother. O cara veio. fustei, veio te eu te O cara espumando, brother. O cara sem assim, camisa, suvaco, o maluco só de cueca forte para cara, Caraca. espumando, vindo para cima. Eu falei assim, meu irmão, que porra, é essa? o cara parecia endemoniado, irmão. Aí porrada eu comeu, eu regacei ele. Aí no um dia seguinte ele bateu, pô, a gente foi pra Afeganistão <laughs> junto, o cara da minha equipe. Só merda. Ai, cara, e pior cara, que nem eu falo, meu irmão, esse cara é maluco. Esse cara me tá ajuda, mentindo. Meu me ajuda, mano. Me ajuda. Fala aí. Me ajuda. Porra. O cara é grandão, só de cueca. Meu irmão, o cara e é grande. E eu arregacei, Porra, aí tá foda, cara. Aí os caras vão me... Aí. Os caras vão me descredibilizar, irmão. Porra. Aí, mano. aí tudo que eu contei aqui vai cair por terra, irmão. Porra, Porra caralho. Mano. Olha só, vamos aí, lá. Aí vê se eu tô... Vê se eu tô encaixado aí, irmão. Vê se eu tô encaixado irmão, aí. Já, já é o clima, já é o clima aqui, porra, do, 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 do final do, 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 do podcast. Vamos, vamos, vamos. Não, irmão, olha só, só, só contando vantagem. A única derrota que tomou foi a cabeçada do russo. Só não, bateu lá e, nessa porra. E os caras que me espancaram. Não, cara não é o me... não conta. Não, na fegança, estão, irmão. O cara me deu uma madeirada, que se eu não saio, não meto o pé, os caras vão me arregaçar todo, porra. É, tá maluco? É. Cara... Eu peguei. Eu peguei. Caralho, desculpa, irmão. Eu não posso fazer isso. Ai, ai não, já entendi. Eu, eu tô trabalhando. Pô, os caras estão de maldade, meu irmão. Caralho! Aí, entendi o agora, o cara tá de maldade, irmão, irmão. irmão. Eu, eu, eu irmão. não posso fazer eu, isso, eu, eu, eu peço desculpa pra você. Tá de maldade aí, tá de maldade no amigo. Eu tô, pô, tô eu, trabalhando. Eu, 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 vou, eu vou salvar o é. Glauber aqui, é porque a galera no chat não perdoa, irmão. É isso aí. Aí, pô, mano. você usou, usou o termo aí e tal. Aí o é, dá o é, porra, no cara, telefone. Primeiro, o cara tá de cueca. É. E ele estourou o cara. E depois ele tomou a <laughs> madeira. Foi o chat, cara, foi, o, irmão, chat, foi o chat. Foi o chat. Ele tá de ainda, né, Escavo... mano? De quinta tá série. A galera do chat, do chat não perdoa não, hein? Meu irmão, aqui é foda, irmão. O Barco vai chegar em casa, tu vai rir também, Vamos cara. seguir, vamos seguir o Barça. Vai porra minha, embora. Olha só, irmão. É, vou aproveitar a oportunidade para mandar o um abraço do João que ele mandou a mensagem aqui orei o WhatsApp agora Qual, o, o, o João B mandou um abraço brother, irmão tu. primeiro ele chamou de Johnny é isso mesmo é ele chama de Johnny fala Johnny é, é. Manda um abraço para Johnny porra, e depois ele aí. novamente mandou um abraço mandou o Print está assistindo a gente porra legal maneiro maneiro o João é... é irmão cara ele está fazendo um trabalho de honra né ele está voltando para a Ucrânia ele disse que tem um chamado na Ucrânia, que ele, realmente ele tem que defender o povo ucraniano. Foi como eu falei: eu me compadeço com o povo ucraniano. É, tecnicamente, belicamente, eu tenho minha posição. Mas sentimentalmente, eu me compadeço. Eu acho que o que ele está fazendo, cara, é um chamado no coração dele. E é um puta combatente, né? João Berkeley, cara, esse cara é lenda. Esse cara vai virar, vai virar história aí no Brasil, cara. E ele disse que a região, de verdade é internacional da Ucrânia. Aí ah, aí já vai dar merda nessa porra. Aí já vai criar discórdia, Sacanagem, é que não porra. Sacanagem. Aí vai isso. dar discórdia. ele é não porra. falou isso, não. Eu que tô falando, tô mentindo. Irmão, então, cara. Agora, cara, na boa. Porra. Sem saliência, não vai usar, não, vai não, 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 não. Não, não. Parou, parou. Acabou. Vai quinta, dar mais merda, não? Quinta série já então, passou. Então, beleza, beleza. Mas assim, irmão. Porra, não é falta de comando lá, não, cara. Essa. Esses combatentes aí, um hum, porra, machucando o outro. Irmão, não hum, tem né, como controlar. Não tem como controlar. Da sexta-feira, 5 horas da tarde, 6 horas da tarde, quando o oficialato francês sai do regimento vai para suas casas, que só fica legionário, meu irmão. Assim, Pô, tô... Mas na segunda, o cara está quebrado, o outro está sangrando. Eu tô, falando, eu tô falando da minha época, tá, galera? É uma época de brutalidade, de agressividade, uma época sombria da legião, onde tentavam dissolver e desfazer a legião estrangeira. Devido a uma porrada de pica que aconteceu. Não sei nos dias atuais como a legião estrangeira se encontra hoje, mas ela é a mesma há 200 anos, irmão. Pode não estar na mesma intensidade, mas o que eu vivi na época, e os antigos aí vão, vão confirmar o que eu estou falando, irmão, foi uma época de pancadaria, de porradaria, irmão. E eu não baixava a cabeça, não. Eu ia para dentro, tomando prejuízo ou não, eu ia para cima. E não tem como controlar, Glauber, porque são muitos estrangeiros. Entendeu? De, como eu te falei, cara, é, cada, é cultura, é idioma, é, é, não tem como. E os caras se drogam, brother. Ah, pode, galera, pode ter droga na Legião Estrangeira? Oficialmente não. Você não pode usar droga na Legião Estrangeira. Não tem droga na Legião Estrangeira. Extraoficial tem? Tem, porra. Porque e... cada país leva a sua droga e final de semana os caras usam, consomem a droga lá dentro, se droga, cheira, usa a porra do êxtase deles lá, bebida pra caralho, vodka, maconha, os árabes fumando, os, fumando maconha pra caralho lá e é essa porra aí, meu irmão. Árabe é maconheiro? Cara, tinha um... Um da, da... não os tinha... que tinham lá... Nossa, essa porra vai dar merda, hein? Tinha um marroquino que, meu irmão, eles fumam o chitozinho, eles chamam de chitozinho, é né? É cultural. É cultural no Marrocos. Ele falou, meu irmão, Marrocos, 90, isso é erva. Eles falam que é erva, que é natural. E que... lá não tem proibição? Cara, eles trazem muita coisa de lá pra França, né? Tem muita... A gente tem vários esticazinhos lá que eles vendem o chitozinho deles, o... a maconha deles lá, entendeu? Vários, vários esticos. Tu passa na rua ali onde a gente morava... Os caras oferecendo, vendendo, nada agressivo como aqui de ah meu caralho tráfico de drogas. mas tem a galera que vende o negocinho deles sim, lá na... Sim. entendeu é, então não a... tinha como controlar e como é que entra cara não tem controle cara. o cara ele sai ele pega não é, vai... é porque né? porque assim todo dia tem legionários saindo de férias e aí o cara vai para o país dele o cara vai sei lá para Hungria para Tchecoslováquia para Alemanha sei lá mesmo o cara vai para onde ele for ele, ele volta ele traz o que ele consome divide com os colegas por exemplo eu fui para Alemanha eu tinha uma uma menina que eu namorava na Alemanha eu peguei o TGV que é o Trangon Vitesse, né o trem bala eu fui para Alemanha fui lá namorar e né fui dar um cruza quando eu voltei porra essa parte ninguém fala caralho meu irmão o cara é pia, cara. Eu acho que tu ninguém vai. ninguém fala né agora ninguém fala né que o cara é pico legionário é pica né comedor ninguém fala aí eu fui para Alemanha voltei vai, tu vai arrumar problema com a com essa <laughs> mentira aí a fala o que irmão, mentira a irmão a garota era porra, top moda linda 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 na Alemanha aí quando eu voltei que eu desci em Paris a polícia vai dar merda quando eu voltei que a que a polícia aí a polícia de undercover em Paris meu irmão me enquadrou, eu desci do trem, os caras me enquadraram e, e falaram assim, irmão encosta aí. O cara sabia que eu era legionário, porra. Legionário tudo igual, irmão. Sutacão, tatuagem da legião, mochila da legião, o cara sabia que era legionário. Aí os caras, pô, encosta aí. Eu falei, pô, irmão, sou militar. Ele, irmão, encosta aí. Aí eu encostei geral no trem, assim, em Paris. Todo mundo vendo que eu era militar. Meu irmão, os caras saco... Os caras fizeram a revista lá na mochila, viraram a mochila... Tentaram achar droga, meu irmão. revistar a porra toda, me revistaram o caralho. Mó constrangimento, todo mundo passando ali na, na estação de trem de Paris. Aí eu falei, pô, irmão, me apresentei para vocês que era, que era legionário militar. Irmão, por isso mesmo que a gente tá revistando. Porque você é legionário. E a gente sabe como funciona lá dentro. Desse jeito, brother. E aí depois eu fiquei sabendo que era um cara de uma, de, de uma divisão especial do torpecente, entendeu? Então assim. É oficial? Não, pode ter? Não pode, mas tem. Porra, acabei de falar o... Eu... É, e seguindo essa lógica aí, pode ter no Brasil também, mano. Porque o soldado botou na mochila e entrou no... Quem vai ver? É. Assim, a maconha tem cheiro, agora é as outras é. drogas. É. Então, Droga sintética... Então, assim, pa... se, é. o, se o camarada é, consome, se o camarada, porra, tem uma dependência, é. ou quer, por algum motivo, ele vai usar... É, Qualquer lugar, porra. É, um aí... O não, não tem essa. Se o cara, né? Ou o cara é contra e não usa. É. Agora, tu vai dizer que, porra, o camarada dentro de uma polícia da vida aí. aí quiser chegar um povo vai chegar. É. Ninguém é. vê. Ninguém vê. Tá na mochila dele. É. é. Né? Estamos falando aqui é a real, né? É. Os... Não que eu tenha visto, né? Mas assim, é. numa lógica. E os oficiais franceses, eles não se metem muito nisso, não, tá? Que acontece sábado e domingo dentro dos regimentos, fica no regimento, irmão. Os caras não se mete muito, não, com esse negócio de, de droga. Claro que se for pego em flagrante, for conduzido, o caralho vai ser preso, vai ser expulso, vai dar merda. Eu nunca vi. Sim. Eu nunca vi ninguém, nenhuma retaliação em cima disso nos seis anos que eu fiquei lá. No Afeganistão, meu irmão, eu fumava o ópio, ficava capotando, dando tiro o fazendo merda pra caralho. Os legionários malucos lá. Caralho. É, meu irmão. Vinha, eles compravam a essência do óleo do ópio, pingavam no cigarro, meu irmão, os caras ficavam alucinados. Ainda, mas... mais, ainda mais com álcool, porque o americano que pariu. também? Cara, não, eu nunca vi americano usando nada, irmão. Não estou falando que não usa, tá? Mas na, não, os cara. que eu tive contato, agora os caras bebiam. Ficavam chapados, irmão. Bebiam pra caralho. Mas é. droga eu nunca vi. Aquela ideia, né, que o álcool também é uma droga? Sim, mas é, é, é uma droga. É. É, que, que é legalizada. Né? Esse colega... Então, o, o americano ele, ele bebe é. o álcool e a droga, é. ele, deve ter uma proibição firme, né? É. Aí o Esse... cara não se aventura. É. Esse colega mesmo que eu tive problema, pô, meu irmão, ele só usava, porra, parada sintética. O cara era, ficava, porra, alucinado. É isso. Mano, volta. Esse superchat aí, irmão. Beleza. Vou agradecer aqui o Alisson, que mandou dois superchats e ele pediu pra você falar, irmão, sobre o Josafá, que matou o os legionários e foi morto na prisão. Tu no já Super falou. Chat, Falei, né? mas ele já... falou o nome do colega agora. É. Falou no Superchat. É porque o, o Mano Volta, ele deveria já ter percebido. É. Mano não, mas eu tô não é isso expor c... ao vivo não, mano. É <laughs> que essa história foi contada, ficou uns 10 minutos nessa história, mano. Sim. Tu, tu, tu não... E, tu... Não, e ele mandou o Superchat depois, inclusive... Eu tá mudando a... falei... não responde tá dando Não, então, eu falei, eu falei com ele que já, já havia sido falado sobre esse caso. E ele pediu, ó, oh, não esquece o meu superchat. Pediu pra eu fazer minha. Mas te responde. E eu que tô eu fazendo tô fazendo, mau juízo, senhor, né, mano? Você, você prestou atenção no, no, no podcast. Você já sabia Sim. que tinha contado, mas tu tá vendo o, o negócio do cara. É. Tá certo, irmão. Sim. Desculpa aí, cara. Nada. E não sei se o nome é segredo Não, mas... vamos falar. Porque teve um podcast que eu falei o nome dele. Mas em respeito o irmão que o irmão também é legionário. Aí, o irmão reclamou? Não, ninguém reclamou não em respeito à família. Mas eu posso falar, Josafá, é, ele era um, um cristão que eu sinceramente, ele pô, o cara era assim de um comportamento, cara, Porra, é, é padrão assim de cristão, de seguindo valores cristãos cristãos, né? Seguindo, o cara, não bebia, não fumava, quietinho na dele. A gente fez um curso junto de, do, do, de caminhão lá de blindado e cada um seguiu o seu caminho, ele foi pro regimento dele, eu fui pro meu regimento. E aí depois eu fiquei sabendo, chegou a notícia no regimento que o Josafá tinha tinha tido um problema com os romenos, da nacionalidade da Romênia, numa missão na África, em Djibouti, e ele matou um sargento e mais dois legionários com um tiro de fuzil. E aí, ele saiu da base militar francesa. Parece que ele. Uns falam que ele matou um camponês, outros falam que ele só roubou o camponês. Ele roubou um camelo e saiu varado lá, pelo, saiu salvado pelo deserto né, de Djibouti com fuzil, com camelo. E depois fizeram todo um, um planejamento de, de resgate, conseguiram recapturar ele. E aí, ele foi preso, respondeu o corte marcial, ficou preso num presídio da França, salvo engano, em Paris. Só que tem muito árabe, também tem muito muçulmano dentro dos presídios franceses, são a, a maioria africano e muçulmano, dentro das cadeias francesas. Pô, ele cristão, ex-legionário, parece que teve um problema, chegou a notícia que ele tinha sido, que ele amanheceu enforcado. Aí tem a linha de investigação que ou ele foi enforcado por conflitos de religião ou algo parecido. Ou ele se enforcou, entendeu? Essa história de Josafá. E, pô, é uma pessoa que eu tinha muita admiração, gostava muito dele como pessoa. Sinceramente, eu não sei o que ele foi fazendo na Legião Estrangeira pelo perfil de homem que ele era. Eu acabei de falar, a Legião Estrangeira é só maluco. E aí vocês estão vendo, entra de né, tudo quanto é tipo de perfil. Josafá, perfil nenhum, e entrou. Mas o cara era muito centrado, muito correto. Essa é a história de Josafá. Essa é a triste história de Josafá, né? Sim. O, o, Alisson, o Alisson falou que autoriza falar que ele é irmão. O Alisson Silva o nome do camarada aqui. Por isso que ele deve ter mandado o superchat e pediu para fazer para citar o, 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 o Josafá. Né? É isso que é que é, que é, é o irmão, é, é, legionário. é legionário. Pergunta se ele é legionário. É, ele é, pô, dizem que ele é um excelente legionário. Eu não conheci o irmão do Josafá, é Alisson. Isso. Alisson, um abraço para você. Seria uma honra te conhecer pessoalmente aí, tá, irmão? É. Teu irmão foi, assim, um cara que marcou muito os legionários como pessoa, como homem de caráter íntegro, cristão fervoroso. Então, assim, foi um cara que você vê, mesmo deixando a gente, foi um cara que. É, irmão. Forte, né? É, eu, eu não tinha percebido que você tinha Tinha tido uma ligação Mais forte com, com esse camarada Eu pensei que estava só citando Um caso assim não, que, José que, que contaram, que narraram Não, o Josafá era Era amigo, entendeu? Era leal era, Tinha tido um cara de honra entendeu? É uma perda lamentável Mas é um cara de honra E a gente honra a memória dele aqui né? O próprio irmão pediu aí é isso, vai mano, volta. Perfeito. O José Roberto de Toledo, coisa de James Bond, os contractors trabalham com espionagem? Cara, então, a Black Blackwater, que é uma das maiores né, pioneiras, ela tem toda uma divisão interna de explosivos, de investigação, de espionagem, undercover, que eles chamam, de helicópteros, apoio aéreo, apoio bélico, tecnologia, inteligência artificial. Eles são, para mim, hoje, é uma das melhores, maiores e mais estruturadas empresas de contrato. É Black War, que é atualmente Academy. Entendeu? Eles têm todo um aparato, né? Porque, na verdade, eles são uma companhia militar privada extraoficial, né? É isso. O. Nosso camarada aqui é Alberic Mendes, agradecer a ele. Ele falou que o oh, Brasil está sempre perdendo os seus valores. O Baiano da XRE, fiz a citação aqui no Superchat, no momento em que você falava. Eh, chegou o Superchat dele. E o Leonardo. Leonardo LLR, LLRS. O critério seletivo deve ser pela aventura para ir para a Legião, né? É, pela França. Pessoas que ele julgam que fracassaram e que precisam de mais uma chance na vida. Aí ele falou aqui que é um trecho do Legionário Vandame Legionário foi assim. É o eles chamam de Les Hommes Sans Passé, né? Que são os homens sem passado, que eles entregam para a legião estrangeira o que eles têm de mais valioso, que são suas identidades, né? Quando você entra, você deixa de ser você, você some para o mundo e você passa a ser uma outra pessoa com uma outra identidade e e ninguém sabe mais quem é você, ninguém consegue mais é, ter acesso a você, né? Então eles chamam de les hommes saint passé, que é os homens sem passado, né? Onde você, literalmente, você some para o mundo. É os, os, os filmes, irmão, só fazer aqui um, uma, uma pontuação aqui, os filmes, eles trazem muito da fantasia e muito, muito da, da, do cotidiano, né? O é. que, que é ali no filme eu não assisti, não lembro de ter assistido o que que no filme ali, para quem assistiu é, você identificou o que acontece lá na legião alguma missão, enfim o filme do do legionário ele tá falando? Isso, não, é, no caso é, é minha pergunta. Ah, sua pergunta, então o filme legionário eu vi esse filme duas vezes, né e cara, ele traz depois que eu vi o filme, eu fiquei encantado pelo filme, quando eu entrei pra legião estrangeira o filme ele não mostra nem 10% de fato do que é a legião estrangeira, a legião estrangeira francesa é, é realmente o que eu trouxe aqui hoje esses relatos, esses que eu fui destrinchando, desmembrando é realmente a legião estrangeira que eu vivenciei dentro, aonde eu acompanhei é, todo esse meu percurso aí eu estou compartilhando com vocês assim sem tirar e sem colocar é de fato o que eu vivi cada item que eu falei aqui Cada dinâmica dos fatos é o que eu vivi. Nada que eu trouxe aqui foi algo que eu não tivesse vivido e algo que eu não tivesse passado. De fato, a Legião Estrangeira, eu tentei resumir ela aqui em, em algumas horas, compartilhando a minha experiência, a minha vivência. Vai ter colegas que vão falar: pô, mas a minha experiência, a minha vivência foi outra. Vai ter colegas que vão falar: pô, a minha foi outra, a minha foi desse jeito. Eu compartilhei um pouco da minha. Tentei trazer de forma mais profunda tudo o que eu vivi, o que eu senti lá dentro, né, de emoções e... de tristezas e de vitórias. E eu acho que pode ajudar a clarear um pouco as dúvidas da galera, aí, porque a gente detalhou aqui, aprofundou bastante o sobre a legião estrangeira francesa. E aí, mano, volta. Sobre, sobre, irmão, sobre o ingresso da legião. Eu já tive curiosidade. Tem uns 10 anos. E você tem que ir pra Marcélia, né? Tem, tem tudo. Você se apresenta. E você falou que a idade máxima é 39. Como é que é o TAF lá? Aí, então. Tu viu? mano volta que fala, Não. pra Jujudeu. Isso é. Eu... é a faixa azul. Ah, é se conectou, pô. É, é se conectou. Aí, porra, Se tocou a Se brabo, você. Ô, mano, volta. vamos lá. Legião um Estrangeira. O site oficial fala 39. Mas já vi. Entrar com 45. O teste físico não é um teste rigoroso. Não tem nem água. Eles pedem atualmente que você consiga nadar pelo menos 25 a 50 metros flutuando, sem equipamento. Mas, cara, basicamente, na minha época foi, e ainda é até hoje, tá? É flexão abdominal, corrida de velocidade, corrida de resistência, barra. Basicamente é o que o cotidiano que a galera faz aqui todo dia. Corre, barra, abdominal, flexão. Entendeu? Coisa de velocidade, coisa de resistência. Não é um bicho de sete cabeças. Eles não querem que você chegue lá sendo um super-herói sem capa. Eu cheguei lá muito fraco. Porém, como vai muito ex-militares do mundo inteiro, os caras chegam lá forte. Por quê? Porque eles dão é, prioridade. Eles, depois eu fiquei sabendo, tá? Que eu entrei que quanto mais você performar fisicamente nos testes físicos, mais chances tem deles de reterem você para o recrutamento. E aí, eu, por exemplo, não performei no teste físico, fui um dos últimos e entrei. Depois que eu entrei, eu fiquei sabendo, culturalmente, na legião, eles, eles dão prioridade e eles gostam quando o candidato a legionário chega lá forte fisicamente. Ele tem mais chance de entrar do que o cara que chega lá fraco. Entendeu? É isso. E aí, Manoval, dá tempo ainda, mano? Não, não. Quer não? Não, posso não, pô. Pô, parada saudável, mano. Barra de ferro, porrada. Aqui. <laughs> entendeu? É, é. Então, porra, eu dormi de conchinha, o <laughs> um mapa de cueca grandão. Pô, meu irmão, é. vou te falar, dormir de conchinha é, é a menos pior, irmão. É, é a menos dolorosa. <laughs> Eita, porra! Não, mas pra deixar claro aqui, eu e o colega a gente dormiu de conchinha, não, tá, irmão? Ah, Ele dormiu para um lado e eu dormi pro outro, entendeu, porra. irmão? Pô, eu falei de conchinha de sacanagem. É, Ali, a galera do chat aí também. Não, eu já tinha entendido, né? Mas assim, é. às vezes alguém não entendeu, é. né, mano? E se o colega ver, esse colega é legionário ainda. Ele tá com. Porra, ele vai sair já. com... Esse cara tem medalha pra caralho de guerra, cara. Ele tem muita medalha. Deve ter umas 20 medalhas de guerra, esse cara, esse meu brother aí. E se ele ver, ele vai rir pra caramba que ele vai lembrar dessa dinâmica aí. Mas é isso, mano. Espero ter ajudado, compartilhado, corroborado aí com as informações. Ah, mano, tem mais alguma, mano? Não, os superchats acabaram. Acabou? Acabaram. Eu vou, vou pedir pra galera deixar o like aí, que tem muita gente aí na transmissão e. e vamos bater 3 mil likes aí. Então, galera, se você não deixou o like, deixa o like na transmissão aí. E. É isso. Muito bom, irmão. Porra, brilhou. Boa, boa. Quase 5 horas de podcast porra. já, irmão. Caralho. Tu achou é. que ele. Porra, ia ser curto? É. Que, que não tem essa porra, é, não, porra, cara. Porra. Legal, bom. Irmão, olha só. É. Acho que nós não aprofundamos muito na tua experiência de missão, né? Tanto na África quanto no Afeganistão. Tem mais alguma coisa que tu queira falar sobre isso ou tu já... É, o meu pelotão... Na África, a gente ficou no pelotão de reconhecimento, que eu fui destacado numa companhia. E no Afeganistão, o meu pelotão, que era... O meu esquadrão, que eles chamam de 4 Esquadrão... Era um, um de, era um esquadrão de e chama de Clerajapuí, que era um esquadrão de investigação e reconhecimento. Então a gente ia para as posições, fazia toda a parte geográfica, de coleta de informações, de dar por isso que a gente ficava na posição, lembra que eu falei do capitão? Que a gente estava na posição, aí pegou uma infecção intestinal, voltei, o cara mandar para posição de novo. A gente ficava na posição lá uma semana, duas semanas, fazendo a parte de relatório, dinâmica dos fatos, parte da fronteira. A gente Colhia dados e informações do terreno e entregava para o chefe do pelotão, para o chefe do pelotão fazer o planejamento, para poder sim a infantaria, que aí é um outro regimento, ele ir lá e fazer o serviço de patrulhamento, de incursão. Então a minha função no Afeganistão não era uma função de, de ofensiva, de infiltração, de ataque de infantaria, era uma função mais preventivo, entendeu? Então, por isso que não vou ter muitos relatos de tiro, porrada e bomba, guerra. Tem muitos lá, muitos colegas entraram em conflito. Eu, por exemplo, quando me machuquei no regimento de paraquedista, no, no salto noturno, eu teve um, um, um paramédico que, porra, o cara me deu maior atenção na enfermaria, o cara cuidou, fazia todo o tratamento, medicação, tudo. Aí, quando a gente foi para pra Afeganistão, esse colega morreu entendeu numa emboscada com a Al-Qaeda, então a gente tem as perdas tem os ataques tem muita troca de tiro entre a legião estrangeira e os e, os, e os talibãs em determinadas aldeias então assim é não é uma missão tranquila a bala voa tira o porrada de bomba são missões de geografia diferentes, quando você entra numa comunidade no Rio de Janeiro, você tem um combate a curta distância ali, né alguns segundos para tomada de decisão, é, infiltração, progressão. Na legião estrangeira é diferente. Pô, bem, os caras mandavam caça, fazer uma varredura, explodia a porra toda, aí depois vem um blindado, faz a varredura, e manda a infantaria, e aí os caras fazem o reconhecimento. Então, são protocolos diferentes, igual Rússia e Ucrânia agora, Tudo. entendeu? É, é, são, são, são formas de combate geograficamente diferentes. Muito bom, irmão. É, para fechar aqui, eu vou ler o superchat que acabou de chegar. É, não sei, o, o Leonardo Leonardo falou. Não sei de outro podcast que fica até 5, 6, 7 horas só com assunto bom, excelente. Isso é um ah, elogio para o canal. Legal. Um elogio para você também e Pô, os legal. outros convidados. De fato, a gente fica aqui 5, 6, 7 horas e é na mesma intensidade Pô, do legal. início ao fim. Os outros podcast duram ali duas, três, quatro horas, foram muito, né? Pô, fico feliz é que a isso. gente corroborou de alguma forma com os colegas aí nas informações. Se puder ajudar um, a gente já fica feliz. É isso aí. Meu irmão, muito bom. É, tu quer deixar tua rede social, cara? Deixar alguma mensagem final e a rapaziada te seguir? É, eu tenho... Por exemplo, tem... É, quem tiver interessado realmente em ir para a Legião Estrangeira... Vai no meu link da bio do meu Instagram, é João Fuster. É João Fuster. E lá vai ter, no link da bio, vai ter. Acho que uma série de, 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 de informações que pode ajudar. Se o colega realmente quiser ir para Legião Estrangeira e se interessar, no link da bio ali, eu acho que as informações podem ajudar ao colega a tirar as dúvidas e realizar esse sonho de ir para Legião Estrangeira. Meu arroba é João Fuster no Instagram, né? E no TikTok João Fuster também. Excelente, irmão. Muito bom. E aí, a câmera estava tá, aberta ali, né? A câmera central. Nunca mais seja demitido, né? Mais uma vez falando do Estratégia Concurso. O QR Code está bem na frente. Então, você que está em casa aí, ó, e, e pode estudar para concurso, irmão. Fica a dica aí, Estratégia Concurso. Aproveita. Promoção do início do ano, né? O lançamento do Estratégia que encerra quando o Mano volta. Encerra, estamos entrando, entrou no, no, no último lote. Isso. Tá. Até as 23.59. É, quem não aproveitou, vai poder aproveitar aqui até o final do mês e aproveitar os 37% de desconto que, a partir desse momento, o Estratégia está oferecendo aí nessa campanha, nunca mais seja demitido. Excelente, irmão. Então é isso aí. Nunca mais seja demitido. Vamos junto com o Estratégia <laughs> Concurso e fala o Podcast. Mais um dia, vibramos, o episódio de hoje foi com João Fuster, legionário estrangeiro francês. Né? É isso Legião aí. estrangeira só tem uma, né? é, isso é a francesa, aí. e agora tem região internacional da Ucrânia, não é a mesma coisa. É... é isso aí, rapaziada. Mais um dia, obrigado pela tua companhia, espero que o canal tenha feito um bem para você aí nessa noite. Deixe sua mensagem final nos comentários, mensagem para o nosso convidado, para o canal também. E é isso aí. É, nosso próximo episódio é quinta-feira, tá bom? Com o Major Luíde, que é no dia 25. 25 de janeiro. Vamos junto. Eu sou o Fala Glauber, Você tá no Fala Glaube Podcast. Tamo junto e... Fala Glaube!